Nossa escola caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais, temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula. Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade. Cheiro de alho nas mãos? Nunca mais. Pensando em você, a Tainá Alimentos lançou o creme de alho de palma Tainá. O tempero 2-in-1 substitui completamente o alho e óleo de suas receitas. Acompanhe minhas dicas. Pereira. Bruno. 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 Pera, deixa eu ver se ele tá mojado. Tem não, tem não. Não tem. Coisa boa. Quando o cine é assim meio vai, não vai, é porque acaba não tem. Parabéns, você não tem. Tem não? Tem não. Baixa só um pouquinho o BG. Posso DJ falar Ives. Já? Ah, achei que ele podia falar não, ainda não. Ah, tá show de bola. Pronto. Sejam bem-vindos mais uma vez. Boa noite, bom dia, boa tarde. Estamos juntos inaugurando o nosso novo estúdio, não é? É, novo estúdio agora, tudo direitinho. Deixa eu olhar como é que tá por aqui, que eu tô aí na expectativa. E hoje estreando com um dos maiores artistas do nosso Ceará e do Brasil. Um cara queridíssimo, que tem uma empatia fora do comum com todo mundo. É simpatia, é empatia, é simplão, acaba simplão, não tem... É um menino grande, não é? Um menino grande. Me mostrou as intimidades dele aqui, coisa terrível. Não vou dormir hoje, sabe? 12 anos. Que respeitinho com 12 anos. Não é? Quando vocês estão crescendo, elas batem na colher. Eita, eu disse, rapaz, gente, que negócio danado é esse, Jesus? Poucas pessoas viram. Vixe, não aceito cartão, não. De jeito nenhum. Nem cartão tem, filha. Propaganda nem é pra todo mundo, né? Quem tem cartão é o Bruno, que tá rico, graças a Deus, muito, né? Muito parcelado. Trabalhando muito, tá parcelado muito. Nada. Cara, é amigo do... Até o Gustavo Lima gosta dele. Toca do Vale. É. Chão de Avião. Todo mundo gosta dele. Graças a Deus. Eu não conheço uma pessoa no meio artístico que não gosta do Bruno. Eu fui dizer hoje para um pessoal que tava treinando, ah, vou entrevistar o Bruno Luiz. Cara, é engraçado demais. Lobão, aquele cara é doido. Eu disse, ele é doido mesmo. É. Aí o outro chegou, Lobão, ele é... Cara, ele é bom demais. Ele é baitola? Eu disse, ele é baitola. Hoje você faz. Só que ele é casado, tem mulher, né? Tem que esconder, claro, né? Mas não, fala sério, ele é baitola? Eu disse, deixa a tua mulher perto dele pra tu ver. Aí. São os piores esses aí. Bruno, corta pro Bruno logo aí, Paulinha, que aqui hoje é diferente, não é? Tudo bom, Bruno? Cara, que dentão brancão é esse? Você viu, velho? Tipo, falaram... O pessoal, a primeira coisa que o pessoal de Cascão... Mostra de novo. A única coisa que é bonita em mim. Mostra esse dentão de novo. Que dentão bonito, cara. A única coisa que o pessoal fala... Já quebrou um, viu? Como é o nome da minha dentista, amor? Ele não sabe. É, não, diga. Não, eu posso lhe perguntar. Elka. É um... Você sem essa mulher não é nada, cara. Não, não sou, cara. Ela é... Você sabe nem o nome da dentista? Até ela esqueceu. Ela esqueceu, você quer estar olhando. Elka, Wilka. Alka, Waka, Waka. Ilka, Wilka. Wakanda. Doutor Wakanda. Doutor Wakanda. Wakanda. Ei, mas inclusive queria até homenagear. Eu sou muito seu fã. Obrigado, de coração. Obrigado. E aproveitar pra dizer que eu sou fã muito do Deus da Guerra. Meu sonho é ter um PS4 e jogar o seu jogo. É o 5, né? É o PS5, é? Não ria do menino, não. Tá. Meu sonho é jogar o seu jogo, seu Kratos. Você... É, mãe, diga aí. Tá doido, se você fizer o cover, eu me acabo aqui. É o quê? Doutora Elke, obrigado, viu, meu amor? Botaram tanto quebrante que eu... Viu? Mas, assim, o trabalho... Ai, seu trabalho foi bem feito. Tu não gosta, não, seu Kratos, não? Eu elogio, cara. Rapaz. É
tu tem sorte. O Deus da guerra. É. Você traz uma Armagedon. É, realmente, tá eu tô mais claro do que o Bruno. Bota você no Bruno. É branco? Não, oxe, que todo mundo aqui. Eu, não, tem negócio de branco e preto aqui, não. Sai dessa. Eu acho que é o contraste, quer ver? Já melhorou. Ah. Pode ser. Nossa, que peitinho. Ô, mulher, dá só aqui, não. Me dá, aproxima a mão você tinha aí. Eu queria entender esse negócio depois. Porque eu não entendi. Eu não entendi a princípio. Você se constrange com isso em falar não, sobre isso? Não, não. No começo, pra mim, era difícil, né? O assunto dos peitos, dos meus seios, era difícil. Eu não tirava a camisa sei de não, casa. Não, peito, eu não tenho seio. É porque a gente. É porque, devido ao cabelo grande, eu até tô me acostumando a esse novo, essa nova fase da minha vida. Interessante né? Que o Wesley Safadão tentou muito ter um cabelo desse e não conseguiu. Não, ele até tirou, não foi? Não, ele não conseguiu. Não conseguiu, tu acha? Não, porque ele era uma chapinha direto. Não, ali não, era não, o charme não. Dele. Eu sou fã do Safadão. Capa ele é nós. Muito bom, eu sou fã Safadão, dele. Se você botasse aquele cabelo de volta, não me deixasse fazer seu cover, eu acho que ia dar um engajamento bom. Também porque eu sou muito fã dele e o cabelo dele pra mim era o charme, né? Por isso que eu não quero mais cortar o meu. Primeiro que eu tenho uma promessa e segundo, porque dá pra fazer muita coisa pior com o cabelo. Com o grande. Pior? Porque, né? Invocação do Mal, personagens, né? Do como seria Invocação do Mal? Acho que dá pra fazer, dá pra fazer? Dá pra fazer ainda? Jesus, não, abre. Não, não dá ainda... Dá. Ainda tem a linguinha saltante, né? A linguinha saltante? É, pressão. Graças a Deus eu tô casado, então não tem mais como ela voltar atrás, né? E ela sabe que com Isaías não deu o que ela tá tendo hoje. Isaías do Samba VIP. Um beijo, Isaías. Vocês já se encontraram pra cantar o Samba VIP e você junto? Mano, já, olha, no começo da carreira... Tu cantava ou ficava preocupado com a mulher? Não, no começo da carreira, quando eu... Porque ela eu era conheci, fã do Samba não, VIP, ela era fã, muito e fã. Eu acho que ela tinha um... Eu não quero comprometer o Isaías, né? Mas eu até dei a oportunidade dele se explicar. Comprometeu o Isaías? Não, não pode, né? Por favor, me porra. Não pode comprometer, né? Ele é um homem polêmico, né? Comprometeu sua mulher, porra. Ah, não. Ela, quando eu conheci ela, eu acredito que ela já tinha um rolinho com ele, né? Comunhão? E, um rolinho, aquele um negócio rolinho, tal, de estar, sabe... Né, ficando e sim, tal. Sim, e sim. E aí começou a se apaixonar por mim. Agora a dificuldade foi que ela começou, quando ela se apaixonou por mim, ela começou a me levar pros cantos pra me mostrar cantando e tal. Só que ela me levava só onde o Isaías estava, velho. Ela não me levava pra outra banda, pra outro canto, pra outra casa de show. Até hoje é esse inferno. A gente vai ver o Isaías onde o Isaías tá tocando. Eu queria até fazer esse desabafo aqui, eu gosto muito do Isaías e tal. E no começo lá, ele me chamava de moleque, velho. Ele não aceitava eu com ela, não. Ele falava, minha gostosa, no meio do esse cantando moleque. Lá. Ô, delícia. Eu já peguei muito imagina nessa cheirinha. Imagina o Sambinha, né? E o Sambinha não, é Sambinha gostoso de bom. Qual era a música que ele cantava, velho? Eu quero me deitar debaixo dessa... Olhando pra ele, aqui, ó. Cara, querendo saber. Nessa tua cara, tá nesse peito nu. Ei, não, é de pronto, que essa voz dele, oxelinha, é acabava doido. Comigo. Eu falei, eu vou me enrolar em teus cabelos. Pô, amigo dele, eu tô lascando. Vou descansando no teu seio, amor. Oh, rapaz, era uma declaração. Tô te dizendo, de eu lá podia fazer nada, que era mais feio que isso, era mais magro, né? O Isaías era mais feio que você? Não, o Isaías, eu não sei, acho que era igual, porque ela. Quando ela trocou, magro, quando né? Ela trocou dele pra mim, eu acho que ela não teve aquela reviravolta, né? Geralmente, quando você troca de marido, você pega alguém, né? Com, não, pá, né? Alguém bonitão sim. E tal. Ele acho que não se sentiu ofendido, não. Eu acho que ele ficou feliz. Por isso que ele ficou me humilhando no começo da carreira. Mas venhamos e convenhamos. Você explodiu no Brasil e ele ficou no sambinha aí, né? Nada, não. Ele também teve um momento não, dele, não, ele teve né? Uma forma muito boa no teve, pagode. Teve no pagode, teve você rompeu, você rompeu, bacana, né? Mas o que dá a raiva do pessoal hoje em dia, até amigos meus mesmo, que eu não vou nem citar nome, que também dá raiva, é... Amigos não, que isso não é amigo. Gente que não acredita que eu estourei dessa maneira. Ah, eu não vou mentir, até nem eu acredito, mas eu pedi muito a Deus, né, que acontecesse. Mas eu não tenho culpa se Deus me deu esse direcionamento. Não, você vai estourar latino, é o que tem pra hoje. Pronto, latino, né? Vai estourar latino. Vamos configurar isso aí no céu, não é? Deus, né? Bota um eco aqui na voz, por favor, né? Vai. Que eu sou o Deus da guerra. Vai. É. Escolherei hoje alguém para explodir no mundo. Me passa aqui, São Pedro, a ficha do povo. Vai, joga. Não, isso não vai agora, não. Safadão agora, não. Xande, não, já foi. Esse eu vou levar pro... Bom, esse menino é bom. Humilde, cabelo bonito, lembra Sansão? Esse corpo lembra o pequeno Davi. Da pele. Vamos botar o latido pra explodir.
Pronto, estourou o Brasil. Pois tá aí. Foi desse jeito. Rapaz, e mudou minha vida. Vou te contar. O latido nasceu como? Eu tenho um cachorro, né? Na minha casa. Paçoca. Eu tenho um paçoca. A gente comprou ele, né? Na verdade. E ele é o xodó da gente, cara. É um cachorro que me odeia desde o tempo que a gente comprou. O cachorro odeia você? Desde que a gente comprou ele, ele me odeia. Eu ia Qual pro a raça show. Desse cachorro? Pincher. É um pincher? É. Eu ia pros eventos e deixava ele com ela dormindo na cama. Menino, eu chegava de madrugada. Primeiro que eu chegava cansado, né? Fedendo, às vezes não tomava nem banho. E ele, eu ia deitar na cama. Quem disse que ele deixava? Era um inferno na cama. Ele não deixava deitar, não deixava dar um beijo nela, que ele queria me morder. E aí ficou esse. Cachorro ciumento da Globo. Era ciumento demais. Ele queria morder eu dentro da casa e não mordia isso de fora. Aí eu tentava entender o que era isso. Mas aí, no final das contas, foi passando o dia, inventei de fazer um show. Eu sempre lati, sempre brinquei. Uhum. Mas quando tem um momento de acontecer as coisas, né? Acho que não tem como. Você pode falar daqui a pouquinho sobre isso? Posso. Pronto. Comercial, é? É. Só uma introdução, viu? Do que vem pela frente aí da história desse cara que você vai rir muito hoje. Rir faz bem, rir é uma terapia. E quando você consegue fazer as pessoas rirem com muita espontaneidade, sem ser forçoso, sem ser apelativo, é muito bom, né? E o Bruno é esse humor, essa irreverência que consegue agradar todo mundo. Você consegue ver no domingo à tarde ou no meio-dia com a família. Dá para você assistir o Bruno brincando, né? Vira meme, vira figurinha, stickers, vira tudo, né? É viral, ele é viral. E por ele ser viral, vamos falar então do nosso patrocinador, que é a Manteiga Tainá, e o produto Tainá tá aqui, ó. Produtos Tainá. Aqui é a nossa nosso creme de alho, o melhor creme de alho do Brasil. Você pode fazer seu frango, aquele assadinho, um peixinho assado. Fazer também o que mais, Silvio Boiola? Aí, boa noite, Lobão, Silvio. Boa noite, Brasil. Tá noite. Ligado seu microfone? Eu acho que sim, tá, viu? Você. Boa noite, Bruno Luiz. Boa noite, meu lindo. O rei da cachorrada. Ele não é bonito? É lindo, é uma delícia. É pessoal, já viu ele? Ai. Olha, com o creme de alho Tainá, você pode fazer aquela torrada gostosa, uhum. Temperar carnes, frangos, sim. Peixes sim, e sim. Muito mais. É só você sim. Usar a sua criatividade. Sim, muito bem. Aqui está o creme de alho que o Bruno vai levar para casa do produto Tainá. Ele vai poder levar para casa dele, para dona Sheila fazer. Ela cozinha bem? Deus me defenda, né? Assim, ela tem um talento, mas acho que cozinhar não é não, né, amor? Cozinhar não, não é. Mas até a gente aquece. Graças a Deus a gente aquece em casa. Aquece, vale, que você... A câmera saiu, voltou, eu fiquei destruído. Do nada. Não, ficou não. Você se preocupa muito com sua imagem, assim, com o perfil? Me atrapalha, que acho que a última coisa, a última coisa que tá me dando mais trabalho pra me ajeitar, né? Graças a Deus consegui ajeitar os dentes, né? Vem agora os peitos, né, que eu vou operar. E falta só a beleza, cara. A beleza tá sendo um trabalho você assim... Você não é um cara feio, não, pô. Sério mesmo, de coração? É horrível, cara... ele vai dizer, é horrível. Não. Você faz muito mungango, você é muito expressivo, né? Mas você é um cara de um rosto bem afilado, né? Você é um cara que qualquer mulher queria namorar. Conversa dizendo, é. Eu acabei de postar um vídeo de uma criança correndo. O dinheiro que você tem hoje, você tá doido, qualquer mulher quer. Você é um menino de ouro, viu? É um menino de ouro. Não, Sheila, qualquer mulher com o dinheiro que ele tem hoje é a fama. Agora a gente só vale o que tem. Quando eu tinha um dente de trouxa, quem é que queria? Nem minha tia queria dentro de casa. Poxa, quem não quer desfilar com você? Hoje realmente deu uma mudadinha mesmo. Hoje a gente percebe. Cabelão bonito, tu é doido. Hoje eu vejo que é só... Só o que eu tenho, né? E eu sei que o dinheiro vai embora rápido, né? É. Se minha mulher que tá comigo, graças a Deus, gasta, torre, imagina um pessoal que chegar de uma vez. Aí que quebra, que você vai embora mesmo, né? Manteiga Tainá tá aqui, essa manteiga maravilhosa, manteiga de palma Tainá, a manteiga que todo mundo gosta e é bom, é vegano, não tem glúten, não tem caseína, não tem colesterol. Olha só, recomendada pra sua saúde. Lactose não tem, caseína não tem, colesterol não tem, gordura animal não tem. Manteiga Tainá. E claro, ele vai levar pra casa também a banana do Lobão. Ai, que delícia! Que banana gostosa. Olha, vou até olha, abrir. Olha, Bruno, você vai adorar, viu? Essa banana sério? É especialíssima. Essa banana maravilhosa. Ó. Cheirosa. E agora tem a banana do Lobão pra você comer e mastigar. Eita, que delícia. Toma um pouquinho da minha banana. Deixa eu provar. Lembrando... Não vai, olha, se você tem lente, vai devagar. Nada. Vamos ver se é bom mesmo. Não, não vai devagar. É devagar? É porque tem que deixar ela desmanchar na boca. É gostosa. Olha aí a crocância. Passa viu? A língua que fica melhor. Isso. Ah, você não sabe. Não é gostoso? Não é fibra? Olha aí, o mastigadinho. Faz aquele MSR, é? MSR, é que chama?
MSR, né? Faz o MSR. Mastigando aqui, ó. Bota perto do microfone, sua boquinha linda. Assim, tia crocante. Escuta agora ele mastigando. É o cão comendo banana. É o cão comendo banana. O cão comendo banana. Aê, aê. Muito bem, Bruno Luz. Tainá, muito bom. O cão que come banana ao vivo. Muito massa, viu? E amor, isso é uma vergonha pra gente. Não tem um patrocinador no nosso canal, vergonha. Deus te abençoe. Pra quê? Eu queria ter aquela monetização, inveja branca. Nada. Não que inveja preta é ruim, porque fica ruim, né? Não, inveja é verdade, branca, você tá aí certo. Tem inveja preta. Não, não tem. Não, isso, tá não. Certo, tá certo. É inveja branca mesmo, pronto. Mas, variando rapaz, que me aguentem hoje. Inveja branca. Você queria ter o quê? Monetizar? A monetização que você tem. Você tem um... Não, fale com ela aí, que ela sabe fazer. Eu sei fazer a monetização. Sabe? Eu sei quanto você ganha. Ai, que bom que ele é humilde. Eu, uma vez, acabei de dizer que eu tava ganhando 60 mil. De conversa é essa. Tá. Não, é não, mas... Ela tá ali enrolando. Ah, pois, é mesmo, é. Ah, tá. Boa, boa. É mesmo. O negócio tá em tu, vou né? Vou passar o link. Me passa. Quer controlar as contas de casa do banco? Mocha, não tem nada de não. Sei nada, não sei nem assim. Tá vendo? Eu sou um homem dominado. Olha o meu tamanho, mocha. Se eu falar alguma coisa, eu sou expulso de casa. Bananinha gostosa. Quer mais uma banana? Me dê mais uma. Tainá Alimentos. Ela faz tudo pra sua família. Ela vende banana, torrada e muito mais. Au! Eu acho que isso aqui foi um dente. Você sentiu e a calça? Não, é. Cuidado para não quebrar leite. Sai mais caro. Mas a doutora Bota, né? Muito bom, Bota. A doutora Bota. Nada, o dente aqui, ela fez um milagre lá. O pessoal tá chegando aqui, o Edson Lima. Ixi, já. É Edson Lima. É, acho que é da banda. É um artista plástico, né? Ah, isso é imortal. Esse cara é pura comédia. Artista plástico? Eu falei com ele aí, pelo amor de Deus. Abdi Vlog, Rádio Pangeia, muita gente aqui, né? Ele trabalha com plástico? Estão perguntando se... Não, ele é artista plástico. De rosto. É. Quase. Ah, foi. Ah, tá. Acho que era de rota, mas estamos juntos aí, de qualquer forma. Estão perguntando se são lentes mesmo. Mostra as lentes da verdade dele. Ah! Resina de lente. É uma resina linda. Ah, um close aí, um close. Aqui nessa câmera aqui, Bruninho, ó, aqui no meio, ó. Pode ir lá. É lá, ou é aqui? É, vai lá. Dá um close aí, ó. Au! Peraí que ela vai focar. Vai focar. Meu Deus. Olha, que ah, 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 tá branco. É porque a luz ali é amarela, galera. Eu sei. Ai. O sangue é amarelo, de Jesus, né? Tem poder. Quem sabe faz ao vivo, viu? Exumação, ai, ai. Hein? É que isso que eles querem exumar. Jesus Cristo, Senhor, tem piedade de mim hoje. Não, ainda bem que eu tô casado hoje. Graças a Deus, eu achei que não ia casar, não. E depois da pandemia... Várias perguntas aqui. Gente, dá um like, gente. Que é isso? É, gente, pelo amor de Deus. É. Tem que pagar o estúdio, velho. Gasolina, essas coisas. Deixa o like, se inscreve no canal, que é pra dar força pra gente aqui. O salário, viu? Da menina aqui, né? Não, ela é voluntária. Ah, voluntário. Todos são voluntários. Ela é jovem aprendiz. Jovem aprendiz. Menor aprendiz. Ei, parabéns, menor parabéns. Aprendiz, a bicha entendi. Ô, gente. É farol, é farol. Menor aprendiz foi foda, Paulo. Né? Literalmente, né, gente? Ah, filha da mãe. Jesus. Meu Deus. Esse vai ter programa hoje? Será? Tem sim. Aí é Jack Levy. Ele é corajoso, que tá bem pertinho. Ai, ai. Vou te contar, ai, ai, tá muito bom, muito bom. Nós estamos em nome também de hoje. É, antes de falar do nosso patrocinador, quero parabenizar ele, Leandro da Garagem da Pizza, tá aniversariando hoje. Aê, vai ter bom. Parabéns pra você. Nessa data querida, oi, muitas felicidades, muitos anos de vida. Mas quem quer dinheiro? Oi, oi! Eita! Parabéns. Chuta a câmera aí que tu é demitido. Eita, pizza gostosa. Olha aí, eita! Rodando, girando. Oi. Vem, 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 vem. Girando. Eita, lá, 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 lá. Ô, pizza gostosa. É de quê aqui? Tamo junto, meu filho. Siriguela. Carne de sol com queijo, provolone, queijo. Muito bom. Uma delícia, oi. Garagem forte, da pizza. Mandou aquela pizza... Bota pra cá, Paulinha. Pra mim que eu tô meio... Isso. Muito show. Tá meio melado aqui, mas... É que tacou o dedo, tá comendo já. Tacou o dedo aí, né? É Garagem da Pizza, a melhor pizza de Fortaleza. Show de bola, hein?
Muito bom. Parabéns, Leandro. Tudo de bom para você. De modo que eu agradeço muito a Deus por sua participação com a gente nesse podcast, nesse programa, que isso é de fundamental importância. Foi Deus que mandou você para cá, não é? Você é um homem de bem, bom pai, bom amigo e bom patrão também. Um cara de uma paciência assim digna de ser seguida. É exemplo. Viu? Parabéns, Leandro. Grande abraço. A família Garagem da Pizza hoje está comemorando seu aniversário. Esse grande empresário do estado do Ceará. E vem a terceira, viu? Amém. Terceira Garagem da Pizza. Ô, glória. Mais emprego, viu, gente? Não é só é mais gerando emprego. É isso Pega aí. Pega aqui, meu Silvio Boiola. Garagem da Pizza. Venha. Loja 1, Moldubinho. Loja 2, no Montes. Vem a loja 3 aí, no Analdeota. Loja 4, lá no Meireles. Loja 5, lá na Messejana. E loja 6, lá no Maracanaú. Bota no meu bairro também. Taitinga. Você não gostou que porque pode me bom, você e o Bruno dão certo, são pessoas muito estranhas. Eu não entendi, não. Isso é um inimigo. Nem eu. Vou bloquear ele aqui. Estranhas, é? Deixa eu bloquear eu acho, não, acho que é, não, acho que ele não sabe se. É homem ou mulher, acho que não sabe se expressar. Foi quem? Homem ou mulher? Sim, foi homem ou mulher que disse. Não sei o que é isso aqui. Não soube se expressar, não gente. A gente tá numa fase de adaptação, né? Não sei, é uma pessoa muito estranha. Isso aqui é uma pessoa de gente estranha, né? Mas eu gostei. Agressão dessa, uma hora nada, dessa. Nada, é bom demais. Isso é bom demais. Plante essa semente. Tá nascendo. Deixa eu falar também da Levi Ambientações, meu patrocinador master. Ó, tudo aqui, ó. Levi Ambientações, essa mesa linda. Esse sofá maravilhoso. Que sofá lindo é esse, gente? É de lá, hein? Olha, esse será é que novo, eu posso viu? Mostrar o sofá? Eu vou desenquadrar, fica tá ruim, roubando, né? Hein? Vou colocar uma... Pode ser a do meio. Tá não, a do meio dá certo, não? Dá não, né? Tá lindo. Não, depois eu mostro. Então, mas tá muito lindo. Tá bonito. O que eu tô vendo aí. A do quê? A do meio? É, pois pronto. Silvio Boiola vai mostrando aí. Silvio Boiola. Levanta. É, gente, é, será que ele sabe? Deu uma de câmera mesmo. Atenção, mostrando. Não vai nas pernas da mulher do homem, não. Eu achei que ele ia sair, mas eles não entenderam. Era... Calma, oi. Oi. Olha o aí sofá, tá um gente. Escuro. É o sofá, não é a mulher, não, mano. Pelo amor de Deus, nossa, olha aí. Lindo, estofado lindo. Amor, pega a almofada aí, amor. Mostra a almofada, tira a almofada aí. Mostra. Mostra, olha aí, ó. Muito show. Bem. Essa bolsa da Louis Vuitton, da Dona Sheila, também não precisa mostrar não, viu? Esse é o filho de Dona Sheila, irmão dele? Pedro. Filho de vocês, o Pedão. É a cara do pai aí, a cara do pai. Esse é o meu Pedro parece orgulho. Com a mãe. Tem um cachorro na camisa. É, que ele é meu fã. É o Paçoca. É. Ah, não, ele é fã do cachorro, não é fã do pai, não. Esse tapete lindo aqui. Mostra o tapete lindo que a Débora e o Eugênio me deram também. Olha, pronto. Mulher, segura essa câmera, pelo amor de Jesus. Nos pés da mulher, ainda bem que tá com as unhas bem feitinhas, graças a Deus. Ô, câmera minha fuleiragem danado. Rapaz, tá bom. Opa, levanta. Show. Assim, as duas poltronas lindas sim. Também que estão ali, né? A gente vai organizar tudo aqui, tá organizando tudo nos próximos dias. Muito lindo. Show de bola. Bem feito. Muito bem. E vem muito mais, né? Que vem, amém, viu? Estão pedindo para mostrar a Paulinha. Não, a Paulinha não aparece. A Paulinha não pode, porque ela é menor aprendiz. Não tem condição. Direitos autorais. Né? Não pode, porque a Paulinha, ela pode... Ela tá aqui só de forma voluntária. Voluntária, né? E até aceito, viu? Pega a ideia, viu, amor? Pega a ideia, viu? Pega a ideia aí da questão de voluntário. Pergunte a Kessa se ela quer trabalhar lá em casa voluntariamente, viu? Voluntário. É. Lá em casa tem duas voluntárias também, né? A dona Clécia, que já tem 60 anos, mas é voluntária. É mesmo? É descansar. Ah, que bacana. Aposentadoria. Já tá... precisa mais ganhar, não. Tá show de bola. E tem a dona Anice, que é mais jovem, claro, que é uma voluntária também, né? Faz serviço social. Olha que bacana, gente. Maravilhoso. É isso esse aí. Esse jovem rapaz aí, humorista, né? Também é voluntário aqui no programa. É mesmo? É. Exatamente. É. Eita, gostei, viu? Lobão, é o seguinte, olha, eu queria parabenizar você pelo programa. Gente, olha, sábado... Entrevista exclusiva com o Lobão lá na TV Verdes Mares. Foi verdade. O programa lá da Niara, não é isso? Niara Meirelles. Niara Meirelles foi muito bonita. Muito bonita ela, casada também, não é claro? Foi da sua entrevista sobre você, sua vida? Foi. Trajetória, tá? Não falar, mas falei. Foi mesmo, bacana, vou assistir, viu? Você foi mas top, já foi, viu? Já foi. Não, mas dá pra assistir de novo, não? Dá pra assistir no G1. Ah, então pronto. Tá vendo? Quer me contar. Contaram um pouco da minha história lá no rádio e tal, aquela coisa toda. Bacana, não sei o quê. Estourou, viu? Estourou o bombom. Né? O bombom, o nosso querido bombom, né? Bora começar? A gente já começou, né? Mas tem um vídeo de apresentação.
para a gente conversar aqui, os nossos patrocinadores, que todos estão com a gente aqui, muito obrigado. Vai passar na tela o nome de cada um aí. E vem aí mais dois novos patrocinadores. Aleluia. Para o programa. Muito obrigado. Isso é bom de verdade, né? Lobão, eu não tô me ouvindo bem, não. Lobão, também eu tô com um patrocinador novo hoje, viu? Subiu uma racerra? Não, agora nós vamos estudar, viu, Lobão? Volta às aulas, vem aí. Faculdade? Daqui a pouquinho eu vou falar. Ixi! Aí sabe ganhar dinheiro. É mesmo? Aí sabe ganhar dinheiro. Mas o patrocinador é dele? É só dele. Respeita. Se ele se encostar em Tito, tá lascado. Aí sabe ganhar dinheiro. Não, achei que era sociedade contigo. Bruno, é o seguinte, a gente faz um feat aí, dá certo. Ah, né? Tá certo. Não, aí sabe fazer. Solta, Paulinha! A irreverência, a alegria, simpatia, a firmeza. É, firmeza nos seus sonhos. Aí foi o dia que mas esse é um artista que muitos poderiam dizer que nasce de tantos em tantos ou quantos em quantos anos. O Bruno não é só um cantor. Ele é comediante, ele é animador de auditório, animador de rua, animador do povo. Ele não tem limites, mas a sua voz vai além de tudo isso. A voz que encanta, conquista, a alegria de poder representar não um personagem, mas o Bruno Luz como ele é. O Bruno Luz que não deixa ninguém sem rir. Esse cara é uma verdadeira terapia, uma terapia viva, que se mistura com a emoção, se mistura com essa alegria que é estampada em sua vida. Será que em algum momento da vida o Bruno Luz esteve triste? Ou será que toda essa alegria, às vezes inocente, pueril, que não ameaça o pudor, uma alegria do povo? Será que essa alegria vem de um homem que já foi triste? Ou de um homem que conheceu a tristeza e hoje não quer voltar para este lugar? Pois é, a partir de agora, toda irreverência, humor, que não é ácido, mas é popular, é do povo, com vocês, Bruno Luz. Do jeito que você nunca viu antes. Ou talvez de um jeito diferente hoje, né? Comentando um pouco sobre a vida, revelando um pouco mais sobre a vida. Um bate-papo, um papo reto, na verdade. Um bate-papo bem aberto e sem barreiras. Bruno, ia chorar. Seja bem-vindo, meu amor, chorar, mais uma vez. Cara, eu não consegui criar o seu texto com mais excelência, porque eu ri. Tá aquela ótimo, do Homem-Aranha ali não tem... tem condição ali, minha, não. Eu comecei a academia, foi só 2 minutos, foi um. Ali foi, não é? Você malha? Não, não malho mais. Porque não dá pra colocar peso e revezar com a galera que vai hoje. A quantidade é grande, né? Você acha que em uma academia, onde todo mundo está ali focado no shape e tal, você chegando pra treinar, será que alguém vai conseguir treinar? Não, é desmotivador pras pessoas, é, né? Desmotivador. A galera vê isso aí, que diabo é que eles não estão fazendo aqui, velho? Ei, mano, vai pra uma clínica, velho. Vá se reabilitar. Você tá assim. Tomar. Sai da pedra logo. Sai da pedra. É, vai, né? Você der. Né? Mas assim. É difícil, né? É difícil, gente. Eu já malhei, viu? Mas eu ia 5 horas da manhã, mas mesmo assim eu ainda sofria. Aí, ô, Jesus. Mas, sim, Bruno, mano, como foi que tudo começou nessa sua vida de tanta alegria? Você sempre foi alegre assim ou você teve momentos de tristeza? Não, teve. E ainda tem, quando a gente, mesmo bem de vida agora, né? Eu posso dizer que eu tô bem. A gente lembra do passado. O passado, ele serve como um caminho que a gente passou que a gente nunca vai esquecer, né? É. Ele tá lá atrás, mas ajudou de qualquer forma a gente chegar até onde a gente tá hoje. Você falou uma coisa bem interessante aí, que Warren Buffett. Você nem quem é, o que ele tá falando? Por isso que eu repeti 4 vezes, pra você saber quem era. Você assistiu aqui o Lobo de Wall Street? O Lobo de... É do The Witch, né? Não. O Lobo de Wall Street com Leonardo DiCaprio. Sim, acho que já, sim. Fala mais um pouquinho, vai falando pra mim. Aí ele tal, ele diz, venda esta caneta. Sim. Você lembra? Sim. Você lembra? Sim, vi. Aí, o cara, tá. Aí o cara não consegue vender, depois venda esta caneta. Né? Ele diz uma coisa bem interessante. Eu conheço
É uma parte do filme bem interessante. Ele diz assim: eu conheço a pobreza, eu conheço o fracasso, eu conheço a derrota. É um lugar que eu não quero voltar. Se eu tiver que todos os dias, ao acordar pela manhã, escolher um lugar, eu quero um lugar de riqueza. Então vocês que estão aqui, escolham todos os dias ser rico, porque para ele, riqueza não é a soberba, não é a arrogância. Riqueza é um lugar de compartilhar, de dividir, é ter qualidade de vida e oferecer para as pessoas que você ama também. Pronto, se você disse, eu estou super bem agora, mas antes eu não estava. Quando você está super bem, quem está bem também? Sua esposa, seus filhos, a família... O Paçoca. É verdade. O Paçoca tá bem, tá ótimo. Paçoca tá... tem vida de príncipe. Paçoca tem uma mansão lá, a casa do gás ali é só dele, a casa do gás que era... A casa do gás? É, a gente comprou a casa agora recentemente, tem uma parte do gás, Budião. E tem a casinha dele do lado, ele gosta dali, ali é o espaço dele. E a gente tem mais dois, viu? Vem novidade por aí. Tem mais dois, tem um casal. Fácil. Nossa, eu tenho o Lulu da Pomerânia, que é... Nossa. Tem um Bulldog e tem um Husky. Cachorro de rico, ó. Né? Muito pra mim, não. Hoje, de pela manhã, eu acordei assim... Cara, o que eles fizeram hoje na minha cozinha não existe. Foi mesmo, cara. Ah, não existe, não. Choveu, né? Aí, o que eles fizeram hoje na cozinha, quando eu acordei, aí eu... Cara, não dá. Ainda bem que Deus me deu uma boa companheira, ela é muito paciente, aí fui lá... Aí, antes de ir pra faculdade, fui lá, deu um jeitinho, antes da dona Clécia chegar, ajeitou tudo. Ajeitou, limpou. Aí, você é muito paciente, mulher, porque eu já tinha jogado tudinho lá no meio do mato. Você não tá nem doido. Porque, assim... É complicado, tem que ter muito amor. Imagina um pincher. Eu falava errado, falava pincher, mas é pincher, né, amor? Pincher, né? Não sei por quê. É pincher? É. Pincher. Imagina criar um pincher, porque diz que ele é raivoso, que ele é muito emocional. Não pode brincar muito, né? É, diz que alguns morrem do coração, né? Tem um ataque. Não, nossa, até agora a gente passou no teste o nosso, porque o que eu tenho foi de raiva a ele, desde que ele tá com a gente, que mano... E diz que dizem que vive pra caramba, né? É, não, mas você não sabia, não. Essa, rapaz, eu não sei se é verdade. Eu não sei se é verdade. Eu já comprei mais dois. Eles vivem em média uns 15 anos ou mais, viu? Eles enterram a gente, eles enterram o dono. É sério mesmo? O dono morre e eles ficam lá. É verdade, é. Ah, pô, tem mais dois lá que vai ser impressão, viu? Eu conheço um que tem 16 a 17 anos. É mesmo, é. É um Jedi o cachorro. É um Jedi. Vale, meu Deus. É um Jedi. Rapaz, e outra coisa, assim, é de um amigo meu. Ele não deixa ninguém sentar no lado do sofá. É mesmo, é. Ninguém senta, cara. Ninguém. E assim, se... Ele é pior do que o Husky, porque o Husky, ele grita, ele se apaga demais, ele fica uivando, gritando, desesperado. O siberiano, né? É aquele que é do gelo, né? Do lugar frio, né? É também, né? É Sibéria? É, o meu é Uli, é daqueles ali mesmo. Eu tenho essas conversas ricas, com o siberiano, eu não entendo nada. É o siberiano, você é um rico. Hã? Você quer ter um cachorro igual do prefeito de Fortaleza, Marion? Ali é... Já viu já um desse, amor? Doutor... Doutor Sarto é meu amigo. Doutor Sarto é amigo dele. É. Ele tem um Lulu. Lulu da Pomerânia. É mesmo, né, cara? Que o nome do Lulu, da Lulu... É uma Lulu ou um Lulu? É uma Lulu. Uma Lulu. A Marion. É mesmo, é. Marion. Só que ele falou pra mim, viu, Lobão, que a Marion ficou no divórcio, viu? Ficou com ele. Mas ele já está providenciando outra Luluzinha. Eu tô vendendo dois Lulus ainda, viu? Da Bela agora, dessa ninhada. Ah, daqueles que nasceram agora recente. Tem dois, né? Elas são belt, sua filha quer. Vamos fazer negócios, eu parcelo pra você em 10 vezes. Parcela? 10 vezes. É aquele que é valor de um Celta? Não, meu filho, pelo amor de Deus, vamos comprar um carro que é melhor, acho que é. É não. É sério mesmo? A minha é fêmea e vai lhe dar lucro. É porque a minha filha quer ter o cachorro, mas não quer cuidar, cara. Não dá lucro, elas pagam no segundo cio. É mesmo, é? Pode por mas mim. Mas a fêmea tem que arrumar o macho. Aí vai fácil, todo mundo quer, bebê. Ora, mas rapaz. Né? É, e o negócio é fácil. Você tem a fêmea, eu tenho o macho. Certo. Eu fico com um, tu fica com o resto, é assim. E ainda banco, é a mesma coisa no casamento antigo, a moda antiga, olha, sua filha prendada, eu quero casar com sua filha. É um ótimo negócio, é um ótimo Bruno, negócio. Você vai ganhar muito ganha dinheiro. Ganha muito dinheiro. Quando é pariu os cachorros, você vai ver o que é dói, no mínimo você vende por 8 mil um bichinho desse aí. É mesmo, é caro. Tá tendo mais engajamento do que o meu canal. Muito mais. Eu conheço um amigo meu aqui que montou uma churrascaria só vendendo Lulu. Foi não, cara. Só vendendo Lulu. Vamos repensar nisso aí. É. Vamos repensar. Já tem dois, viu? Tem duas lá. Venda esta caneta. Duas Lobão, cena. Meu querido, olha o que como você venderia esta caneta? Essa caneta, eita, senhor, é difícil, hein? Primeiro que ela já é de ouro, né? É uma coisa já facilita pro cara vender a caneta, homem. Né? Primeiro que ela já é de ouro, né? Exato. E neste caso, pra ficar mais fácil ainda, tenho em minhas mãos um contrato.
Por exemplo, deste iPhone. E eu quero que você assine. Você tem um. Você tem uma caneta aí? Não. Então pronto. Tem que comprar. Muito bem! É, né? Assistiu o filme. Eita, mano. Assistiu o filme. Tá vendo aí? Eu tava pensando que eu tenho um déficit de atenção, cara. Isso pra mim foi meio que matar. Deixa eu respirar um pouquinho, mano. Respira um pouquinho. Tem que pressão muito. Lobão, olha, eu queria só pontuar aqui uma coisa. Você sempre pontua. Uma coisinha aqui. Você tava falando com o Bruno, ele falou aí do passado, né? Da estrada que ele trilhou até chegar onde ele está. Sim. Então, só pontuando aqui, viu, Bruno? Olha, tudo começa, tudo parte do pensamento positivo sempre, viu? Positividade. Também. Gostei. Pronto. E também eu digo outra coisa para acrescentar, né? Às vezes a pessoa tá tão perdida no caminho que meu caminho foi perdido. Eu me perdi, né? No meio do caminho. Sim. Conta pra gente. Foi muito vício, né? Droga. Já foi ex-usuário. Acho que deu pra você perceber, né? Ex-usuário de drogas, né? Você usava mesmo o quê? Cocaína. Pedra também? Não. Não ri não, que é sério. É sério o negócio aqui. Não, não. Quais foram as drogas que você experimentou? Cocaína. Maconha? Não, se eu fumar maconha eu desmaio. Eu não me dou, acho que é muito forte. Já fumei, né? Eu já tentei experimentar e eu só passava na primeira passada. Rivotril, sempre. Rivotril, acho que também é o... Sempre. É o oposto. Eu tomo Rivotril que eu saio correndo, né, amor? Eu fico doido, dá coceira, dá uma loucura em mim. Outra coisa, já usei bala também, mas fiquei muito, peguei muita viagem, muito grande. Maconha não, já foi. Se eu fumar maconha eu desmaio. Então já falei. Loló. Loló, já cheguei já também. Já, pra mim. As lança perfume. Que eu tinha. Lança perfume, é o mesmo Loló? Não. Não, só a música mesmo. Lança perfume. LSD. LSD, acho que já também. Já fui pra umas raves aí. Ácido. Não, não. Chumbinho. Não, chumbinho. Sabe que eu pareço com o rato, né? Pegadinha do malandro. Aê. Então você, na verdade, é um laboratório. Cara, eu já tomei até hipotenar. Hipotenar, o nome é isso? Não. Não é hipotenar, não. É só hipotenar mesmo. É ADE, né? É negócio não. Pra causar cavalo, né? Não é pra cavalo, eu tomei já hipotenar. Mas eu tomei porque eu tinha um parceiro que me dizia que quando eu tomava muito bebida, bebia muito, eu bodei uma vez, né? E aí eu tomei, bodei, velho, de barra de apagar. Bodei de apagar. Aí me deu, voltei. Mas não façam isso, gente, tá? Pelo amor de Deus, isso é errado. Tenho sequelas até hoje. E o que mais que você usou? Eu fiquei interessado. Não, assim, foi disso mesmo. Né? Graças a Deus, cigarro também, fumo muito cigarro. Você é uma enciclopédia de drogas. Fumei, bebi, né? Muita coisa, cara. Acho que... Assim, eu nem gosto de lembrar, porque me dá até uma agonia, assim. Às vezes, até logo nos locais que eu passo hoje, que eu já usei... Eu fui fazer um evento ultimamente, há pouco tempo, né? Meses. Que era um canto que eu usava muito lá, em Mucuripe. Um abraço, Mucuripe. Um abraço. Tem que dar, né? E, mano, eu fui fazer um evento lá, cara. Eu não consegui, eu quase não saí do carro, velho. Eu brinco muito assim, às vezes o pessoal acha que é brincadeira. Me lembrei. Um registro de memórias ruins. Ruim. Né? Teve um amigo meu que me ajudava, que brincava. Me ajudava sim também, mas usei muita droga com ele. O bicho também faleceu. E se eu tivesse com ele, eu também estaria morto. Eu acho que ele não te ajudava, morto. Não. Ele te matava. Não, com certeza eu estaria morto. Pessoas que eu andava, que eu podia também estar ou preso ou estar morto também. A vida era séria. Eu andava com... Eu já cheguei a quase ser preso, né? Aqui em própria Fortaleza. De apreensão de droga grande. Só por estar no lugar errado e na hora errada, né? Mas diga quem tu és, que eu digo quem tu és, né? Mas eu, graças a Deus, eu me livrei dessa. E minha mulher me livrou, né? Que também se não fosse ela na minha vida, acho que... A Sheila foi... primordial foi. Uma decisão de você abandonar as drogas? Foi, não é. A mulher foi forte do começo ao fim, né? Porque quando eu cheguei aqui em Fortaleza, eu comecei a conhecer uns amigos que... Eu tinha uma ideologia de vida. Eu tinha um meu irmão, digo, olha, a gente tem que crescer da vida do zero. O pessoal me deu auxílio pra morar, uma casa, pra gente ficar em casa, mas a casa não tinha muita coisa, né? Aí tinha um colchãozinho no chão, e ele cedeu o colchão dele, ficava no chão às vezes. E eu nunca esqueci aquilo. E aí a gente estudava e tudo mais, então trabalhava, nos deram emprego também, esse pessoal que nos ajudou, e nos deram trabalho. E desse trabalho a gente começou a comprar as coisinhas, roupa, perfume, só que a gente não conseguia se juntar, porque as amizades erradas vinham e fazia a gente desviar do caminho, né? Que era bebedeira, ir pros paredões, sabe? Ir pros cantos de droga. Paredão é ruim? Depende da pessoa. Acho que tem gente que tem a cabeça boa pra ir pro paredão, é muito difícil você... É que nem você, pronto, você vai pra igreja. Na igreja você vai encontrar coisas boas, né? Sim, sim. E se você vai pro canto que tem bebida... Às vezes também, né? Também tem umas que pegam o dinheirinho, né? Que você dá o carro, dá tudo, né? Mas assim... A fogueira. Se afogueta, né? Mas
todo canto tem um bom e um ruim dos seus lados, mas também depende muito da nossa cabeça, né? Sim. Somos nós que decidimos se vamos pro lado bom e ruim. E eu decidi pro ruim, comecei a ir. E aí comecei a me perder, cara. Foi droga, foi bebida, foi tudo entrando. Foi me afundando. Já tinha uma bandinha. A galera queria me dar a mão e eu não queria escutar, sabe? E começava a namorar pessoas erradas. Você começou você conheceu as drogas com quantos anos? Eu tinha 18. Já porque eu fui criado por tia, né? Se fosse criado por vó, eu era outra pessoa, né? Mas como eu fui criado... Você é homofóbico. Fui criado por tia. Você é homofóbico. Não. É porque às vezes o pessoal acha que eu sou... O pessoal mesmo me questiona achando que eu sou gay. E a gente, eu sempre digo assim, não, gente, eu brinco dessa maneira porque eu vejo que eu consigo atingir todos os públicos. Mas você acha assim, que o humor imitando os gays, hoje, em um tempo assim tão cheio de censura, não de censura, mas de limitações, né, de certas cobranças também, você não acha que quando o humor tende muito a imitar o gay, não está ridicularizando? Não, eles não se sentem ridicularizados, tal. Porque o cara não faz piada com padeiro, não faz piada com vaqueiro, tem que ser só com gay. Não, de todos. De todos que você fizer, vai ter. Se você fizer do padeiro, você também vai ter, ter cobrança. Se você fizer do vaqueiro, você também vai ter. Mas acredito que o meu modo, a nossa brincadeira, a nossa alegria, não é pra afetar eles. Tanto é que a gente não tem essa cobrança desse lado, né? Eu tenho só a questionação do pessoal achar se eu sou ou se eu não sou. Né? E como sabe que a gente... Como sabe que eu sou casado, né? Peraí, só um minutinho. Não, eu tô falando com a produção aqui. Assim, show. Como a pessoa... Posso ir no banheiro? Pode. Eu vou fazer o número 2 rápido. Eu continuo falando? Sim. Pronto. Até eu voltar. Tá. Eu costumo demorar umas 2 horas. É mesmo, é? É, olha o meu tamanho, meu filho. É patrocinador do... É uma checada fenomenal, viu? É mesmo, é? Sim, Bruno, conte-nos tudo aí. As más amizades, né? Levaram você a esse caminho aí. Não, tá nessa parte não. É. Sim, mas pode pressa, como é que eu faço? O que que eu faço? Pode falar, pode continuar contando a sua história. Eu tava onde? A parte do humor, né? A parte do humor, você imitando aí as bibinhas, né? Sim, voltei, me lembrei. E eu acredito que o nosso humor, ele não afeta, porque a gente traz muita alegria, a gente... É um personagem que é meu, né? É uma coisa minha já criada. A dúvida do pessoal é só essa, de se eu sou gay ou não. Agora, muitos já sabem que eu sou casado. Eu vejo como uma homenagem, e... viu? Como? Uma homenagem. Boa também, bacana. Eu também vejo que tem que a galera... É porque o pessoal às vezes generaliza muito, né? É verdade. Se você realmente fizer uma coisa de errado na internet, você é cobrado mesmo, né? Pode ser o que for. Às vezes a pessoa faz até sem querer, né? Mas não, hoje, graças a Deus, o nosso trabalho não é visado pra isso. Né? A galera gosta muito, brinca, as crianças, idosos, gente de todo tipo. E de cores, raças. Então a gente não tem problema com isso não, graças a Deus. Pois é, olha, veja bem o meu personagem, né? O Silvio Boiola, né? O Silvio alegre, o Silvio divertido, lindo, maravilhoso. E você é cobrado? Você é cobrado disso? Diga. Não sou cobrado não. As pessoas acham engraçado, até porque eu já trabalhei em várias emissoras de rádio e já fiz vários personagens também de Biba, né? Tinha a Tabata, tinha a Sheila e por aí vai. É mesmo? É verdade. Bacana, viu? Eu quero saber mais da sua história, viu? Depois a gente conversa. Vale a pena. Vamos fazer um feat. Volta. Muito bem. Rapaz, foi rápido. Foi bom pra você, Lobão? Foi gostoso. Lobão, agora ficou 500 mais gramas leves. Mais magro. É. Foi. Mais leve. É verdade. Eu pronto. Eu queria mudar essa cor do Bruno aí, que tá vermelho nele, botar azul. Acho que ficaria melhor, né? Será que enquanto jogam pra mim aqui consegue fazer lá azul? Eu achei que era outra coisa, era meu coração. O programa com o Bruno tem que ser um programa, né? Pra uma bacana e tá? tal. Eu queria botar... Um azulzinho? Ficar mais... Eu não sei se o povo em casa... Que o pessoal botou aqui, Lobão, porque tá, o Bruno tá um pouco escuro e tal. Mas... Não sei. É, eu maquiei, gente, antes de chegar no estúdio. Eu fui botar a maquiagemzinha, porque eu tava cheio de espinha, né? Aí eu dei uma escondida. Mais pra onde? É, isso mesmo, é. Isso, verdade. Isso aqui vem? Eu tenho medo de quebrar. Eu vou ajeitar pra você. Tá ajeita, Lobão? Joga nele lá. Pronto, verdade. Aí... É a luz, anos luz, gente. É não, que meus olhos é fundo, cara. Tá certo. A minha cavidade é funda, eu tenho um crânio, meu crânio é... Ficou bem melhor, né? O meu crânio é fundo. Você gostou? Tá, eu acho que tá melhor. Você tá... fica assim, né? Não, você pode ficar à vontade, porque a gente tava muito no cantinho de lá, eu né? Acho que assim fica melhor. É? Ficou melhor assim. Eu posso tirar uma foto sua assim? Pode. Eu queria mandar pros meus filhos. É, são meus fãs? Hã? É sério? Não, pra ver se eles dormem logo. Eu dei até uma cuspida aí, galera.
Foi quatro carros cuspida. Se chegou até rapaz, você, não, deixa, né, o like aí, a cuspida aí, galera. Olha aí, olha, ó, Bruno, ó, Sheila, olha aqui, ó. É. Não fica legal, ó, tá legal aqui demais, ó, a imagem dele, ó, tá perfeito. Tá onde, tá no canal aí? Mas aí tá ainda, tá moreno, ah, tá muito escuro. Não, aqui na outra tela aqui, o colorido das coisas estão normais. No meu celular, ó, tá perfeito, cara. Será? Tu tá bonito, velho. Tu, que... tu é maluco, tu é doido. Aparecido um artista de Hollywood. Ah, faz um... Gente. O chamado 4 no cinema, hein? Você assiste muito filme de terror? Cara, eu gosto. Eu não sei, porque acho que quando essa minha vida passada tenebrosa, né? Eu gosto de muito de filme de terror. Só que o problema é que se eu não durmo direito, eu não dormo. A Órfã, qual dos? Teve o primeiro, né? Que é da TV, né? Tem a dois, tem o Órfã 2, um cara, né? Tem um dois, tu parou no dois, então. É, tem um filme agora que diz que você fica vomitando, passa mal. Ei, também ficou sabendo que saiu. Terrível, é do balão? Não, é do balão e do palhaço, sorriso, né? Não, eu sorria. É, eu não assisti, tu assistiu já? É, pesado. Conte pra mim, não, que eu quero ver. Ele não, ele o Baldo é um... se lembra do Exorcista, daqueles... É só olhar pra ele. Pois, aqui tá branco, né? Tá bem clarinho. Bacana. Mas é porque... Não, é questão de branco, é mais é claro. A câmera, né, do iPhone ajuda. Viu? É, ajuda, também tem isso, a, né? A câmera também é fica boa, jovem, aí, Silvio. Não deixa de ser boiola, pelo amor de Deus. Não, eu não sei... Você acha que o Silvio, nessa idade aí, já fez o exame da próstata? Já fiz essa semana o meu PSA, recomendo a todos, novembro azul, se der alguma alteração no sangue, você vai levar uma dedada maravilhosa. Agora tem o do sangue, né, que eu não sabia, né? Tem é o PSA, primeiro você faz o PSA total. Mas o PSA é pra não ter a necessidade de introduzir. Exatamente, se der alguma alteração no seu sangue, aí você vai para o toque retal. Agora a pergunta é, um dedo basta ou dois dá certo? Depende do tamanho da cavidade, né? Se for, tem umas mais estreitas, umas mais largas. Mais... cavidade. É porque eu vi um filme que a pessoa, que o rapaz... Né? Ele colocou o dedo, né? A menina colocou o dedo nele. E aí eu fiquei sabendo que, eu não sei se ele faz reto ou se ele fez a envergadura. Na primeira parte do filme, ele colocou o dedo, mano, só. Foi um filme que eu assisti. Depois vou me lembrar o nome, te mando. Eu ri demais. Negão? Cara. Não, negão não. Não, entendi o negão. Não. É o Stifler. Ele faz muito filme de comédia. Muito massa, muito massa. Aí a mulher coloca o dedo nele assim. Aí no começo do filme ele gosta, né? Aí no final do filme ele manda ela colocar os dois e ainda aí, manda ela envergar assim. Aí na verdade é um aterramento duplo, né? É mesmo, é. Cara. Você entende mesmo, hein, serviço, cara? Olha, eu sou entendida. Ah, experiência. Eu sou entendida, entendi. Ainda não cheguei nessa fase com a minha esposa, não. Olha, a gente tá fazendo... na verdade, hoje eu não poderia deixar de começar os trabalhos da semana, mas o Bruno aceitou gentilmente. Eu disse, Bruno, a gente tá... terminando de ajustar o estúdio aqui. Não, vamos fazer a parada e pronto. É do humor mesmo. Além de ser um grande cantor, tem uma voz maravilhosa e um swing que poucos cantores têm. Você é muito afinado quando tá cantando. Você acha? Eu acho, eu tenho certeza. Eu sei que tem muita coisa para melhorar. Eu me cobro muito. E às vezes os nossos fãs também cobram. É brejeira a voz dele. A voz dele é forrozeira. O pessoal cobra da gente também. Que a gente tá muito na parte do humor. O pessoal que tá conhecendo a gente agora fala assim, ele devia ir mais pra parte do cantor. Só que o pessoal não sabe que a gente já começou cantando. Antes de eu estourar latino, fazendo as brincadeiras que eu faço, eu já fazia banda baile, casamento. Isso. Tocava em deck de apartamento, aniversário, chá de fralda, né? Tocava em deck? Deck de apartamento, salão de festa, né? Salão de festa. É. Sim, sim. A gente fala deck, às vezes vamos pro deck também, mas vai pro salão de festa. Sim. E aí o pessoal, poxa, massa. E aí estourou, que foi, a gente foi tocar no mercado, então foi do povão aquilo ali. Uhum. Só que agora o pessoal acha que a gente começou agora com essa parte artística e não canta. E a gente faz os dois, né? Graças a Deus a gente faz os dois. Só que a gente tá começando a trabalhar essa parte também no YouTube, né? Estamos treinando o Daniel pra tá fazendo essa gravação aí de música, covers, que tá gravando em casa, no estúdio e tudo mais. Tô até preparando um espaço lá em casa e também fazendo umas gravações de músicas autorais. E um espaço bacana lá pra poder mostrar essa parte de voz. Você também, além de cantor, é compositor também. Também, né? Sou compositor. Que coisa boa, e maravilha. A gente também joga as músicas, né? O pessoal gosta. Tem música que eu cantei, fiz pra minha mãe quando a minha mãe morreu, né? Qual é a música? Você pode cantar pra gente? Eu vou tentar aqui. Como é que é, amor? É um pedacinho, né? Pro refrão ou comecinho mesmo? Quem sabe da música é tua? Vai. Sabe quando a gente sente falta de alguém que já se foi e não vai mais voltar? A solidão toma espaço de onde um dia já foi o seu lugar.
E a saudade que invade o meu coração e faz lembrar como a gente era tão feliz. O seu jeito de olhar pra mim, nossas brincadeiras no quintal, do meu lado quando eu tava mal, dizendo: não fique triste, tudo isso vai passar. Refrão, vai. Fecha os teus olhos, agora estou com você e mais ninguém. Acredite que vai ficar bem, pode ter certeza. Quando tudo passar, eu vou estar te esperando no mesmo lugar. Muito bem, Bruno. Aê, aê, Luiz. Botando até uma luz em cima de você agora. Mas... Ah, e aí, Lobão? A luz tá vermelha nele. Quanto vale o show, Lobão? Eu acho que o show sempre dele vale 10 reais. Aê. Ixi, não, sem violão, né? Ou 10 ou mil. Lobão, tem que ser 10 ou mil, viu? Você toca violão também? Toco. Tem violão aqui. Tem? Tem. Agora que eu cantei a música, olha a música linda dessa. É. Cadê a viola? É, mas o violão vai ficar para os dois. Deixa. Minha filha, Bruno, você esteve em programas nacionais. Sim. Você foi convidado para estar na Eliane. Certo. Eliane ou Eliana? Eliana. Eliana do Forró. Eliana, né? É Eliane ou Eliana? Eliana. Eliana, do SBT. Eliana, Lourinha, não é? Teve no Rodrigo Faro. Rodrigo Faro, não. A gente foi pro Caldeirão do Hulk. Caldeirão do Hulk. Do Luciano. Isso. É, qual mais, amor? A gente tava indo pro Celso Portioli. Celso Portioli. Só que o do Celso, né? Teve aquela onda grande de Covid. A gente acabou que não foi. Porque a minha mulher teve sintoma. Não pegou, não, né? A bichinha. Assintomática. Eu até ia dizer, não, não tô com ela, pai, não. Pai, que mulher sortuda, né? Não, eu passei no teste, ela não passou de não. Tô com ela, não. Mas não deixaram, mesmo, porque a gente tava junto. Mas a gente sempre tem as oportunidades, né? Sempre tem trabalhado pra isso. O Siqueira, não foi o Siqueira, cara? Duas vezes. Siqueira, gente boa demais. Siqueira, um abraço, viu? Muito bom o programa dele. E outros daqui também, de Fortaleza, né? Fortaleza, Ceará. Muito, muito. Eu posso falar aqui das pessoas que estão com a gente na internet? Pode, deve. Pode, não deve. Eu até perguntar, tá assistindo falta da galera aí. É, Lobão, tá um pouco escuro, realmente, onde o Bruno está. Gente, me perdoe. É porque são os ajustes que a gente tá fazendo no estúdio aqui, tá bom? O estúdio é novo, viu? Mas se vocês quiserem, eu vou pra lá, pro lado do Bruno. Bora e ver. O Bruno, vamos lá, vamos Bora trocar. Ver. Você troca comigo? Você troca. Não, essa língua aí não. Não? Você não tem uma língua maior do que a minha, não. Cadê, Bosta? Pode Bosta só primeiro. Ah, é pique. Olha aí, Lobão. Ah. Lobão, olha, açoita aí, tá, viu? O tamanho da brincadeira aí, ó. Ah. Vai, cuida. Eu nem escovei o dente. Eu escovei, vai, vai. Direto. Mostra. Vai, Lobão, aí, ó. Posso mostrar aqui? Dá-lhe. Olha lá. Mostra, vou mostrar. Vai, vai, vai. Vai. Ah! É uma cama ortobom, hein? Nossa Senhora! Eu escovei minha boca, porque eu escovei a língua. Eu escovo a língua, mas a língua fica branca de novo. Eu também sei, não, é muita pressão. Deixa eu olhar a sua língua, se tá boa. Tá branca, tem que ser. É por causa da sua cinta, cara. É, uma cinta. Fazendo polimento. É? É. É, não, é que a gente... Doutora Camila Abreu, eu vou estar amanhã com a doutora Camila fazendo meu polimento também. Ah, tu faz lá? Um polimentozinho com ela lá. Acho que... Polimento bacana. Cristalizado, viu? É. Rapaz, essa língua aí, vamos pegar, vamos tirar uma foto, vamos botar no grupo, porque eu sei que tem uns dois vagabundos aqui. Vamos fazer um meme. É pior, viu? São vagabundos. É porque você não vai mexer. Um fazer um meme. Mexendo? É, fazer... Não, fazer a minha. Vai vamos mexendo, trocar, vai vamos mexendo, trocar. Só que assim, eu tenho que pegar o meu PC, notebook, né? E botar pra lá, né? Bote. Dá pra trocar, não? É melhor não, viu, Lobão? Não, vamos testar. Lá, porque eu quero que o povo veja você, não sou eu não, viu? Fala com o doutor, que é delente. Eu gostei de você aí nessa... Seu sapatinho é bonito, viu? É, nada, eu preciso... Você... Tá, deixa eu ver se tá meio... Quem tá meio? Aqui, ó, é aqui mesmo. É, bota no Bruno aí, joga nele aí, ó. Aí, agora apareceu, meu rapaz, tá vendo aí? Apareceu. Agora sim, toma tua água aí, macho. Rapaz, que coisa. Né? Eu tenho boqueira não, vou voltar pra cá. Esquilei. Boqueira? Não, aí tá certo já. Tá. Pode deixar pra ficar assim, à vontade. Vale cada centavo que foi pago aí. Cada centavo ele vale aí. Você fica aí bacana aí. É o Sunrisen, viu? Que bicho é esse? Bicho tá bom, é grandão. Nós temos Sunrisen, Noi, Manchuri. Você gostei, a pressão. Você gostou? Ficou? É, ficou. Deixa eu olhar aqui agora. Vamos ver. Eu quero ver você aqui. Ver acha a gente esse como lado é que você ficou? É esse lado, que aqui é espelhado. Tô atualizando aqui. Vai, vai. Melhorou, galera? Deixa o comentário aí. Não esquece de deixar o like, não, gente. Compartilha essa live também. Pra que a gente possa proliferar o bem. Nossa. E jogar em pessoas. É, que... Você viu aí o português? É.
Não, ele não quer falar português, português. Você estudou, viu? Fantástico. Fantástico. Opa, Lobão, Júnior Ciborgue de Castanhal tá com você. Muito obrigado, Júnior. É, agora tá legal, você ficou, agora tá show, cara. Lindo, né? Eu acho que é o ISO dessa. Ó, tô com cabelo brancão, eu não tenho esse cabelo branco. Tô velho aqui, cara. Que vou me embora, já tô só contando aqui. É o ISO? Hã? É o ISO. Não, mas ficou bom. Pensou, cara, aí, ó. Gostei, não. Vamos voltar pra cá. Tô brincando. Não, você que manda aqui. Fica aí. Se você quiser botar o programa é seu. Programa é seu. É. Programa é seu. Eu quero perguntar, eu quero fazer umas perguntas pra você, que tem muita gente perguntando aqui, né? É. Bruno, como foi que você. Foi difícil você se libertar das drogas? Você era adicto, né? Sim. Você teve em clínica de recuperação? Não, a minha, graças a Deus, a minha mulher, ela é muito forte, ela tem um gênio muito forte. Ela, quando ela bate o olho, que faz as coisas acontecer, por isso que eu não tenho medo de entregar as coisas na mão dela. Uhum. Mas, o que ela fez comigo, gente, foi um negócio de Deus mesmo. Porque ela me tirou das drogas, ela me trancou dentro de casa, sabe? Ela foi me dando as coisas, ela continuou trabalhando. Ela me tirou do trabalho que eu tinha, que eu trabalhava na banda cantando há um tempo. E usava, tinha quedas, né? Tinha recaídas. E ela conseguiu... ela falou assim, não, Bruno, você vai sair da banda e eu vou te ajudar. E você vai sair dessa. Pronto, e foi a partir daí que as coisas começaram a acontecer. Começou a acontecer... Começou a acontecer, porque ela me ajudou. Colocou a TV dentro de casa, a TV Smart, eu gosto muito de assistir filme. E ela colocou uma TV e foi mudando. E com o tempo eu comecei a perceber que ela era a mulher certa pra mim, né? Porque o que ela fazia, cara, o que ela fazia, o que ela fez, eu vi que ninguém fez. E aquilo começou a me mudar, sentimental. Começou a tocar. Poxa, a mulher trabalhando, cara, enquanto eu tô aqui sendo sustentado. Agora, por Bruno, ela. Você também quis se autoajudar, né? Não, isso? Também. Porque eu acho assim que tudo começa quando o dependente químico ele quer se autoajudar, né? Também quando tem. Ele quer se ajudar, quando ele quer largar com muita fé e força de vontade, todo mundo consegue. Mas viu? É difícil. É, não é fácil. Porque você passa um tempo, ainda tá no seu organismo, né? E Deus o livre, dependendo do que acontecer, a pessoa pode recair. Ela já provou. Você sentiu vontade de recair? Não. Hoje, graças a Deus, não sinto. Não, hoje não. Antes? Não. Ah, sim, demais. Porque eu trabalho com música, né? E música sempre tem bebida, sabe? Tem tudo, o pessoal oferece. E no tempo que eu tocava, eu bebia também. Então, o pessoal já vem oferecendo. Então, até o pessoal entender que eu tava deixando. Muita gente não sabia que eu usava droga. Então, me oferecia, eu caía. Às vezes, cheirava também. Então, ficava difícil, né? Trabalhar. Mas a Sheila sabia disso? Eu contei pra ela assim que eu me relacionei. Ela já tinha desconfiado, já tinha uns amigos que falavam pra ela. E ela até esperou falar, hein? E quando eu me abri pra ela que eu contei, foi daí que ela começou a tomar amor, iniciativa. Eu me abri. Droga e tal. Me abri, foi. Sou ex-travesti e tal. Também, quase que... Ai, ai, ai. Aí ainda não contei, não. Ainda eu deixei guardado. Eu adoro essa linha. Ainda estou esperando o momento certo para falar para ela. Mas assim, falei, me abri para ela, falei, não, uso drogas e mas, tal. Mas assim, sem medo mesmo, não, de boa. Medo, de sem boa. Medo, porque... Bicho, fiquei, foi mais preto, agora mais escurão. Eu acho que pode ser o ângulo da câmera, pode ser que a câmera esteja absorvendo a luz. Mesmo, pode ser. Tem razão, cara. Entendeu? Tá aí. Pode ser. Esse cara é inteligente. Hoje nós vamos botar essa Paulinha pra trabalhar, Márcio. Pronto, Não é brincadeira, seu não. Seu salário vai dobrar. Vai dobrar, é verdade. Sim. Vai mais pra trás. Rapaz, o bicho é inteligente. Rapaz, o bicho é um arroiado dos cavalos. Bicho é arrombado dos cavalos. É arrombado das cachorras. Mesmo, melhorou muito, viu? Eu acho até que se colocar uma luz branca bem aí... Jogando pra tudo, melhora. Aí embaixo... Hoje nós vamos botar ela para trabalhar um pouquinho, né? Vai dar certo. Eu também vou jogar a luz daí para aí. Porque também, Lobão, se a gente observar, as cores, as tintas aí da parede são diferentes lá do outro estúdio, né? É verdade. Mas vai dar certo. O que importa é o Bruno falando. Bruno, fala do chifre. Queremos a parte 2 da história. Conta a parte 1 do chifre e conta a parte 2 também. Essa câmera tá vermelha zona, é o ISO dela, é o ISO. Tal do isso. Aí fala do chifre. Galera, isso, né? A Gaia... É porque hoje em dia aqui nunca levou Gaia, né, na vida. Você já levou? Vamos ser sinceros, você abre pra mim. Já levou um chifre na sua vida? Ou novo? Ou até recente agora? Diga. Se eu recebi, não sei, não. Não, se não foi, não conte agora, não, porque pode dar engajamento pros próximos vídeos, viu, gente? Não, é porque eu não sei. Sério mesmo? Eu não tive... Não chegou a dizer? Eu levei um chifre. Já? É doido, é, mano? A gente homem quando a gente leva... Eu passei uma semana sem comer. Eu tinha 18 anos, olha 17 aí. Acho que eu tinha, né? Foi mesmo. Depois disso, eu... Melhorou, a vida melhorou e tomei comida. Nunca mais quis. Foi mesmo.
Toda vez que eu sentia que o chifre vinha, eu corria. Eu saía logo do... Ah, esperto. Pai, um chifre aí, eu vou sair. Não, não vou mentir. No começo do relacionamento com a minha esposa, eu era um lutador de Gaia, né? Eu era um cara que, graças a Deus, eu era requisitado, apesar de não achar que era, né? Eram muitas pessoas que você iam transava me ter. Muito? Eu não, eu tinha medo, porque eu perdi a virgindade com 18 anos, né? E eu não vou mentir pra você. Quando eu conheci a Sheila, ela além de falar pra mim assim, não, eu quero que você venha na minha casa, eu sou empresária, eu quero que você venha na minha casa. Aí eu imaginei, não, vou ficar rico, né? Apareceu agora uma mulher rica que tem condições e vai investir na minha carreira e vai mudar a minha vida. Que cabe interesse. Pois não, no começo foi, não vou mentir, vou ser sincero, ela sabe disso. Então vamos lá, chegando lá na casa dela, ela, a bicha também tava começando a vida, né? Não tinha nada, um fogão de duas bocas, uma geladeira com prego, sabe? Era uma coisa, uma caminhazinha que quebrava. E ela veio no... Aí tu disse, não, o pior disso, não era nem isso não, o pior disso que ela... No primeiro dia ela já veio querer me dar, ela tem uma loja, ela tem um produto erótico, ela vende loja de... Ela tem umas pombinhas, ela vende, trabalha numa loja de pomba. E ela veio, aí ela veio com um negócio de produto erótico pra cima de mim. Ela quis te dar as bolinhas pra explodir? Não, queria me dar, pra explodir não, enfiar dentro de mim, não, mas... Ela queria que eu explodisse a bolinha dentro dela. É explodir, é explodir. Sabia nem o que era fazer amor direito, né? Sério? E eu tava... Era sério, cara. Eu tava morrendo de vergonha, de medo. Não, cara, não vou conseguir me abrir pra ela assim, não. Aí eu fui embora, com medo. Né? Ela... Você era quase virgem. Era quase virgem. Mas assim, né? Voltando pra história de pegador. As meninas davam muito em cima de mim, eu era um cabo safado. Né? Meu celular era cheio de contatinho, de traição, fuleiragem. E ela era uma mulher muito esperta, né? Ela sempre foi uma mulher muito esperta. E desconfiava, né? Só que eu não sabia que... Eu vou ficar doido. Galera, eu não sabia que ela ia fazer isso comigo, gente. Porque a mulher é muito esperta, a mulher é mais esperta que o homem. O homem, quando ele tá traindo, ele acha que tá por cima da situação, só que ele não tá. Tá entendendo? Ele não tá por cima. E a mulher é muito esperta. Eu joguei o celular dentro d'água, achando que ela não ia consertar o telefone, e quando consertasse, ele não ia ter provas das mensagens que eu mandava pras meninas, né? Sim. Após a infeliz não foi lá e consertou o telefone, o cabo desbloqueou e ela viu tudo. Eita, aí tu se lascou todo. Não, bem. Só que aí eu não sabia que ela já tava botando também uma gaiazinha pra mim. Foi aí que nasceu o Auxílio Gaia, né? Sim. Auxílio Gaia era quando ela ia pra casa do rapaz lá, né? E mandava, o cabo mandava dinheiro pra gente, tava sustentado dinheiro, não vou nem citar nome, né? Que mandava pode, a pensão, pô, né? Mandava a pensão, ah, né? Tá. Aí, nesse caso, pode. Nesse caso, tá dentro da lei, né? Porque... Esse caso pode mandar, galera. Se você aceitar um Vale Gaia na sua casa aí, é bem-vindo, viu? É o melhor vale que tem. Mas assim, gente, a gente fica triste quando leva uma gaia da mulher, porque eu sofri. Ela foi pra Bahia, né? E eu não sabia que lá ela ia... Eu posso contar não, né, amor? Tô contando demais, né? Mas eu não vou dizer o nome da pessoa, não. Mas olha, Bruno, você sabe que mulher não trai, ela se vinga. Né? É pior. Pior, viu? Ela se vinga, viu? Não, mas... Mas depois dela até que deu certo. É porque... Eu me curei de tudo isso, era tudo errado na minha vida. Né? As meninas que eu me relacionava eram meninas erradas. Eram meninas que não queriam me botar pra frente. Não tinha aquele pulso pra me transformar, né? No que eu sou hoje. Descobrir o talento que eu tenho, né? E de poder tirar uma coisa boa daquilo, né? Olha, Bruno, você sabe que por trás de um grande homem sempre existe uma grande mulher, viu? É verdade. Então a Sheila é a prova disso. É a prova. Ela lhe resgatou, né? Tirou você praticamente do fundo do poço, né? Do fundo do poço. Ele ajeitou. Homens, né? Que se relacionaram com ela hoje, né? Fazem um grupo, querem voltar pra ela. Ela fica rindo. Aí você não deixa. Não deixo, não, porque ela também, eu vejo que ela não quer. Eu tenho medo que ela me deixe, né? Que ela se interesse por alguém. Ela disse que mais na frente ela quer fazer bariátrica, o negócio escambau aí. O dinheiro que tá entrando, né? Do Kawaii. O Kawaii paga bem? Paga o Kawaii? Paga? Tá pagando aí, tá. Paga, cara, paga. É mesmo? Você não tem não quanto o Kawaii? Eu tenho com 1 milhão lá no Kawaii, nunca recebi um centavo. É sério mesmo? 1 milhão? Tu tá frescando com a minha cara. Hã? É contratado no Kawaii, não? Não. Tu tá frescando com a minha cara. Eu tenho 500 mil, vou nem bater aqui. Eu tenho quanto? Vai bater 500 mil. 500 mil, tô ganhando não, dinheiro. Não, não tenho 1 milhão de pessoas, não. Eu tenho vídeos com 1 milhão já lá. Ah, é. Tem quantos? Quantos vídeos? Não, quantos? Não, seguidores. Nem sei, acho que 16 mil, 20 mil, sei lá. Já tem bom. É pagar a partir de quanto? Não, dizem que é 50 mil seguidores, mas tem gente que é contratado com menos. Ah, é contratado pelo também tem Kawaii, isso, tem um contratado. Que é o Kwai, né, no caso. Tem uma agência, tem as agências que contratam. Essa faz parte da minha esposa, viu, gente? Ela tá se metendo então, aqui. O negócio já começou empreendedorismo, já. Vamos avaliar, viu, Lucas? Vamos avaliar, vamos inclusive, pra você que tá assistindo esse vídeo, que tá acompanhando a gente no YouTube, faça uma conta, gente, no Kawaii, olha. Você que tem um sonho de viver de internet...
Eu não acreditava que era possível, não. Aqui, por favor. Eu achava que não era possível. Hoje, eu comecei com o meu canal, ele tinha, né, 35 mil e a gente não trabalhava ele. Tinha 35 mil seguidores inscritos e a gente não mexia no canal. Aí o que aconteceu? A gente começou a mexer, a gente tava sendo burro. Não tava mexendo no canal. Aí começou a colocar a gente da família pra trabalhar. Aí começou a dar certo. Quer pizza? Pensei que é pra eles aí. Ah, só pra propaganda, né? Tá certo. É. Não, pegar pra comprar. Ah, tá certo. Eu ia perguntar quanto é que eu tinha que comer. Não, aqui é carne de sol pra o pessoal. Pra ele. Bruno comeu uma carninha de sol. Mas, gente, façam o canal. Não percam tempo, não. Quando começar a dar. Fatura menor do que o TikTok? O TikTok não paga muito, não, né, amor? O TikTok não. Eu não me encontrei, não. Eu não me encontrei no TikTok. É, divulgação. Ah, mas o Instagram Kauai, também. O Instagram paga também? Não, o Instagram não. Não, o Instagram não paga, não. O que paga mesmo, que dá dinheiro, é, o que paga e dá dinheiro é o... YouTube e o Kauai. YouTube paga mais ou menos. Não, até que paga, mas quando começar a dar, você vai se animar. Não dá, é, porque é assim, mas tem mês que é... Meu, não, terrível. É trabalho, o cara vai ter que botar pressão. Tem mês que é terrível. Pra pagar, você tá dizendo? Não, que não vem nada. É mesmo, nos cortes vem bacana, né? Quando faz a edição? É, os cortes. É porque às vezes o YouTube, ele é uma relação que você tem que estudar também pra entender o que é que a galera gosta, seu público gosta, né? Faz shorts? Pois é, short tá dando dinheiro, né? Está bem, cada bermuda jeans lá na Beco da Poeira. E o short é que dá mais dinheiro. Se você mexer no shorts, você ganha mais seguidor. Olha aí. Faça outro vídeo, depois ele chama ela pra fazer o vídeo aqui. É, não, ela é inteligente, ela sabe. Ela como sabe. Uma pizza assim, você. Como ficar rico na internet. Rapaz. Quem é, olha. É, meu filho. Como ficar rico na internet? Olha, a gente saiu de 35 Sheila... mil. Não de deu? 35 Sheila pessoa, leite. Pessoa. Saímos de 35 mil pra hoje tá com quanto? 360. No YouTube? É, pô. Tô dizendo, a tua mulher tá comendo dinheiro que. Mas eu acho que aí quem sabe é o Pedrão ali que tá fazendo a parada. Quem sabe não, Pedro não. Pedro não, ele é recebe. Ele recebe meio salário, ele é, quanto menos souber, melhor. O Daniel. Daniel, que hoje é o nosso. Daniel Coimbra? Não, Daniel que trabalha com a gente. Inclusive, começou a ter um início de depressão. Hoje ele tá bem melhor. Começando a ganhar dinheiro, né? Acho que o dinheiro também tira a galera da depressão. A gente começando a trabalhar. Quando você bota a mente pra trabalhar, você sai da depressão. O Aqué, ele faz bem, viu? O Aqué, né? O Aqué não traz felicidade. Ele manda buscar de Boeing. É sim, velho. O menino já quer um iPhone, uma moto. Já come mais, já até quer sentar na janela. Olha aí, viu? Mas eu vejo a inspiração dele. Paulo Lima, Bruno, você foi trocado. Pelo Negão. Vixe, foi mesmo, cara. A galera sabe mais que eu. A história de Paripiranga. Vixe, Maria. É lá mesmo? Ei, quem foi que falou isso aí, macho? Ele é descendente também? Porque se for... Paulo Lima. Ei, Paulo, será que... É quem, amor? Ouve esse negócio do Negão aí, mano. Quem, amor? Quem é? Ah, eu tô confuso, né? Ei, Bahia, eu não quero mais falar isso, não. Eu tô com medo de sofrer represálias. Eita, eu preciso contratar uma segurança agora. É mesmo, amor? Vixe, Maria. Mano, a história foi assim, né, velho? Eu acho melhor a gente mudar de assunto, mas não vou contar. Eu sofri muito, eu botei muita gás na minha esposa, né? E a bichinha também, quando ela tava aqui, eu acho que é até bom você depois chamar ela pra ela poder esclarecer isso da maneira dela, né? Chama ela agora, porque eu conto... agora. Quer? Chama agora? Ela tá no microfone ali. Chama agora. Dela. É? Vem cá, amor, vem cá. É, vem cá, é importante, é. É importante, fale dali. Vai. Não, precisa não. É bom que se quiser processar e a gente que não foi tu. É só uma voz. É. Pronto. Bom. Como é que foi a história? Fale sério, do seu jeito. Se eu souber de alguma coisa que eu não soube ao vivo. Prometi, né, Bruno? Não, o Bruno, no início do nosso relacionamento, né, e, na realidade eu era noiva. Vixe, mano. Até mesmo sabia não, velho. Eu sabia não. Eu era noiva, só que esse meu noivo, ele trabalhava fora, né? Tipo, ele era de outra cidade. Eu sabia. Então, não. A gente passava muito tempo sem se ver, tinha tudo isso, né? A gente se via de 3 em 3 meses. Aí o Brunão chegou. É, aí eu conheci o Bruno, né? Do aí, pagode. Né? Foi. Essa xícara tua é minha. E eu me apaixonei pelo sério. Bruno, né? A realidade foi essa. Sério? Perdeu pra mim, velho. Pode se matar. Sim. Pô, e aí eu me apaixonei pelo Bruno, né? Nem o Pedro acredita. Eu fiz a minha pergunta que eu vou. Como é? Fiz a minha pergunta que eu vou.
diabo é esse, mas tu tá usando droga? Como é que tu tá um noeiro pra ficar pra casa? Não acreditou, ele. Como é que tu tá um usuário de droga pra ficar pra casa, mãe? Tu tá ficando doido. Vai. Mãe, a senhora tá ficando doida, mãe. Que diabo é esse, não, mãe? Trocar o Robertinho. O Robertinho, mãe. Você trocou a Bahia por essa miséria aqui, véi. Vai, amor, continua. Pronto, aí assim, né, claro, algum tempo a gente foi se conhecendo eu e o Bruno, e eu cheguei a terminar com o rapaz, mas, né, ainda... O rapaz era um baiano? Era. Foi difícil cicatrizar o rombo que ele deixou nela. Menino! Eu digo logo... No coração. Sim, vai, diga. No coração. Ai, gente, aí ele fala do chifre, mas assim, o Bruno, no início do relacionamento, o Bruno tinha várias menininhas, né? Então foi aquela história de chifre trocado não dói, né? Entendeu? Eu era mulher, proliferador. Você era mulherengo mesmo? Ei, mano, tá doido. Eu dava trabalho. Eu não pegava trabalho. Ninguém. Aí quando começou a vir, eu queria aproveitar a fase, né? Começou a chover uns priquitos que eu não me ajudava. Que é isso, macho? Ah, desculpa, gente, perdão. Pelo conta, conta. De não faz comigo, não. Hora dessa, não. Ei, gente, perdão. Com criança em casa. Começou a chover. Começou a chover uma chuva. Aí vem uns passarinhos. Aí eu comecei a... Vem. Eu era um galo, né? Eu era nojento. Vai, continua essa história aí. Eu depois conto minha parte. Pronto, aí ele tinha as menininhas dele, né? Só que ele tava comigo e com as meninas. Aí eu também fazia a minha parte, né? Dava umas viajadas. Aí? Quer trabalhar. Uhum. É. Aí como tinha que sustentar ele, né? Você era sustentado pela Sheila. É, de várias formas, né? Agora que eu tô sabendo que ela tem 2 empregos. Que no tempo que eu sabia, ela só tinha 1. Ô, Sheila, mulher da miséria. Essas histórias aí, a gente vai acabar morrendo. Não, amor, não. Acho que graças a Deus a gente tá num... A gente tá no bem, né? Tá deixando o ex-noivo aí famoso desse jeito. Não. Mas se ele quiser engajamento, quiser vir... Vocês já brigaram alguma vez? Não, nem quero, meu filho. Não aguento brigar, não. Não chegou a conhecer, não, né? Ih, se ele me conhecer, acho que ele tinha... Não, ele chegou a conhecer meu burro ainda, não. Ei, ele, não, mas diga, não, mas diga pra mim. O Bruno, ele não conhecia. Diga pra mim, ele é maior que eu, é? Ixi, ele tem 2 metros de altura. Olha o que tu faz comigo, velho. Por que tu não arrumou outra pessoa e depois veio pra mim? Uma vez ele veio pra Fortaleza, eu já estava até com ele. O Bruno. Aí ele quis ir no local que o Bruno ia tocar. Que o Bruno ia apanhar, coitado. Sabe o que, que o Bruno fez? Cancelou o show. Eu me lembro disso não, velho. Eu me lembro disso não. Foi mesmo, né? Do camarão, cancelou o show. Eu me lembro disso não, velho. Que eu sou homem, velho. Eu sou homem. Ei, foi mesmo? Foi... Ei, amor, como é que tu... Ei, macho, eu não quero mais falar sobre hoje isso, não. Hoje a gente ri, né? Hoje a gente ri, é? Ei, macho, eu não falo meu endereço, não. Vem, galera, eu vou começar a dar um... Eu vou refalar, eu vou olhar o que eu falo aqui, velho. Eita, eu não vou divulgar onde eu moro, não, né? Eu vou fortificar minha casa, vou botar uma grade lá. Ai, meu Deus, eu vou aí. Mas eu digo assim, vocês nunca discutem, nunca tem esse momento de... Assim, hoje, graças a Deus, a gente é muito aberto. Tudo que passou na muito minha vida... Unido. De, tudo que passou, muito, muito. Tudo que passou de traição, do que eu fiz de errado com ela. Porque a ficha da gente cai quando você vê que a pessoa quer tanto o teu bem que... E você tá só ali fazendo besteira, fazendo merda, né? Desculpa a palavra, né, gente? Não é. E quando eu vi ela chorando ali pra mim, ali meu mundo, né, desabou, né? Porque ela, poxa, tava fazendo tudo. Eu tinha também pedido a Deus, um tempo atrás, pedi, Senhor, eu quero que o Senhor me arrume uma mulher, pode ser mais velha do que eu, pode ser com 2 filhos, do jeito que eu pedi, ele me deu. E depois que... Vagabundo. Não, é bom sentido. Aí... Só que aí, claro, né, veio com os defeitinhos, veio com o negão e tudo mais e tal. Mas assim, veio com as coisas que eu não pedi, né? Aí eu não tava mais querendo, né? Aí depois eu vi que, não, essa mulher que é meu bem, que tá me ajudando, botando no caminho bem, eu vou largar tudo e vou ficar com ela, porque eu vejo que ela quer meu bem. E ela chorando, disse assim, olha, ou você melhora, ou você vai embora. Ou você deixa esses vícios. Ou ela te deixava. Ou ela me deixava. Quando eu vi que ela me deixava, que eu ia ficar pobre, não. Isso aí tá... Não, isso aí... Não, realmente eu vi que ela me amava, que ela fez tudo que ninguém fez por mim. E eu digo, não, era que eu vou ficar. Com ela que eu vou ficar. E aí, nossa, não, você foi um cara, um homem carente, Sheila? Até na hoje verdade, ela nega. Não, na verdade, menino... Na verdade, o Bruno, ele era muito triste. Ele não era essa pessoa que ele é hoje, né? Ele era uma pessoa muito triste. Ele teve muitas percas na vida. Pai, teve depressão também? Acho que não. Talvez eu tenha agora, depois desse podcast estourar. Você chegar lá, não cabe lá. É, se chegar lá, não cabe, acho que eu... E lembrando que eu sempre falo uma coisa pra ele, né? A gente brinca hoje com essa situação. Eu falo pra ele, ele não foi só eu que mudei o Bruno, né? O Bruno me mudou.
também, né? Não foi só eu que mudei, ele me mudou. Eu gostava de farra, eu gostava de brincar, eu gostava de sair, muito. Bebia também. E tem esofagite, ó. Bebia também, com as amigas saía. Recebia uma pomba gira, ela. Não, bebe. Bebe e vomita. Ah, eu pensei que recebia uma pomba gira. Nossa. Eu acho que ele sempre gosta de agir pra os outros, né? É. Ela recebia pomba gira e tu recebia o deu. Ei, mas teve uma vez que eu fingi uma possessão pra ver se ela me deixava sair pra usar droga. Foi. Tu mas lembra? Foi nesse mesmo dia que você deixou de usar Ei, droga. Ei, Deus é bom. Eu fingi uma possessão pra usar droga. Eu sou doido disso mesmo. Mas, o cara tá dizendo aqui, o Rodrigo disse assim... Eu pensei que o Bruno queimava, Lobão. Eu torro, meu amor, não queimo nada. Não, cara, muita gente pensa, gente, mas... É porque a gente sempre mostra esse lado no Instagram, né? Mas a gente vai começar a fazer o nosso... Na verdade, tem vídeo da gente no nosso canal do YouTube, né? E vocês podem ir lá conferir, tá? Coloca lá, Bruno Luiz Rita Cachorrado, dá uma olhada lá. História de como eu conheci minha esposa, né? É, e ver muito mais vídeo, é que a gente do chifre também. A gente fez o parte 2? Acho que ainda não. Fez, amor. Fez. Dois? Acho que fez. Acho que fez. Tá tudo lá, dê uma olhada lá, vocês vão amar, gente. E eu tô ajeitando um estúdio lá em casa pra ficar melhor pra vocês, pra fazer mais vídeo falando da minha história, trajetória, de onde eu cheguei, o que eu passei, pra vocês entenderem um pouquinho. Você foi convidado ou não para um reality show nacional? Não, isso... Não. Chegou a ser informação pra você. Não, é porque assim, aqui. Eu vou ser sério pra você, eu sou casado, né? E a minha mulher, ela me vê, ela sabe onde eu posso pisar com ela. Geralmente, pros cantos que eu vou é junto, né? E se eu for sem ela, pro reality show, eu acho que... Né, amor? É pesado, né? Tem que... Assim, né? O Bruno, é, como você falou, até ele é adicto. Ele até hoje, ele é. Né? Em relação a drogas, a bebida, a cigarro, a tudo mulher. Isso. Mulher, né? Tudo não, isso. Acho que só não. Só que assim, mulher, graças a... Ele me respeita muito. Só no X-Video. É... Ele me respeita muito, graças a Deus. Tanto que hoje, se você me perguntar se tem o ciúme dele, eu não tenho. Porque ninguém quer, é mentira dele. Não, ninguém quer ajuda, ninguém quer, não. Porque não, tá mais controlado. Ele não me dá motivos, né? Antigamente ele dava, mas hoje ele não me dá motivos, não. Eu acho que o reality, o problema seria nas festas do reality, ele se controlar, né? Por isso que a gente acho que não aceitaria por esse motivo. Mas quem mandou a quê? Estão perguntando aqui o seguinte, o Gabriel Bieldson. O Bruno deveria colocar no Instagram uma agenda dos eventos pra gente seguir. Massa. Olha, boa. Uma dica aí, viu, Chico? Daí, gente, a maioria dos nossos shows de banda é particular, né? É. Geralmente a gente faz muito show particular. Mas geralmente, sempre quando tem aberto, a gente joga lá pra vocês. Tem e eu vou jogar mais. Posta. Sempre posta nos stories. É, mas loja, então, você, tem que jogar no feed. Você é pioneiro aqui no Ceará com isso. Aliás, no Brasil, fazendo o humor, a comédia mesmo. Não, é interativo, tá eu acho que não tem ninguém no Brasil, não. Não, tá virando, tem gente que tá fazendo agora por causa da gente. Mas, graças a... Eu digo assim, com a interatividade que você faz. Ah, sim. Com a intensidade que você faz. Porque, meu irmão, você toma alguma coisa, um termogênico? Não. Eu vi tu saindo, montou numa moto com o cara foi lá na caixa prévia contigo, voltou. Ei, tem gente que... E a caixinha de som é potente, viu? E a bicha é boa, graças a Deus. A caixinha é boa. Então precisa melhorar, né, amor? Graças a Deus, falando sempre, né? Fala. Guaraná, melhor. E o mais gelado. Silvio, eu te amo, obrigado. Oi, você sabe que você é do meu coração, né? Mas pergunta aí, tem... Tem. Lobão pergunta da favelinha para o Bruno. Da onde? Favelinha. Ei, não, de onde surgiu o vídeo no meio da polícia? A polícia gosta de você, né, cara? Não, mano, massa. Eles gostam muito de você. Mano, a polícia, cara, às vezes a galera não entende porque que a gente corre, né? Ah, tem um comentário ali. Onde é que tá escrito favelinha? Não, vai tá... Dá Diego, tá... Mano. Queima ou não queima? Ele já disse que torra, tosta. Não, gente, queima. Depende da fase também. Gente, é o seguinte, a polícia, a história é o seguinte, né? A gente corre muito porque geralmente o pessoal denuncia, né? E aí... Denuncia? Não os nossos. Eu criei na minha cabeça essa questão da denúncia, porque quando geralmente a polícia chega é pra acabar com o evento, né? Desligar som, levar os equipamentos e tudo mais. Mas graças a Deus, os nossos caras, a galera que vai lá no evento, é pra ver a gente, dar segurança, dar apoio. E ficou engraçado, né? A gente correndo. Mano, estourou em tudo que é canto esse vídeo, meu Deus do céu. No nosso canal no YouTube tá com quantos milhões? Nem sei mais. Muitos milhões. O da favelinha. Da favelinha de correndo da polícia, pegando a mão do policial e desmaiando da viatura. Eu vi o da do policial desmaiando. Só que tem uma novidade aí que eu vou contar, já contei pra galera, vou contar aqui no seu canal em primeira mão. A gente tá indo em primeira mão. Já contei. A gente vai, a gente tem uma... Foi, não foi? A gente tá vendo a fantasia do presidiário, só que eu não sei se vai ficar legal, né, colocar isso aí e eu ser preso mesmo, né? Não ri, não. É, a gente mandou apertar a fantasia que tá muito folgada. Qual fantasia, assim? Do Lula? Não.
Tô brincando, o meu presidente agora. Puta que olha aí, gente, tá vendo? Foi ele, o Alexandre. Oi, não me censure. Conversa, não sou não. Oh, eu tô tirando, brincando. É porque eu entendi assim. Eu fiz uma... associação. Não, eu entendi que você disse assim. Eu fiz até uma fantasia do ex-presidiário. Eu disse, oxe, o ex-presidiário. Que não pode falar isso. Não, não pode, né? Pode. Mas eu tenho a fantasia. Tenho a fantasia, tô vendo se eu uso. Do presidiário. Do presidiário, pra usar. Do presidiário. Do presidiário. Com a numeração aquelas da América, né, amor? É. Tipo dos metralhas. É. Que quebra pedra e tal. Metralhas, então, não é petralhas, por favor. É mesmo, é. Metralhas. Boa, boa. E pra usar ela no nascimento de loja. Mas eu quero ver a reação do pessoal, como é que vai ser, ainda tô vendo isso aí. E outra coisa, patins. Também tô começando a andar de patinete pra andar no meio da rua. Fica linda. Tô lindo, doido, né? Vai ser babá. E eu ainda dou uma dica. Tipo assim, uma roupinha de balé. Eita. E de patins. Pra mim vai. Lobão, patins de rosa. É cor de rosa? É, cor de tá rosa. Doido, tem que causar. Naquele momento, você aflora? Não, eu tenho uma hora que eu sinto que tá baixando. A gente, nós homens, né? Mas temos assim, mulheres presas dentro de nós. Sim, mas tem uns que soltam a mulher pra correr o mundo, o trecho, não, né? É... Tem outros que querem só viadagem mesmo. É, fora, eu, né? Gosto, cara, eu gosto. Porque... Eu tenho um amigo que é hétero, não vou dizer o nome dele aqui. Não é que ele é conhecido. Que ele adora fazer a performance, mas ele não é, ele é hétero. É, ele mesmo. Diz que gosta da viadagem. Não, da, tem muitos a que são assim, muito. Até eu mesmo, pessoal, acho que eu sou... Né? Todo mundo acha que você é mesmo, mas você achava que eu era. Todo mundo. Ah, a menina ali aprendiz, perguntou ela. Você achava que eu era gay? Ela achava, não, sabia, é, né? Você é bi? Não. Teve um tempo que teve a galera querendo me jogar pra curiosidade em cima de mim e tal, né? A gente teve. Você nunca beijou um homem? Não, não posso. Não mente. Não posso. Essa boquinha já beijou um homem. Será? E meu dente era troncho, né? Era troncho. Era feio, agora tá bonitão. Não, acho que agora ninguém. Não. Não, eu não sei, acho que eu ficaria confuso, acho que é muita confusão. Porque a minha esposa, eu já pensei em fazer um swing com ela, mas ela não tem coragem, não. Trisal? É, um conjunto, um swingzinho, né, pra gente, né, amor? Trisal? É, não, a gente no canto específico, né, fazer um tipo um pagode, um forró, um negócio, né, pá, né, dar uma animada, né, afogadazinha, né. Não, como assim, não entendi, você, ela e outro? Não, calma assim, também não, acho que não sei, depende, acho que tem um pacote lá que a gente escolheu. Outro, que quer um trisal. Não, assim, não vou mentir também não. Tem o ex-marido dela que eu sou mó fã dele. Favelinha, Lobão. É a ex dele que queria pegar a Sheila, que o Bruno contou. Ah, favelinha. Cadê? É a ex sua. Não tô vendo não. Onde é que quem tá falando isso aí? Não sei, tá ali, é o Ítalo. Botou ali. Favelinha é a ex dele. Ele tá fugindo do negócio. Ei, não vamos falar desse assunto aqui. Ah, favelinha não queria me pegar, não. Era eu que queria pegar ela. Era, né, amor? E foi difícil. Foi um tempo que eu levava essa. A Sheila era boa de porrada. Levava, é, tá doido, mas ela pega até Paulo. Mim. É burrão, mano, mesmo. E eu não aguento. O murro que ela me deu. Minha irmã é murrão. Ela me deu murro. Eu tirava ele dos cantos com a namorada. Era, cara, era. No murro mesmo. Não, só pegava no braço. Eu não brigava com a menina por causa dele, não. Eu brigava era com ele. Era. Ela me deu um murro que fez ela abrir o plano de saúde que eu tenho hoje. Graças a Deus eu tenho um plano por causa desse dia aí. Que esse negócio de Babelinha era isso. Pensava, é, né? Isso é porque a gente falou no YouTube. Mas criaram um grupo. Matheus Gondim, manda ele falar, Lobão, sobre a ida pra casa da Barra, ai, do Carlinhos, gente, Maia. Ai, gente, é um momento único, né? É um momento que todo digital influência, a pessoa que sonha. Conheceu o Carlinhos. Conheceu o Carlinhos Maia. É muito gente boa. Ele, o Lucas, né? Infelizmente se separaram. Lucas é o esposo dele. O esposo. É esposo ou esposa? Esposo. Esposa. É, esposa. Esposa ou esposa? Assistência dele. É o companheiro. É o companheiro. É o companheiro. Mas, gente, são pessoas maravilhosas, sabe? Eu também acho que o Carlinhos, ele irradia muita luz. Muita luz. E ele é aquele ali mesmo, sabe? Às vezes eu ficava no canto. Ele é humilde mesmo, não é arrogante. É humilde, não, né? Cara, não. Eu ficava no. Assim como o Tiro Lipa também. Eu ficava no canto. O Tiro Lipa é arrogante. Tu achou? O Tiro Lipa é chato pra caramba. Mas comigo não foi, não. É porque tu é famoso. Não, o povo tá falando isso? O Tiro Lipa é chato pra caramba, ele é arrogante. É mesmo. Ah, que pena. Ele cremosinho, só Jesus Cristo. Que pena que vocês tiveram esse delay. Eu não tive, não. Mas o Carlinhos é gente boa, né? É, gente boa, é um caba bom. O Whindersson Nunes é gente boa também. O Whindersson, mano, tu é doido, cara. O Whindersson Nunes, mano, quando me viu pulando, me conheceu, a mulher começou a chorar. Porque você vê alguém que você é fã demais. E a pessoa você chorou quando viu o Carlinhos? Mano, senti uma emoção grande. Porque... E a mãe desbocuda, você viu? Conheceu? Demais, cara. Beijou ela. Irmã gêmea. Assim, acho que pra dar engajamento, acho que dava certo. Parece. Vixi. O cara botou aqui assim, só, Lobão, nunca vi uma mulher rebolar, ter um swing tão grande no bumbum que nem o
o Bruno Luiz. Quem disse? Realmente, o cara botou aqui um Mateuzinho. E a bunda é grande, o pessoal acha que é bundex, mas não é não, gente. É original, viu? Só não tem, mostra. Tem bundinha, né? Tem, cara, é lindo, mano. É porque lindo. Ela quer botar um espelhado no quarto, eu falei, pera, não faço isso não, que você não vai dormir, não, viu? Nossa. Quando você tiver, a gente vai fazendo aquele, né, rally roll, o amor. Sim, maior, que ela olhar pra cima, imagina a visão, eu de costas. Olha, roupa. Ele tem um gingado, viu? Ele tem um gingado. Toda, uma vez eu me vi, né? A gente tava fazendo amor. E eu me vi no espelho lateral, mano. Eu fiquei com medo de mim mesmo, mano. É porque eu quis desistir na hora do que eu tava fazendo. Eu quis tomar. Se assombrou. Juro por Deus, gente. Juro por Deus. Tudo que é mais sagrado. Eu fiquei. É sério mesmo, condição. Eu falei, não, se ela botar uma espelhada, ela vai ver. Tá, vai achar que é um espírito, mano. Uma entidade, tá ligado? Imagina aí. Então ela vai ver assim no tridimensional. Você viu já? Você já assistiu a mama? Já. Pronto, mano. É eu todinho ali, troncho, velho. Todo torto ali. Já assistiram a mama, gente? Assistam de noite. É um filme. Mano, eu sou vegano, eu quero levar pra casa. Se vocês só deixaram. Falava. Tem uma bolsa ali. É, tu deixa? Tô brincando, viu? Mas não, eu como pouco. E também se eu comer, eu não falo. Por quê? Porque eu tô com a boca cheia, né? É porque o Lobão, ultimamente, ele hoje tá... Hoje eu tô comendo, eu quebrei tudo hoje. Foi o jeito. Ele fica tá com pouca barriga e comendo as bundas, viu? Agora, é não, cara. Ele cuidado. Gosta. Mas aí, as perguntas aí, ó. Manda. Sim, da Casa da Barra. Falou. Mano, foi bom demais. Ele é uma pessoa daquele, ele é aquele ali. E a gente tava, eu fiquei meio no canto porque eu tava estudando o espaço, estudando o ambiente. O pessoal também me questionou muito. Bruno, grava mais história, não sei o que e tal. E eu ali estudando, eu fui pra estudar o ambiente, né? A gente foi a segunda vez. A primeira vez foi pro São João, que foi rápido. E dessa vez foi pra passar uma temporada, pra passar uma semana lá. Então eu fiquei estudando, eu não queria invadir o espaço dele. Eu não queria ser uma pessoa chata que tá sempre querendo arroba, sabe? Eu não queria ser aquela pessoa que tá ali. Ai, eu quero que ele me note. Não, eu quero ser uma pessoa natural. Eu quero ficar na minha com a minha mulher. Eu quero que ele se sinta à vontade de gravar a gente. Mas eu também tenho que estudar ele pra saber qual é o momento que ele vai querer me gravar. E a partir do momento que eu entendi aquilo ali, acabou-se. E ele sempre dizia, não fique nos cantos, venha pra cá, se chega, casa de vocês, fiquem à vontade. E eu, mesma coisa que eu fiz no São João, eu falei, eu vou endoidar sozinho. Eu tava nervoso, né? Eu falei, mano, quando é que ele vai me gravar? Porque realmente a intenção da gente é essa, de estar influência, ir pra lá pra buscar, pra crescer, fazer parte do elenco dele. E que as pessoas conheçam o nosso trabalho e ele também, principalmente como pessoa. E quando eu comecei a endoidar sozinho, eu falei, não, amor, eu não vou ficar em cima dele, não. Eu vou ficar no meu canto e ele vai me notar. Acabou-se, dito e feito. E a dica que eu dou pra vocês, quando vocês forem pra lá, gente, é, façam o seu. Tava tendo uma festa lá, comecei a endoidar sozinho, quando o Félio começou a me gravar, ele falou um negócio no meu ouvido, enrolando um som, aí eu falei, tá certo, aham. Uhum. Aí quando ele virou as costas e foi embora, minha mulher veio correndo e falou, foi o que ele falou. E eu sei! Eu tava tão agoniado que eu não escutei nada. Eu falei, amor, vai lá perguntar de novo. Deve ter falado, macho, tu é feio pra caramba. Macho, tá com demônio. Homem, pelo amor de Deus. É disso que eu preciso. Né? Mas não, mano, foi muito bom. Ele tem um coração grande demais. O Márcio Lima disse assim, o Bruno combina muito com a Ruivinha de Marte. É verdade. Mano, é gente boa. Outra pessoa também boa que a gente conheceu. Que eu e minha esposa teve o prazer de conhecer. É o mesmo naipe, né? O mesmo tipo. Não, cara, o mesmo chassi, né? Como diz a história. É o mesmo chassi. Ela tem um coração bom também, muito boa. O marido dela também é excepcional. Eles estão juntos ainda, né? Bruno, é, pô. Sabe não? Não. Primeiro. Namorado. Mas pega a benção, né? Ô, Bruno. Bruno, você teve a oportunidade, porque eu saí para comprar um refrigerante ali. Você teve a oportunidade de conhecer o Cremosinho também? Ou ainda? Também, já conheci, já se bateu. Cremosinho, foi gente boa com a gente, né? Agora, tira uma dúvida minha, por que você teve essa impressão dele de ser... Como é que você disse? De quê? Do Cremosinho também? Cremosinho, Tirinho? Olha, talvez você é esperto. Não sei não. Corta. É um picolé? Tem pasteurizado, né? Depois vocês perguntam isso aí, viu, gente? Eu tô perguntando. É o humorista? É. Ah, sim. Tu perguntou o quê? É sério. Que dá salva aí, viu? Você tá. Não, mas eu tô tentando entender sobre quem você tá falando. Você tinha dito no começo do ano, né? Você lembra disso? Que tinha dito que tinha do Tirolipa e do Cremosinho. Você disse isso, que foram grossos. Eu falei do Tirolipa. Volta! O Tirolipa? Não, já apresentei show com o Tirolipa. Já? Gente boa demais. Maravilhoso, você tá doido. E o Cremosinho? Sofa. Maravilhoso. Aquele menino. Né, da Mansão Maromba, né? Da Mansão Maromba. Tu é doido, eu ri demais, muito bom. É. Gente boa. É um prodígio, viu?
Mindioto. É o mindioto, tá, derretendo, tá, dá um cordão. O povo fica falando essas coisas, né? É verdade. Quem falou isso? Polêmica, né, gente? Deixa eu precisar de fofoca aí. Eita, rapaz. Vai, mas chega uma pergunta, rapaz. É verdade que ele não gosta do cremosinho? Estão perguntando aqui que você não gosta do cremosinho. Não, gente, não é isso, não. O pessoal, muita gente fala, isso é mentira dele, tá falando pra mim. Ele jogou pra mim, ó. Eita. Mas eu sou aberto. Eu sou aberto, eu vou dizer muita coisa que o pessoal não, às vezes não fala, ou talvez vá falar aqui. Apesar que eu não gosto muito de polêmica, eu sou um cara, graças a Deus, que não preciso fazer isso, né? Mas muita gente chegou pra mim pra dizer assim, não, ele não dá arroba, ele não faz isso com a gente, que não sei o quê, sabe? Não, pra gente, realmente, ele não deu, não. Mas é um caba que brinca, se diverte com a gente. Não, é porque às vezes o digital influencer, ele espera que quando você vá... Por exemplo, você é digital influencer, eu vim conhecer você e que você faça... Que você me bote, né, no seu Instagram e me dê um arroba. Eu acho consequentemente, besta isso aí, eu acho muito besta isso aí. Consequentemente, essa... E ajudar você, pronto. De ajudar pra seguir. Botar o Bruno aqui, porque eu tenho um milhão e o Bruno tem 500. Mas às vezes as pessoas não entendem que por trás dele tem a questão da assessoria, né? Tem um cara lá que toma conta. Realmente também tem a questão... Tem a índole do que ele pensa, do que a galera pensa, né? Mas, Bruno, eu acho errado assim. Se você vem aqui, você tem 1 milhão de pessoas. Certo. O Galeguinho das Encomendas teve no meu carro comigo, depois que me deu entrevista no rádio. Esse sim. Ele pegou o telefone aqui e disse... Ô, negão, tô com o Lobão aqui, meu povo, não sei o quê. Segue o Lobão aqui. Rapaz... Foi assim, questão de 10 minutos. Eu olhei meu Instagram, fiquei foi com medo. Não, isso aqui roubou. Esse cara roubou. Comprei. OLX. Meu irmão, pá, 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 pá. Aí eu disse, que porra é essa? Aí fui almoçar com ele. Eu acho que entrou umas 2 mil pessoas. Foi mesmo. Sem brincadeira. Aí almoçando lá, eu tô aqui com o Lobão, se eu quero... Quer dizer, sigam ele, sigam... Lobão aqui é meu compadre, rapaz. Eu ganhei, em uns 2 dias, umas 6 mil ou mais. Mas aí, mas diga a verdade. Você acha que... Ele agregou valor. Mas na sua opinião, você acha que isso é interessante a pessoa dar? Claro, você, por exemplo, você me chamou para o seu espaço. É normal. Eu não, né? Se eu tiver, pronto, se o Bruno Luiz aqui viesse para cá, você tem quantos mil seguidores? Uns 300 mil no Instagram? Instagram é 1 milhão. Seja humilde. 1 milhão e 100 mil. 1 milhão, né? Pronto, aí o cara vem aqui e diz, gente, segue o Lobão. Tô pedindo pra vocês seguirem o Lobão, tá? Eu gosto do Lobão, é uma pessoa que eu recomendo. Não vejo nada demais. Pois é. Porque assim, você tá agregando valor a mim e eu vou dizer, bicho, o Bruno veio aqui e ele pediu os seguidores dele pra me seguirem e o pessoal me... Mas seguiu. Às vezes você como não sabe por trás, como eu poderia fazer se tivesse 1 milhão, né? Também, realmente, né? Você tem aquela, o pessoal tem aquela impressão dele, mas comigo foi gente boa demais. Me chamou pra aniversário, foi pro aniversário dele. Foi aonde, Natal? Foi em Grande Norte? Natal, mano, foi muito massa, muita pressão. Mas o pessoal fala muito isso, né? Não sei se já chegou no ouvido dele. E até chegar através do cremosinho. Se chegar através de mim, amém. Até é bom que ele conversa. Eu vou aí te falar, né? Eu convidei o cremosinho porque o povo tava pedindo pra trazê-lo aqui. Naquele tempo que ele tava com aquela febre toda, que ele tava bem hypado e tal. Porque isso estabiliza também, né? Isso aí estabiliza. Você sim, tá hypado, tudo, né? Vai. No topo. Aí, você quer que eu guarde sua pizza? Não, é minha, sabia não. Esse aqui é a volta lá, são suas. Comer. História da Paulinha ali, que a Paulinha, ela é guarda dela, né? E sim. O Silvio Boy. Oi, Silvio, em ritmo de festa. Oi, em ritmo. Oi. Quem quer DJ? Ó, estão pedindo pro Bruno fazer a dancinha. Eu acho que a gente vai ter que afastar a câmera. Não, não me olhe, não, termina o assunto. Sim, do cremosinho, não, né? Olha, sai mais bem uma vez. Tudo acho bem, meu patrão. É o seguinte, aí o cara chegou e tal. Chamei ele pra essa conversa, bati a real pra ele, convidei pra cá. O povo tá chamando você e tal, quer que eu converse com você, você pode dar honra pra gente. Quantos seguidores você tem? Vixe, mais seguidores? Quantos inscritos tem lá? Disse, rapaz, deve ter uns 10 mil, sei lá. O número que você... está fora de diário. Foi mesmo? Atentei de novo aí. Aí, boy, é o seguinte, boy. Eu tenho aqui, eu vou botar. Não, ei, galera, eu tô rindo aqui, mas é só pra. Não, dar, eu vou botar. Pra... Não, eu vou botar. Não tem negócio comigo. Tem... Ai, Lobão, você fez essa missa linha comigo, não. Fez a linha podre e tá, tal. Vai bom ter que, não, né? Não. Essa linha aí é podre, viu? Mancho, será que você vai achar? A gente tá aqui, mozinho. Infelizmente, a gente tá sem vaga no momento. Sem vaga. A gente tá cheia. A gente tá cheia. Graças a Deus. Aí fica pra próxima. Tá bom, meu não, filho, tá bom.
Pelo menos. Aí tem outras aqui. Não, tem outras vozes aqui, porque eu não quero botar, porque. Enfim, o direito do cara. O cara vai quando ele quer, né? O cara... Mas assim, quando você é artista, eu acho que você não pode ser tão seletivo, tão criterioso. Eu acredito porque... que tudo dá, claro, tudo soma, né? Assim, eu vejo assim. Eu sei que é corrido, mas tudo soma. É, mas a gente encontra um jeito de permanecer na linha do tempo do nosso sucesso. Eu já vi gente subir, descer, sumir. Ih, eu tô... Né? Pois é. E aí, quando o cara some, o cara fica dizendo... Eita, ó, tem um podcast legal ali. Ei, tem um programa de rádio ali. Ei, tem um programa de televisão ali. Vai, me bota lá, me bota... Porque eu vivo nisso há 35 anos, pô. Eu tô nisso aqui há 35 anos. Então eu sei do que eu tô falando. Porque tem sucesso que vem assim... Como um foguete. Eu tenho medo quando o cara diz, foguete, meu sucesso é foguete, foguete não tem ré. Eita, é por isso que vai ser ruim. Porque tudo que sobe demais e não tem um recomeço, não tem base para recomeçar, você some. Né? Então acho que tudo é válido. Cara, complicado, eu estou num momento muito especial, eu estou dando preferência para programas que eu possa me destacar, mas não que eu descarte você, mas tenta, vamos dar um jeitinho no ano que vem, não é? Não, não, tá, vamos fazer assim, a gente procurou a Ana Clara, que é Rocha, né? Que é da espiritualidade, é católica, tem um movimento muito bom. O problema das pessoas é que eles pensam que a gente traz convidados aqui pra ganhar inscritos. Ah, entendi. Não, é cara, o oposto, não é isso, não. Né? Entendi. Eu tô cagando e andando pra isso. Não, a proposta não é essa. A proposta é trazer uma sua história bacana, todo mundo sorrir. Até porque os seus seguidores não são também os meus. Claro, né? Então a galera não vem... Através não vai agregar de você nada. Pra mim, né? Bruno, diante de Deus, eu tenho estudado o algoritmo muito. Não agrega nada. Inscrito demais não agrega nada, porque não muda nada a realidade. O cara tem 500 mil inscritos, faz uma live, tá lá embaixo. Aí o cara tem 10 mil inscritos, faz uma live, dá 5 mil pessoas, pode dar 1000 pessoas. Então tudo é conteúdo, é o que o seu conteúdo engaja. É a relevância do seu conteúdo. Não é inscrito, não determina o tanto de gente que está. Quantas pessoas a gente tem aqui? Vamos lá. O povo que gosta de você, olha só. Ei, pega leve aí, galera. Não, o povo que gosta de você está aqui. Tem 411 pessoas aqui. É mesmo? Né? É. 419. E galera, melhorar isso. 426, ó, aumentando. E direto aqui o povo comentando, ó. Gente. Vamos dar mais ênfase no comentário, né? Gente? Pronto, vamos lá. Sim. O que o povo. Agora, vamos lá. 127 pessoas deram like. Por que que as 400 não deram? Porque isso faz parte da gente mesmo. Eu entro em live e eu me esqueço de dar. Eu fico na live direto, me esqueço de dar o like nas pessoas. Eu falo que é pra, eu falo que é pra gasolina e pra casa, isso ajuda. É, pronto, vou fazer. É, faz isso também. Vou fazer isso, vou seguir seu conselho. Então, quando a gente pediu, chamou o Cremosinho, não foi porque a gente queria os seguidores dele, não. Nem um hype, eu vou crescer. Não, pô, a história do cara é bonita, comprou a casa pra mãe. É massa, muito massa. Né? Vinho, lutou, teve aquele tempo que ele era meninozinho velho, sem dente, né? Pois ficou cantando, lutou. Quando estava quase no fim, já pra desistir, teve uma oportunidade. Toguro é uma lição de vida pra quem muitos, tá começando. Pra quem tá começando, né? Também. Inspira as pessoas a não desistirem. As pessoas que querem ajudar os pais, né? Mas claro, entendeu? Claro. A intenção não era jamais, nunca foi ter aqui, eita, com um Cremosinho, vamos bater 1 milhão de visualizações. Não, pô, eu trouxe a MC Dani pra cá, que tá super engajada. Foi de boa, gente humilde demais pra cá. É verdade. Pô, é verdade. A Dani, a MC Dani é tão humilde que eu fiquei constrangido. Foi mesmo, acho. Demais. O Chicão dos teclados tava estourado com o negócio. Cara, humilde, de boa, não foi, Paulinha? Acordou, tava cansado do show. Disse, não, Lobão, vou aí, cara. Eu quero muito pra gente conversar. Conversou sobre o chifre dele. Tudo foi pra casa, me ligou depois de lá. Cara, eu vou voltar aí em Fortaleza. Eu quero fazer o Chicão 2.2. Massa, cara. O Isaías Cedê esteve aqui. Não é um influencer, mas é um cara muito polêmico do forró. Um grande empresário, um cara de muita relevância. Ele só foi batido pela patrocínio, não foi? Só a Patricinha bateu ele em simultâneos aqui. A Patricinha em São Paulo, sentada num banco, conversando comigo, bateu mais de 2000 pessoas. O Isaías bateu quase 2000 pessoas dentro da casa dele. As pessoas gostam de alguns assuntos, né? Então, assim, tá bacana demais. A gente tá 426 pessoas, daqui a pouco pode dar 500. Mas a gente tá segurando o povo há quanto tempo aqui? Há uma hora já, Paulinha? Uma hora, né? 40. Uma hora e 40 conversando, pô. Então, para mim, o gratificante é isso, é as pessoas as virem aqui, né? E virem sua conversa. Então,
o Cremosinho e qualquer outro artista tem o direito de dizer que não quer ir. Mas eu acho que quando você está bem demais na mídia, você tem... Não é obrigação, não. Você tem que ter o cuidado de não bater portas para não receber portas depois quando precisar. Né? É só essa minha opinião. Mas não tem nada contra o cara, não, de boa. Quem sabe um dia ele não vem, né? Pra cá. Pois é, você sabe, né, Lomão, que o mundo gira, né? O mundo gira e gira ligeiro. Boa. Uma hora o artista pode estar lá embaixo. Eu estou negociando para trazer o padre Fábio de Melo aqui. A assessoria do homem disse que tem o maior prazer em vir para cá. Aí eu quero trazer uma pessoa da casa, uma prata da casa, que vem. Não, ano que vem. Não, só ano que vem. Poxa, o padre Fábio de Melo pode vir aqui, você não pode nos... Tá o povo... Bem. Não, é porque assim, o povo que quer... Eu só convido pessoas que o meu público pede. Bacana, viu? Sempre. Rapaz, vamos trazer o Van Sova. Pediram, não foi? De madrugada, vamos trazer o Van Sova. Tá voltando a cantar, que foi um cantor das antigas muito bom. Vai estar aqui comigo. Cara, traz o João Neto Pegadão lá do Mossoró. O cara vem do Mossoró. Né? Vem pra cá. O cara tem um público maravilhoso, né? E por aí vai. E Batista Lima também esteve conosco. Né? Super simples, né? Super humilde. Bacana. Vai estar aqui também a Deolane. Vou trazer a Deolane pra cá, vocês vão ver. Cá, viu? A Deolane. Não, o empresário dela é meu compadre. Não, Lobão, sai, deixa ela sair. Ela saiu? Ah. Tô pronto. Mas vai dar certo. Vai dar certo. Lobão, por favor. Pede pro Bruno fazer a dancinha, por favor. Vocês querem ver? É, a dancinha vai ter que ajustar. Aumenta a live, eu quero aumentar. Eu quero ser o cara que chegou aqui. Deixa o like aí, deixa o download. Isso, e... Todo mundo dando like, né? Isso. A dancinha vai sair agora. Eu quero que chegue... Eu tenho medo de quebrar alguma coisa. Essas câmeras aí, o valor do meu carro, ainda tô pagando. Não, mas é só você olhar aqui o perímetro, certo? Olha o cálculo. Eu sou péssimo em cálculo. Olha lá. Eita, gente, só você mesmo, viu? Não, deixa eu subir mais que eu faço, vá. É bom que tem um sonho aí, tem direitos autorais, né? Tem. É, não, do da... É? O direito é nosso, mãe, ainda nosso. Ó, tá puxando ali. Ô, saindo do ar. Nossa, Paulinha, você puxou demais, tem que sair dali. Puxaram demais, puxou demais. Pera aí, gente, calma. Deixa a Paulinha sair dali, pera aí. Calma. É melhor você tirar da tela, meu amor. Primeiro aquilo ali, que depois mexer aí, não? Vixina, Paulinho, tá gostando tanto dela. Nós estamos botando a Paulinha pra trabalhar, mano. Hoje nós estamos botando a Paulinha pra trabalhar. Vai dar certo, viu? Tenha paciência com a bichinha. Não demita ela, não, a bichinha. Não, é ela amor. É voluntária. É voluntária. Dá pra tirar da. Você não consegue. Contra o alto dela. Dá só no, naquele pequenininho ali, você tira ali, ó. Clicou do lado, tem um quadradinho, clicou, diminui na tela, só isso. Hã? Contra o shift. Ah, não, aqui não, ao vivo não tá, não, tá só aí. Shift N. Tá só aí. Contra X. Não, acho que não. Aqui não tá, não. No telefone de vocês tá? Não tá aberto. Você vai entrar em modo anônimo. É, só. Alguma coisa aconteceu. Sim, mas vamos lá, continuar. Vou deixar certo. Agora fazer. A dancinha, como é que vamos falar a dancinha? Eu espero. Deixa chegar mais gente. Pois, deixa a câmera nele aqui. Não é melhor? Cadê o seu negocinho móvel? Você já sabe mexer nele? Tem nada, não. Pronto. Tem mais comentário aí do povo? Vamos lá, então. Aqui. Vamos. Cheguei, Lobão, Alessandro Ferreira. Bruno Rodolfo Vetinho tá aqui também. Está, galera, boa. A Lobo pergunta ao Bruno se ele ainda gravaria com Rodolfo Vetinho. Vetinho. Por que não, não? Por que não, gente? Por que não? Teve uma treta com ele, foi? Não. É porque às vezes eu não sei. Que é Rodolfo Vetinho? Na realidade a gente não conhece. Mesmo? Ah, se for o Vetinho que eu tô pensando, eu sei quem é. Gravo, gente. É doido, é só. Porque às vezes, gente, falta a galera chamar, né? Às vezes a galera acha que vai chamar e não vai. Fica aquela coisa, né? Tipo, o nosso amigo Helder Melo. Grande produtor, a história da gente de chamar pra trabalhar, né? É, tinha minhas músicas autorais guardadas em casa, produzia direitinho no banheiro de casa. E ele, pelo aplicativo. E ele, como produtor, mandou uma mensagem pra mim. Macho, vou mandar uma mensagem pra ele aqui, ver se ele vem. Bruno. Topa que eu produzi suas músicas? Na hora. Eu falei, topo. Tá aí a amizade da gente até hoje. Fui no podcast dele, foi muito bacana. O pessoal já quer outro podcast que a gente faça de novo, né? E ele também produz minhas músicas, vamos até marcar pra ele lá de novo. É um cara que tem um coração grande. Então, às vezes, é só a galera, né, chamar, convidar, né? É, eu falava muito pra minha esposa. Amor, eu nunca fui muito convidado pra aniversário, essas coisas. Aí foi que apareceu o aniversário do Cremosinho, que me chamou pra ir. O aniversário também da menina, amor. Leite, Patrícia, da Patrícia. Então as portas vão abrindo. Bebê, né? Então as portas foram se abrindo, né? E tudo é o tempo de Deus também.
E também não tinha um milhão, então acho que eu também não era bem visto por isso, né? E as coisas mudou. Tudo muda quando você alcança um milhão? Ah, muda, dá uma mudada. Muda também quando você também tá com as pessoas engajadas, né? Que é o Carlinho Maia. Hoje o pessoal também me vê como o personagem do Carlinho também, né? Não que seja ruim, eu gosto muito dele. E isso é bacana, né? Que através dele chegou mais pessoas, né? E já estamos, né? Eu tava com um milhão, agora estamos 100 pontos. Um milhão, ponto um, é? 1.100.000, graças a Deus e a galera que acompanha a gente. Isso Instagram, né? Instagram. E crescendo cada vez mais. O YouTube também tem me surpreendido muito, graças a Deus. Tem crescido muito rápido. É o que eu digo a você, posto mais shorts. Tem gente que faz até canal com meus vídeos postando. Às vezes dá pra derrubar uns, né? Mas a galera faz que... Eu falei até pro pessoal, gente, muda o nome, tá? Só muda o nome e posto meu arroba. Eu não derrubo, não. Mas porque eu sei que o pessoal também quer ganhar dinheiro, né? E o pessoal vive postando os vídeos da gente também. Tá uma loucura, graças a Deus, tá show de bola. Show. E aí, quantas pessoas tem aí? Vou fazer a dancinha, hein, gente? Fazer a dancinha. Deixa eu olhar no WhatsApp aqui, se tem também já. Tem. Gente. Tu deixou o número aí? E tu deixou o número, foi? Fica sempre o número também. Ah, yeah. É? Fala com a gente pelo número. Tá. A galera vai te perturbar. Mas vale a pena, né? Vale. Vale, porque os seguidores... são a base. Gostei demais do estúdio aqui, tá muito show. Deixa eu olhar aqui. Você já pensou em cantar só forró? O Fernando tá perguntando. Ai, mano, porque a minha cabeça é um ciclo de informações, é muita coisa na minha cabeça, gente. Às vezes eu penso, eu tenho uma esposa, claro, como minha empresária, e a gente segue o nosso caminho, graças a Deus, bem. Mas assim, é muita informação. Eu tenho músicas que eu canto. Você viu aquela lá, que é tipo um reggae. Aí vai pra tem músicas de pagode. Tem músicas de forró também, sertanejo. Mano, é muita informação. Eu já pensei já, mas talvez eu ficasse muito limitado, né? Eu não sei. Mas eu acho que o meu repertório tem que ser tudo. Mamonas Assassina, sabe? É, Moldão, A Rocha. Tem que ter tudo no show só. Que é isso pra aprender as pessoas. Até Michael Jackson. Você é fã da Marília. Marília, sim, demais. Gosto muito dela, né? E apesar que felizmente ela se foi. Tem uma composição nossa aí no YouTube também. Que é uma homenagem que eu fiz pra ela. Mas deixou saudade, né? Deixou saudade de muita gente até hoje, né? É uma mulher que tá estourada ainda mesmo, né? Depois que aconteceu, tá estourada aí. Ixi, sumiu até aqui no centro também, foi? Jesus, Maria José, né? Já ligou e desligou lá? É, mas a gente vai terminar. Acontece. Assim, né? É normal. É. Foi? A dancinha, acho que não vai sair a dancinha não, né, gata? Pessoal, porque... que agora... Estão pedindo demais essa dancinha, rapaz. Quanto mais vocês darem like aqui, não... Pois é, diga uma meta, estabeleça uma meta de like. Estabeleça. Será? Fala pro Bruno mandar um alô pro Paulo da Maraponga. Ah, alô, Paulo! Paulo da Maraponga. Paulo, obrigado pelo carinho, cheiro no coração, viu? E você e de vocês também que estão assistindo aí, gente, deixa o like aí no homem, tá? Dá essa força pra mim aí, porque aí ele vai me chamar de novo, né, gente? Por favor, né? E vai ter um direito autorais aí, ele vai compartilhar essa grana maravilhosa. E é um cara que merece, olha o estúdio, olha a estrutura disso aqui, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Bacana, com a mesa, televisão... É, como é que é? Garrafa térmica aqui com o nome dele, ó. É, menino, tá pensando que é brincadeira? Então, já pensou Alquim você gel. Aqui também? Alquim gel, tudo. Alquim gel. Tem até os lobos aí, Guará, menino. Tem um lobo Guará, não. O lobo Guará é quem, mano? É, lobo mesmo. Você quer Alquim gel? É, lobo mesmo. Deixa eu ver. É da Giovana Baby, viu? Giovana? É. Deixa eu ver a textura, menino. É maravilhoso aí. Olha. Pessoal da Mandacaru, Mandacaru Produções, um abraço, Adinei. Todos da Mandacaru Produções, que... desde o começo nos deu assessoria aqui também, na concepção do projeto, na construção todo o projeto, audiovisual, né? Áudio e visual foi a Mandacaru Produções no com o Ednei, que é um dos melhores profissionais do audiovisual do Brasil e é o CEO da Mandacaru. Um grande abraço. E atenção, você que tem banda, tem um projeto, quer gravar um DVD? Procura o Mandacaru. É mesmo, tudo em 4K, meu irmão. É sério? Eles fazem... E cabe no seu bolso. Fazem um DVD e fazem clipe também? Faz uns, tem uns DVD promo lá que eles fazem. Tipo como é o nome? Um LP? LP? Sim, umas 4, 5 músicas. Nossa. É coisa grande, é? É coisa grande. Vixe, eu tô nesse patamar. É mesmo, amor? É. Aí é? É. Bruno, você pode falar um pouco sobre o rapaz que você ajudou... O que aconteceu com ele? Você sabia disso? Você já ouviu esse boato? Já chegou no seu ouvido?
Eu ouvi falar, mas não vou lhe dizer. Rapaz, é porque assim, eu sou uma pessoa muito boa. A gente, né, a gente busca ajudar porque a gente vê que Deus nos ajuda. E a gratidão... Era do Rio Grande do Norte, né? É, pronto. A gratidão dos nossos fãs, tá sempre nos ajudando, move a gente também a querer ajudar outras pessoas. Eu falei sempre pra minha esposa sempre falou pra mim, Bruno, quando a gente tiver condições, que a gente possa também ajudar outras pessoas, tanto que tá trabalhando com a gente, que tá à nossa volta, e as pessoas distantes, né, que a gente sentir no coração. E esse rapaz foi num evento que eu tava tocando, já tava lá desde cedo, né, falando com a moça lá do evento, a Casa do Bolo, né, o Casa do Bolo, e falando pra ela pra pedir o meu contato e tudo mais. Vou até resumir aqui pra vocês. E aí, beleza, ela falou que ele tava lá desde o começo. Comecei a tocar lá, vi que ele tava lá, fui brincar com ele, só que eu percebi que ele não tava muito bem. Então eu não brinquei muito, né? Brinquei, não sei, que eu sei quando a pessoa aceita a brincadeira e quando a pessoa também não tá pra brincadeira. Aí, beleza, acabou o evento, ele veio no meu encontro e falou, Bruno, depois eu queria falar com você, que tem um pessoal batendo foto e tudo mais. Eu falei, tá certo, sempre atendi todo mundo muito bem. E não foi diferente dele, né? Vai chegar seu momento. Aí fui lá falar com ele. Bruno, é que eu tô um pouco tonto aqui. Antes de tudo, ele já tinha caído perto do meu filho. Meu filho disse que ele tinha caído lá atrás dele. E, tipo, desmaiado de cair de fome. Aí falou, não, eu tô com muita fome aqui. Eu digo, você quer comer alguma coisa? Se você quiser um bolo, eu pedi a moça do bolo. Ela deu, disponibilizou o bolo, Guaraná. Beleza. Aí eu falei, o que você deseja? Aí ele, Bruno, é que eu tô aqui nessa cidade de vocês, né, em Fortaleza, queria ir pra minha cidade, né, tô pedindo ajuda, um dinheiro. Ou melhor, não queria nem pedir ajuda a você, não. Se você pudesse me postar no seu Instagram, e eu ia agradecer muito pro pessoal me ajudar. Só que aí eu sempre fiquei com aquela dúvida, né, eu digo, não, a gente fica com a dúvida, será que a pessoa vai querer dinheiro mesmo? Pensei em dar o dinheiro, será que o que, é que ele vai fazer com esse dinheiro? Será que ele vai fazer isso mesmo? Aí eu digo, não, quer saber de uma coisa? Eu senti no coração o desejo de dar o dinheiro, de comprar a passagem e que ele fosse direto pra rodoviária e fosse pra cidade dele lá, que é Mossoró, pra Rio Grande do Norte. E ao menos tentar ajudar ele a chegar mais perto, né? E fiz com o coração, falei com a mulher da Casa do Bolo, o marido dela fez o check-in das passagens lá, comprou e tudo. Beleza, quando dá fé, ela até levou ele lá na rodoviária. Não, Bruno, eu vou levar ele lá pra provar pra você que ele vai mesmo pra casa. Show de bola. Aí, que foi mesmo que o meu amor começou a... Pois, aí no outro dia, eu só queria dele que ele... Eu nem precisava. Ele me agradeceu lá na hora... Disse obrigado e amém. Foi-se embora. No outro dia, ele ouviu um print dele, uma mensagem dele me marcando, dizendo, Bruno, obrigado aí pela passagem que você me deu e eu queria que você me repostasse aí pra eu ganhar mais seguidores e tudo. Mano, aquilo ali pra mim foi o cúmulo. Ganhar mais seguidores? Aquilo ali pra mim me lascou, mano. Caramba. Porque eu falei, meu Deus, como é que pode? A pessoa dá um... Aí ele, não, você não era pra ter visto dessa maneira, que não sei o quê. Começou a me esculhambar, falar um monte de coisa. E eu sempre falando direito com ele. Fiz até bloquear ele. Porque ele mandou... Eu falei pra ele, não, cara, esse negócio de seguidor, já te ajudei, te dei o direito da passagem. O que mais que você quer de mim? O que mais que eu posso fazer? Né? Já lhe dei a passagem, a mulher foi me levar. Não tem condição. Poxa, não, isso aí não faz... Não, mas... Aí começou, ele quer saber, não vou discutir, porque se eu discutir eu vou perder minha razão, bloqueei. Aí fui falar com a minha esposa, falar besteira pra ela, foi falar besteira pras pessoas que estavam me contratando. Vamos supor, você me contratar, vai me contratar amanhã, um exemplo. Aí eu postava lá, olha, eu vou estar em tal canto amanhã. Ele ia lá no teu Instagram e falava, olha, não contrata ele, que ele não presta, que não sei o quê. Aí eu, é mesmo que ele tá fazendo isso? Aí eu fui, vou fazer um vídeo. Aí fiz um vídeo falando dele e a galera viu realmente. Eu queria de coração, gente, se eu tivesse errado nesse momento que vocês me dissessem, mas o pessoal realmente, não, Bruno, você ajudou. E o cabo ainda vinha com essa. Ai, Bruno, é o seguinte, ele... Pois é. Bruno, ele fez a linha podre, né, com você, mano, querida. Você tá louco, e o pior disso... Esse negócio de tá caindo... Fez a linha Os Matheus. Esse negócio de cair já é dele. Como ele caiu lá no meu filho, o cabo, um amigo meu falou, Bruno, esse mesmo cara aí, não tinha nem mostrado foto nem nada. Só do jeito que eu falei, o cara matou a charada e disse, é esse cara aqui... Aplicou o golpe em outras pessoas, foi isso? Poxa, mandou a foto pra ele. Mano, tá doido. Aí eu digo, mandou a foto pra mim do cara lá que eu tinha ajudado. Eu digo, não, foi esse mesmo. Mas ele falou, não, ele caiu aqui pra mim também, desmaiou e tudo. Eu digo, então ele já tem costume de fazer então isso. Então ele tá bom de trabalhar na Rede Globo, né? E eu não falei mais isso, eu não dei mais credibilidade. Tá vendo, gente, o que ele tá fazendo? Não, não ajude ele, não, eu não fiz isso. Porque eu já tô vendo que é uma maneira dele fazer. E começou a falar besteira, começou a ameaçar outras pessoas, eu fiquei muito chateado. Eu falei, cara... O pessoal, não se arrependa de querer ajudar as pessoas, não, Bruno. Mas, assim, me deixou muito triste. Não, claro, não vai me deixar... Não vai trancar meu coração pra ajudar outras pessoas, não. Quando eu sentir vontade de ajudar, eu vou ajudar. Mas ele em si... Agora, se eu tivesse mostrado mesmo o rosto dele, aí é que ele não tinha mais ajuda mesmo. Eu fiz um favor. Show. Peidaram? Do nada, não. Truqueiro, viu? Esse moço é truqueiro, viu? É. Truqueiro, é. Ah, está de volta, né? Pois é, Lobão, mande as ordens aí. Você quer ir embora?
Não, mande as ordens nos comentários, como é que tá aí? Subiu? Deu uma subida que eu vou fazer a dança. Tá quanto? Deixa o like aí, galera. Deixa o like aí. Tá 592 pessoas. Aumentou. E de like, de like. De like, deixa eu olhar. Gente, aqui. Vamos deixar o like. O like pra tá ajudar chegando em 300 ainda. Olha. Metade, tá metade, tá olha. Metade. Metade do povo já deu like. Quanto é que já dá pra gasolina? Quanto é? É os 2.000, é? Se vier a Pix, eu dou pra você. Ah, olha, conversa. É, o cara é golpista, Lobão. É, pô, tá vendo? Bolsonaro? Não. Porra. E aí, é polêmico, viu? O cara de ser cancelado mesmo. Tá, ei, tá vendo aí, ele gente? Ele falou, ele disse, eu falei golpista, ele disse, quem, Bolsonaro? Você que falou. Eu? Você que falou. Não bote esse negócio de golpe aqui, não. Essa é essa. Não, ele falou do rapaz que eu ajudei. É, mano, golpista. É, gente, se, agora a pessoa a ser acostumada da fragilidade, né? Dessa questão de desmaiar, eu acho você que a pessoa tem que ser... frágil? Pra isso eu sou, em questão. Eu espero que ninguém venha mais caindo assim, agora caindo. Diga uma amiga minha, você é frágil. Eu acho que eu sou frágil, né? Muita, tem coisa que eu absorvo pra mim que eu não levo pro trabalho, mas eu absorvo, gente. Eu absorvo, eu fico mal. É porque mal. Você, a gente vê que você é uma pessoa emotiva, né? Eu sou virgem, né? O signo de virgem, é, né, mano? O signo de virginiano. Ele, ele é muito emotivo, né? Sou. Ele é emotivo. Lobão, vamos estudar, Lobão? Vamos estudar. Fala aí no Jabazinho. Jabá oficializado. Gente, olha, seja você também um aluno SB. Colégio Salomé Bastos, matrículas abertas já para 2023. Olha, no Colégio Salomé Bastos, a educação é de qualidade. Do infantil ao pré-universitário, o Colégio Salomé Bastos prepara o seu filho para o vestibular e para os desafios do futuro, viu, Lobão? Vai Obrigado. Lá na Rua Desembargador Hermes Paraíba, número 1120, na Grande Barra do Ceará, ali esquina com a Avenida Mozart Pinheiro de Lucena, telematrículas 3282-2392, repetindo o telefone, 3282-2392. Quem matricular os seus filhos agora no mês de novembro vai ganhar descontos especiais na matrícula. Oh, yeah. Eu falei, Colégio Salomé Bastos, o mais completo da Grande Barra do Ceará. Vai lá, Lobão! O Gabriel Biel disse, Lobão, cuidado com os ban. É, eu tô com medo também desses ban. Eu falei duas besteiras aqui, mas porque ele falou ali, né? Mas um. Bam, bam, bam. Mentira dos ban. Bam, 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 bam. Shadowban. Shadowban, né? Shadowban. Ei, macho, a galera é ligada, hein? Banimento das sombras, uma coisa assim. Ainda né? Bem que a gente tem os fãs, né? Pra lembrar a gente, né? É verdade, muito obrigado, gente. Aí, os ben são foda. Ben ou ban, sei lá. Bruno, você é show. Obrigado, gente. A Jéssica Silva, beijo, Jéssica. Matheus Gondim, como tá a agenda de shows dele nesse fim de semana que vem agora? Onde ele tá por aí? Boa, tá, boa. A gente vai esses dias pra canto nenhum. É não, mano. Pra onde é? É muito. Gente, eu vou postar pra vocês assim que eu chegar em casa. É, o evento da gente é muito aleatório, né? Graças a Deus. É muita gente querendo essa frente de loja. É um negócio novo no mercado que, graças a Deus, tem... Até em São Paulo me surpreendeu, por mais que a demanda não tenha sido o que eu esperava. Vocês fizeram em São Paulo também? Fiz. A gente viajou pra São Paulo pra arrecadar pra fazer dinheiro lá, né? Como a gente já fez pra outros bairros. Bairros não, cidades. Cidades. A gente viajou. Manaus fizemos, foi muito bom pra gente. Fizemos uma casa quando a gente foi pra Manaus. Pará, Itaituba. Doido que alguém rebolasse uma pepeta de ouro nos meus peitos. Brasília, né? E tem outro canto ainda, Brasília e Pará? É. Não tem, não era Maranhão, não? Não, Pará. Pará era? Tento, vamos embora. E, mas assim, tem frente de loja também aqui em Fortaleza. É, sempre várias. Tem. Ah, sempre tem, gente. O pessoal gosta muito. Vou dizer, vai pra ser no seu bairro, hein, gente. Já eu digo, olha aí, amor, prepara a gente aí pra mostrar pro pessoal. Tá em casa? Ixi, que empresário, hein? Empresáriozinho, me chorou. Eu vou mostrar pra vocês. Não falta, não. Não, é? Se quisesse, vocês fariam o quê? Toda sete dias da não, semana? Não, já tem, cara. Seja. É porque a minha mente também, eu tenho que me preservar, né? E são quantas horas de... Não, graças a Deus, a gente tem... É uma hora, né, uma duração? Uma hora, mas acaba ficando mais. Eu fico mais que uma hora. Porque eu chego lá, faço uma hora de duração, o evento, a brincadeira, correr, cantar. Mas quando acaba, eu vou bater foto. Gente, então passa mais uma hora. Eu sempre fazia no começo uma hora e meia. Mas graças a Deus, aumentou a demanda, tá uma correria, né? E pra gente poder atender todo mundo, né? E a gente sempre fica. Não é aquele negócio de, fica uma hora, acabou uma hora, sai correndo e vai embora. Não. Tem os fãs, a galera que ficou lá pra assistir, né? Eu gosto muito de bater fotos com todo mundo. Então só sai quando eu termino. Estão perguntando aqui, mas acho que não é diga, muito diga. Pertinente, não.
poxa, achei legal esse assunto sobre o Kawaii, a monetização. Tem uma base? Não sei, base... A base é começar, gente. A base é você começar. Olha, você tem que se estudar as pessoas que você vê que tem engajamento. Um exemplo. Assim, só querendo, cortando você, perdão. O Bruno não pode falar dos números dele, não. Pessoais, porque são, é bem pessoal isso. Não tem mas nenhum. Tem o começo, gente. Comece. Mas ganha. Vamos lá, vamos fazer uma projeção. O cara tem 300 mil seguidores, ele é ativo, ele ganha o quê? 5 mil por mês? É, amor? Ganha. É porque assim, visualizações. Cada 10 mil Cada... 3 dólares, tá dando o quê? 15 reais? R$18, né? Cada 10 mil, R$18, né? Mas aí você calcula. E é porque eu não sou uma pessoa direta que tá lá botando. Ela vai fazer meio milhão de visualizações, Mas eu tô começando a endoidar pra isso, viu, gente? Tô começando a ficar doida, porque eu ainda tô preparando minha mente, é um psicológico. Tem gente que já nasce pronto pra aquilo, já fica gravando o dia todo, tá ligado? E funciona. A cada 500 mil, é? Não, a cada 10 mil. 10 mil. É porque abaixou, antes era 9. R$18. A galera ficou injuriada quando aconteceu. Se a pessoa tiver 10, tiver 1 milhão e meio, dá o quê aí? Calcule. Eu não sei fazer essa conta, não. Aqui. Parei na quinta série. Não, não conto aí. Colégio público, eu estudei. R$18 mais ou menos, vezes 10 milhões. Como é que faz essa conta, meu Deus? Vezes 1 milhão? Não. Se é 10 mil, né? 10 mil equivale. 1 milhão dá. 1 milhão são. 1 milhão dá o quê? Você que estudou em colégio particular. 100, faça a conta aí pra 100 mim. Mil visualizações vezes 18, né? Eu ia ter uma ideia, né? 100 mil, não é isso? Vezes 18. 100 mil com quem que será? Dá 1.800. Dá uma grana boa, meu irmão. E aí vezes 12. É babado, viu? Vamos botar vezes. Só que vezes. O vídeo tem que bater. Vamos ver. Esse vídeo pra dar esse valor, ele tem que bater os 100. É, 1 milhão dá mais ou menos 21 mil, tá quase tudo. 21 mil, né? Quase, é de 18 mil por aí. E eu não sou uma pessoa de estar ali direto, sabe? O pessoal gosta mais de normal, você tá ali, oi galera, acordei, e aí... Eu tenho uma conta aqui, que assim, mano, deixa eu ver se tá certo. Mó. Lobão Bruno está faturando entre 60 a 70 mil no YouTube. É, não. Kuai, vamos botar Kuai mais 20 mil. Vou chegar lá, eu quero chegar digital, lá. Digital tá faturando uns 100 mil. Se tivesse o Spotify, podia botar uns... Não, eu tô batalhando pra isso. Mas eu vi você falando que faturava uns 40 mil. Você falou. Não, 40 quem disse? Quando comprou a casa. Então você tá ali. Não, você tá, não. Falou, tá legal. Falei? Tu, vocês estão ajudando a gente e tal. Não, mas eu falei não. Ah, não, a gente juntou uns 40 mil, acho que não, foi isso. Não, né? Não, não. Não, a gente. Ele tá jogando a verde, ele é esperto. Não, tô jogando a verde, não. Tô tentando lembrar. Você falou no valor de alguma coisa na casa. Não é segredo, não. É, não, todo mundo. Kawaii, esse mês, por exemplo, foi tirado 8 mil. É bom, é um bom dinheiro. E é porque eu não mexo muito. Eu sou uma pessoa que eu sou preguiçosa, gente. Eu gosto de alguém. Eu tô querendo botar alguém pra me gravar. Não, você não mexe de jeito nenhum. Você faz. Eu quem pago mexe pra, são eles. Mas é porque a gente, a cabeça da gente enche. Muito bom. E tá pagando outras coisas em vez de pagar o que deve. Tá entendendo? É, cara. Mas, Bruno, assim, o povo pensa que é fácil a monetização, ganhar dinheiro com o digital, mas tem um trabalho duro, como você disse, tem que ser frequente. Tem, você não pode desistir. Olha, eu tava com um canal de 35 mil, tava ganhando bem pouquinho, entrava R$2,50, R$2,50, dava pra comprar um pão, vê. As pessoas que ganham muito no Kawaii, elas fazem uma base de 50 vídeos por dia. Tem que ter, se você. Dia. É, você tem que ter isso, entendeu? Mas eu tô querendo, porque você começa a assistir as pessoas que estão vivendo disso, você começa a se alimentar, você, não, eu quero... Por isso que o Carlinhos Maia faz no Instagram dele, acho que um carrossel de quê? 100 vídeos por dia? Mas assim, eles tiram uma semana pra fazer só isso, só... Um dia eles fazem vários vídeos, veja, uma semana, assim, uma semana. É porque a gente, você tem que ter uma assessoria bacana, uma galera que auxilie você pra você fazer só aquilo. Ah, vai guardando, é só postando. Mas é difícil, velho. Tudo é difícil. Tudo é ditadozinho. Mano, a tua mente enche, velho. A mente fica cheia, ó. Você é pai de família, você tem que ajeitar carro, você vai pra casa gravar, você vai cantar ainda. Pois é, tem um paçoca ainda, que é o saco. Paçoca, né, paçoca? Pois é, entendeu? É, então assim, tem a questão da mulher, tá entendendo? Tem a questão do menino. Do filho, que me deu uma neta agora, entendeu? É, que não. Já é paz, entendeu? É um prejuízozinho que a gente não quer, tá ligado? Vem pra conta, irmão. O que é? Ele é uma menina, é um casal que você tem? Eu tenho 17 anos. Ah, mais nova do que o Paulo, Paulo é mais velho, né? É o Pedro. Pedro, é o de Paulo. É porque Paulo é o nome do papai. Papai era Pedro Paulo, eu tava botando o nome dele. É.
Legal. Mas é, cara, é isso aí. Então. Pedro tem o quê? 20 anos? É. 20 anos. Vê que Zé Ruelo tá com a em vez de aproveitar a vida, né? Ele aproveitou, filho, é bênção, cara. É bênção, mas eu disse ali, meu filho, ali, faça o que eu não fiz. Eu me casei com 18 anos com a sua mãe. Essa é a sua hora. Tinha 18 anos? Tinha 18 anos. É? Peguei uma moto, tinha 13 anos. Caramba. Quando eu cheguei na casa dele, quase chorou, velho. Que isso, mamãe? Que esse menino é, mãe? Tinha amigo, É. É, quase contemporâneo. E ele era maior que eu. E pra tu ter ideia, eu fui no colégio dele aí, assinar um BO dele lá. Aí não dava pra tu... Mano, cara, a galera não botou fé em mim, não, que era pai dele, não, velho. Oxe, o diretor não botou fé, não. Esse é teu pai? Não, é isso aí que... Isso aí que é teu pai? Tá entendendo? É, a gente foi pra diretoria junto, só saiu de lá quando a mãe dele chegou. Leva esses dois meninos aqui. Só saiu fora quando a mãe chegou. Tá doido, rapaz, é? Eita, dizendo moral, não, você mas... que eu não, velho. O cabra vai livrar o filho no colégio, não, a irmã é um amigo dele, que é pai. Eu fui arrumado, velho. Fui arrumado, tá até doido. Imagina tu indo pro cinema com ele. Agora hoje, cinema, não, agora hoje os dois são de menor. Não, eu sou o pai dele, tu é de menor, porra. Tu é de menor, volta. Eu fui pra ter ideia, eu fui pro Portão Preto com 18 anos. Antes de casar com ela. Levou o Pedro? Não. Ah. Mas amigos meus, antes da gente se casar, me levaram lá, né? E eu não entrei. Eu não entrei, velho. Eu não entrei. Nunca foi? Eu também nunca entrei, nunca fui, não. Eu não entrei porque eu não tava com a identidade. O menino é criado em casa, em busca de mulher, imagina se não fosse. Pior, pois é. Pior. Mas só me liberaram. Bruno, você também já foi lá no VAR? Eu tô tatuado. Já foi daqui a pouco, tá aqui. Não, onde? Lá no Cabaré do Val? Fui não, fui no Daleda. Daleda é... Não sei se o Daleda é lá em cima do Mucurinho. Ali é, não, mas eu não comi ninguém lá, não. Tá novo ainda. Eu não consegui, não. Eu fiquei bem assim. Eu era coisado, muito tapado. Você já foi no Cabaré do Pau Mole? Não. Existe. Existe. O japonês é o PM. É sério mesmo? É, sério. É pra quem não levanta. Não, é porque é o PM, pô. É só porque... Ah, mano, é porque... PMzão, velho. Eu não sei, já pensei alguma já coisa. Já foi na Barra do Ceará, na Ritinha Quebra-Homem? Fui não, cara. Eu não conheci meu nada de Cabaré depois que eu me casei. Não fui nada, velho. Rapaz, na Barra do Ceará ainda tem. Ritinha Quebra-Homem. Quem é da Barra sabe. Tô dizendo a você que eu fui. Você não é da Barra, não, né? Sou, sim. Você não foi na Ritinha? Na Ritinha, não. Tipo, ele vai dizer? Na tia. A tia é mais em cima. É mais em cima, é. A gente tinha antes da curva. Antes da curva, né? A tia quebra-homem. É mesmo. Quando agora devia, porque preto, que esse nome quebra-homem? Não, não sei, não sei. Meu irmão, acaba não é dando uma semana destruição. Lá. Destruição. Destruição. Chega em casa de cadeira de roda. Oxe, não. Chega liso mesmo. Aí é. Chega só arquejando. Só astira, pra ver a minha mente, achar que é tanto quebrar. Né? Ai, ai. Eu fui no Portão Preto e não deixaram entrar, não. Manda um alô pro Paulo PH, porque senão ele vai enlouquecer. Esse Bruno, Paulo. Manda um alô, Bruno, manda um alô. Fala, Bruno, Paulão! Alô, Bruno, Paulo PH. Pediu uma linguada também, dá uma linguada. Dorme. Ele faz isso dentro de casa? É, no banheiro, meu filho. Sai por fora. Ele é performático, viu, Lobão? Tem aí, meu filho. Performático. Ah. Tá, eu pensei que ele tava com aquele negócio que o menino disse que tinha, uma vida que o doido lá falou. É, você que tinha uma carga vástica. Quem disse isso? Ei, meu filho, é porque... Eu acho que ele é ligado no 360. É porque direto. Eu vim com a calça frouxa hoje. Mas se eu tivesse com as calças coxadas, vocês iam ver. Porque o pessoal brinca, voltando no assunto de se eu sou coisado, que às vezes divide aqui no meio a situação, sabe? O pacote fica dividido. É, mas dividido. Tudo com as calças, muito apertadinha. Fica dividido o pacote. Então o pessoal fica em dúvida, achando que eu operei e que eu tenho um chininho, né? Por que tu tem um zovão? Tu pegou... Não, não, mas. É igual ele... o Cris, um amigo meu, o Cris, ele caiu bêbado lá, caiu no banheiro. Ele é grandão, tem uns 180 quilos, caiu, pá. É não, mas. Rapaz, aí a irmã dele foi lá no banheiro, quando chegou no banheiro, meu Deus do céu! Jesus! Correu pra mãe e disse: mãe, que coisa feia, mãe. João, mãe, pelo amor de Deus, mãe, eu não quero mais viver, não, mãe. É não, cara. Mãe, é uma avestruz ali dentro. Ai, Lobão, então ele fazia ali o Diago da Páscoa, né? Vou falar, tomara que ele não esteja assistindo, ia ficar puto. O Diago da Páscoa. Ei, ele falou o nome dele. Ai, né? Ai, Antônio Nascimento, figura, Lobão. Lobão, pra ele fazer os dentes do demônio. Tem esse dente do demônio? Ele vai saber que tinha isso, não, mas é mesmo, é. É assim? Acho que, acho que deve ser isso aí dentro do. Vixe, é, dentro, é um negócio do dente do demônio que tu fez no Siqueira. Tem uma faculdade aqui do lado. É mesmo? É sério? Mas Lobão, pensei que era faculdade do lado.
E vou achar que a gente tá fazendo alguma coisa? Nós estamos num shopping, pelo amor de Deus. Que é, como é? O gemidão do WhatsApp. Você é expulso do shopping. Eu vou ser expulso do shopping hoje. Lobão, ele lembra também aquele clipe do Michael Jackson dos anos 80, o Thriller. É mesmo, né? Thriller. Got a Thriller. Oh, mas a mama não supera, não, viu? A mama, você a tem mama? Que ver, cara. A mama é... Como é a mama? Não, você tem que assistir o filme A Mama. Vocês assistam. Tu faz a mama? Não, eu nunca fiz, não. Mas acho que é muito... as crianças têm muito medo de mim, cara. Sério? Eu acabei de postar um vídeo, não sei nem como é que tá o engajamento aqui. Deixa eu ver se eu confiro. Eu postei um vídeo agora de uma menina. A menina tava assistindo meu show de longe. E aí, quando ela teve coragem pra vir pra perto, ela... o show tava até acabando. Aí ela virou pra chamar o pessoal. Nesse tempo que ela virou, eu corri pra... fiquei aqui atrás dela, esperando ela virar de volta. Aí fez menina, uma careta. Tu é doido, mano. Quando essa menina virou... Ave Maria. Deixa eu ver quanto é que tá aqui. Tu é, chorou pra menina, gente. Olha, 500 e poucos comentários, gente. Tá aqui, engajou, ó. Como é? 163 milhões. Eita, menino. Pô. Nossa! É. 163 milhões. É, estourado. Ah, o bicho pra 20. Cadê meu óculos? Cadê meu óculos? Cadê meu óculos? É só no EQ, viu, Lobão? No EQ é fortíssimo. Olha lá, gente, depois, olha. Tô perguntando se seu cabelo é natural ou se é mega ré, né? Natural, não, é natural, gente. É natural. Eu tô até esperando um produto chegar que é pra fazer. Por isso que ele tá assim, instruído. Eu tô esperando chegar um produto que é pra fazer a propaganda que ele me pagou em cash, né? Uhum. Pra gente poder fazer a propaganda do produto. Do Robson Peluqueiro. Pra ver se o produto é bom mesmo. Isso, do Robson Peluqueiro. E... eu tô lançando meus produtos e eu quero vocês lá, viu? É mesmo? O lançamento vai ser agora em novembro. A gente ia fazer dia 31, mas não tinha, chegado os perfumes. A gente colocou mais um perfume aí, vai ter perfume. Ixi, próprio? Próprio, da linha do Lobão, pô. É mesmo, Lobão? É, tu, é toda a linha formé completíssima, viu? Tudo sou pra homem. Sou traficante. Sou traficante do amor. Do é, nada, só. É o Vanderlei Andrade, ele. É, tu gosta? Tu é doido, eu sou fã. Quem desse é o Vanderlei Andrade? Mano, eita, ah, doido, eu sou fã desse ele cara. Ele é bom demais. Sabe tirou ele de é ela, tempo, né? É mesmo, é. Ele é ela. Não sabia não, velho. Eu vi uma rede. Ah, do... é a Vanderlei, é isso? Sabia, não, velho. Ah, sim, sim. Tu é doido, muito, muito fã dele, escrito até hoje, profissional Papudinho. Ele é... não, professor Papudinho é o Roberto Vilar. Vilar, né? Roberto Vilar. Ah, é, eu troquei as bolas, foi mesmo, é mesmo, eu troquei. Vanderlei Andrade é o. É o do é de Manaus, ele. Traficante mesmo. É, traficante do amor. Mano, que massa. É traficante, é. É isso mesmo, tra... ele é muito estiloso, viu? Muito, ele mano, é o rei, tá da, louco. O rei da música do Norte, muito do bom. Norte, é, isso mesmo. Bom. Você é cearense? Nasci em São Paulo, você pergunta uma coisa boa. Nasci em São Paulo, me criei em Pernambuco, né, com a minha tia, com meu pai faleceu, minha mãe faleceu, meu pai faleceu. Sou órfão, né, de pai e mãe. E aí a gente foi pra Pernambuco morar com os parentes lá. A gente, aí, você e quem? Eu e meus irmãos. São quantos irmãos? Cinco, seis comigo, né? É. Sempre digo seis, mas já no plural, já tudo junto. Seis irmãos. Moram hoje, todos aqui, né? Não, tudo espalhado. Em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Pernambuco. Mas a gente é muito unido, todos, né? Todos são normais, iguais a você? Não, sempre tem uma sequela, né, mas tem... todos são engraçados, é. Todos são, viu? É mesmo, né? Nem escapa pra ninguém, não, né? Até a Paula, é tudo engraçado. E cantou, viu? Menos o André, né? Mas a maioria canta. Ó, o Ednei tá falando aqui que essa câmera aqui é o obturador... e a exposição dela que tá ruim. Obturação. É o obturador, aliás. Obturador. Mano, diga se ele é bom mesmo. Ajeita aí. Pô, ajeita aí. Ajeita aí. Ajeita aí, se tu é macho. Passou a mágica. Ajeita se tu é macho. Não, vou mas... mandar o um vídeo aqui, mano. O Ednei disse que é o obturador que tá ruim na exposição. Ah, foi? Pô, mande o um link pra ele. Ele vai ajeitar daí, da casa dele. Ele olha. Tá lá no interior. É, minha põe de lá mesmo que pega. É. Bote a 5G pra troar. É de que ele é macho. Bote a tela pra rodar aqui. Farra a dentadura pra ele. Ô, bom, é melhor chamar a doutora Camila Abreu pra fazer essa obturação aí, pra poder ficar bom, né? Doutora Camila Abreu. Obrigado pelo carinho. Amanhã eu tô lá com ela, 9 horas da manhã. É o obturador. Mas tem sim, é o aí, obturador. Ele tá imitando agora o Paçoquinha, viu? Ele tá imitando o Paçoca. O Paçoquinha é importante, Paçoquinha. Foi muito importante na sua vida. Demais, cara, o cachorro ali, eu tô pensando em tatuar ele. Eu acho que foi ele que ajudou você a explodir, não foi, não? Foi. Foi. E eu tô pensando em fazer a tatuagem dele, né? Depois da fazer a minha esposa aqui atrás. Você tem... fazer todo o rosto dela? Eu quero fazer o rosto dela, não. Sabe isso, não? Pois é, eu estraguei a da surpresa. Da tua mãe. Da tua mãe, pô. Tua avó não cabe não, cara. Tá... foi mesmo, São Paulo, né? Vamos fazer, vamos cumprir isso aí. Conteúdo do meu canal, hein? Aí você tem um Paçoca. Você tem quantos anos? 5 anos? De cantor, de artista? Não, Paçoca. Tem 5, né? Então sabe da minha vida mesmo, né, macho?
mesmo. Rapaz, porque eu não acreditei que aquele cachorro era endemoniado daquele jeito. É, cara, é. Ali, não, se eu trouxesse ele aqui, você ia ver. Eu pensei que era... Eita, doido, ele me morde passando, cara, a mão, ele sabe quando a gente tá aquele gravando. Cachorro, tem vídeo daquele cachorro aí, tem. Meu o filho, cachorro não existe, cara. Existe não, se você bota um celular, ele tá de boa aqui, sem celular, mas você pega um celular... Mexe tudo, velho, é, entendeu? É, cara, ele quebra tudo, se deixar ele quebra você tudo. Você deveria ter um dia com paçoca, cara. Não, a gente tá agitando os passos lá pra isso, né? É, eu vou ter um momento que eu vou parar, tudo tá no script, né? É tudo maneira de ganhar dinheiro, mas se eu não anotar, eu perco, né? Porque eu quero fazer um tutorial como ficar rico vivendo de internet em breve, hein? É, comprando a roupinha dele. Qual roupinha? Eu quero que os fãs escolham. Tem que andar com ele. Andar com ele também, mas no show eu tenho medo, é muita emoção, às vezes o pessoal soltar fogo, então... É. Entendeu? Sequestro, tem que se ligar em tudo, o pessoal pode sequestrar o cachorro, entendeu? E a gente não tá com essa condição toda de pagar o sequestro do cachorro, né? E talvez a pessoa até devolva, porque ele até deu uma olhada. Pagou com aquele carro, com o Jeep, que você... Ei, Cherokeezona que você tem. E você gostou? É linda. Ah, cara. Branca, né? É a bichinha, meu bebê ali, meu xodó. Mas você fez o que com o carro velho? Jogou no mato? Não, eu tive que dar de entrada, né? Porque o cara me fez o Schumacher, ele me ajudou, mas ele fez até uma boa ação dando um carro pra outra pessoa. E eu também. Eu achei interessante, botar umas gostosonas pra levar você pra esquina. Mano, foi uma loucura, souberam de ludibriar, sabia os meus gostos, sabia o meu ludibriar. Ah, você quer... Lubriou ele. Botou lubriar, depois ele corrigiu, Challenger. É, e foi ideia dela mesmo. Vai lá com a tua bunda grande e pega ele e ele vai te escutar, né? E eu, besta, caí, macho. Entendeu? Esses golpes assim, essas pegadinhas, por isso que eu tenho medo. Por isso que eu não quero rápido BBB. Essas pegadinhas assim, macho, eu caio, você caio cai logo, sem né? querer. É triste. Você teve algum convite pra televisão aqui, Bruno? Já, trabalhei até com a Jaque, não foi, amor? O TV União, a Jaque Lima, muito Jaque... bacana, me deu a oportunidade. Sabe, na Metrópole, também tive. Só que eu só... É muita pressão, mano. É, como é que eu posso dizer? É um trabalho que você tem que ter tempo e ser foda. Entendi. Como eu vejo que... Ah, pra TV também de empresários, né? De questão de, de ser empresariado. Até pra gente conhecida. Mas eu vejo que eu e ela tá dando certo. A gente, nós dois. Talvez se chegar alguém e disser assim, olha, tem um ônibus, toma isso aqui, vamos, né? Aí pode ser que nós... Não, mas assim, eu acho que assim, time que tá ganhando não vai se mexer, não. Né? Ah, tudo bem, vocês têm um controle de tudo. Veja o que aconteceu com o Luva de Pedreiro. Pior, tem um exemplo grande aí. É. Nas mãos. E tantos outros aí, né? Adoro, o próprio... aquele menino... Lobão, tem hora que ele surta assim do nada, né? Ele tá aqui conversando. É a sequência das trocas. É. Aquele menino que eu... Bruno, eu vou te dar a luz agora. Vou te dar a luz. A luz da sabedoria. Olha pra mim aqui, olha. Olha nos olhos dele. Olha nos olhos aqui, ó. Tem onde? Bruno, quer a luz... Olha, quer a luz aqui? Vou lhe dar a luz aqui agora, ó. Faça igual como o Lobão fez e o Lobão disse na entrevista. Seja independente. É isso, ó. Seja você mesmo seu próprio patrão, viu? Chá com frio. Eu gostei da dica. O que foi que ele falou aí? Seja você mesmo o seu próprio patrão. Boa, boa. Gostei. Boa. Que você sabe, olha, convites... Covid? Convites. Convites vão aparecer, olha, vão aparecer diversos. Mas se você puder continuar a trabalhar por conta própria, é bem melhor, viu? É boa ideia, cara. Prestou muita atenção no que eu falei. Prestei, não prestei. Você sabe que eu sou o homem do dinheiro. Você é um culto, você tem ideia. Você é o homem do sucesso. Você sabe. E dá pra ver o que ele mexe no celular, olha que bacana. Hã? Sabe desses vídeos, mas... É o truque, é o truque da galinha morta, viu? Eu tava mandando pra alguém aqui. Tava mandando o vídeo. E dá engajamento, tanto gosta da minha figurinha. Depois tu vai me mostrar a figurinha que tem, viu? Viu, Bruno? É sério, viu? Eu vou te mostrar a figurinha que eu tenho. Caminhar com as suas próprias perninhas é bem melhor. É melhor, né? Com as mãos? Não, você entendeu. É porque ele tá... Você é um cara inteligente. Entendi, não. Não, a gente viu. Caminhar, a diferença. Ó, veja os exemplos aí que o Lobão falou. Eu não sei o que é que houve com o Luva de Pedreiro. Não sei o que é que tá acontecendo. Soube não? Mas, não, sou o que foi que houve. Vale, meu. Nossa senhora. Fez um meme aí, ó. Lobão é ligeiro do gatinho. Rapaz, que grupo desgraçado esse. Como é que o cara bota isso num grupo, homem? Cadê? Bosta aí, Lobão. Rapaz, que desgraça é essa? Esse grupo do Xuxa é o grupo do demônio. Só... Ah, Jesus. Estão
pedindo a dancinha. Bora, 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 bora fazer, vou fazer, vou fazer. Não vai sair, não. Vou fazer, vou fazer. Do bolo da entrevista. É. Mas é bom com a musiquinha, né? Tu tem como pôr a música aí? Alô pro o Tião Urso de Pelúcia. Tião, liga pra mim, Tião. Rio de Janeiro na live. Faz o pix do alô. Você faria uma parceria com a Ruivinha de Marte ou com a... Já fez? Mas fazia. Deixa eu terminar a pergunta pra dar engajamento. Ou com a... Lady Gaga. Quem é a Lady? Lady Gaga, Lidiane? Não, a seu... Roma Gaga. Sim, ah, o pessoal falava Roma que eu parecia... É, tem uma foto minha no Facebook, nem me resgate, pelo amor de Deus. Que eu sou a cara da Roma Gaga. No tempo que eu queria deixar meu cabelo louro, só que eu deixei, eu fui passei o L'Oreal e fui dormir, mano. Quando eu acordei, eu tava a cara da Roma Gaga e Ana Maria Braga, mas tava... Tem que tava... tirar a diversão, não fica cortando o vídeo, porque tá muito escuro, meu, tá muito escuro. É mesmo, é. Não rola, não. É, só em você mesmo. Tu quer vir pra cá, a gente ficar dois, não, de um não, lado não, do outro? Você que... É, o foco tem que ser você. Nada, que isso. O Bruno é o cara que mais passa na página de do Fortaleza Ordinário. Ah, mano, é bacana. Verdade, é, eu fico feliz, eu gosto. Me ajudou, foi uma das páginas também que me ajudou a crescer, né? Eles postaram a gente, mano, foi chuva de gente. Eu agradeço muito. Eu me lembro do pessoal que ajudou a gente no começo, não esqueço, não. Viu? Obrigado, viu, Fortaleza Ordinário? Tamo junto, viu? Sim, preparar pra fazer a dancinha, né? O pessoal tá cobrando. Eu vou fazer no final. Quando você disser, tá, não tá terminando, eu preparo e faço a dancinha por último. A gente faz tipo uma... E você vai fazer mais eu, Lobão. Bora? Ei, já pensou, hein? Cara, eu fiz uma trollagem hoje com todo mundo. Tá todo mundo... Tu fez o quê, mano? Eu coloquei assim. Esclarecendo uma coisa. Primeiramente, não devo satisfação da minha vida pra ninguém. É a vida pessoal. E ninguém tem que se meter na minha vida, ok? Então, segundo, eu não estou escondendo de ninguém que eu vou me casar. Claro que vou me casar. Porra, a vida é minha. Até porque eu não conseguiria esconder por muito tempo isso, né? Eu só achei que ainda não era a hora de me expor, mas eu tô me expondo agora. Sim, bota nele, Paula. Que a mim não. Eu vi esse babado. Sim, vou me aí, casar agora em dezembro. Só não sabemos ainda onde vamos morar, se é aqui ou em outro lugar. Até porque foi algo rápido e tão planejado, né? E não planejado. Porém, estamos radiantes de felicidade. E é isso. É isso que importa. Agora só falta terminar alguns convites para familiares e amigos mais próximos para o casamento. E sim, claro que eu estou mentindo, né? Só para incentivar você a ler o que eu estava falando. Porque quando é fofoca, você lê até o final, né? Ei, pior. Leitura faz bem. É mesmo. Bicho, rapaz, eu bati aqui já, acho que 1.200 pessoas vendo isso aqui. Foi mesmo, mano. E agora com o engajamento aqui da live? Aí que vai mais, né? Tu é doido, cara. Ei, mas é mesmo, viu, gente? Gosta, cara, quando vê. E querendo ou não, era o seu bem, né? Todo mundo rindo. Pois vê, você ia casar e tal. É que nem aquela conquista do carro, né? Sim. A do carro é legal também, né? Não, mano, você tá louco. Você bota conquista, o pessoal gosta. Você tem alguma pergunta pra mim? No momento, não. Boa. A gente tá engajado aqui com a gente. Gente boa, gente boa. É, gente boa, é? Chama a pressão. Macho, eu vi isso aqui. Ela é muito de boa, né? Não tá de nem boa, aí, boa, né? Que nem eu, mano. Ela não tá nem pra só que nada. Eu não tenho mais coragem, assim, de me expor tanto com uma blusa solta e tal nas praias. Eu tô esperando a operação sair, operar, pra por tatuar que um gato. Assim, falando sério, por que você ficou com o peito mais sobressalente, né? Mais saliente, né? Mais cheio. Ah, galera, eu fui criado por, assim, né? Quando eu cheguei aqui em Fortaleza, teve uma... tia, né, da gente, que disse assim, Bruno, eu tenho um remédio bom que pode você engordar, porque eu era muito magro, né, ainda era muito bonito, mais magro ainda, o pessoal, mesmo comendo bem, o pessoal achava que tinha alguma coisa errada. E aí ela começou a me dar Buclina e Complexo B, acho que é Buclina o nome certo. Buclina. E comecei a tomar. Beleza, muita gente dizia, toma que dá certo, e outras pessoas diziam, rapaz, mais pra frente tu vai sentir, tu vai ver. E comecei a tomar umas bombinhas também, comi até bomba, teve tempo que comecei a malhar só braço. Tava até ficando massa e tal, o tempo que eu conheci ela. Inclusive, tava até com o braço inchado. Acho que era. Era, não. Era, só andava assim, só à frente. Era. Bomba! Deve de cair pra frente. Aí, beleza. Só que deu fé, começou a me incomodar, começou a aparecer no meu. Eu comecei de uns tempos pra cá, começou a vir de uma vez, começou a crescer meus peitos. Sabe? Começou a criar ginecomastia, né? Ginecomastia, né? Qual é? Acho que o nome é esse mesmo. Ginecomastia. Mano, isso aqui pra mim hoje eu não indico. Até as pessoas que falam assim, o pessoal que é gay, que é trans, que é hétero, que às vezes que é pôr pra fazer, pra crescer, né? Que escuta esses meus relatos. Ah, o Bruno ficou com peito grande, vou fazer também. Não façam não, gente. Eu fiz até um vídeo explicando, porque não faz sentido. Porque a consequência é ruim. Dá dor demais, eu durmo de bruxo, durmo emborcado. Mano, eu já pensei em fazer dois buracos na cama pro peito encaixar dentro pra eu não sentir mais dor. Porque é como se eu tivesse umas pedrinhas aqui. E quando eu passo, quando eu, mano, homem,
Quando você vem falar comigo, você me dá um abraço, tá doido, esmaga meus peitos, só o seu que eu tava sentindo ali, entendeu? Então vem funk, vem, me aperta com tudo, então aquilo me dói demais. Eu tento segurar a onda, porque eu não... Se eu fazer assim, o pessoal vai dizer, ah, tá expulsando um fã, não quer abraçar um fã. Mas, Bruno, existe algum procedimento cirúrgico? Tem. Só que a cirurgia, às vezes o pessoal diz que faz, que é pelo SUS, que eu só ia fazer quando tivesse morto, né? Eu não ia fazer em outra vida. Pelo SUS demora muito, né? Pelo SUS eu ia morrer mulher. E aí, galera? Tá aqui o peito aí. E nada da cirurgia, hein? E particular, só que paga, né? Então é um dinheiro, é um custo alto. 10 mil reais, eu acho, né, amor? Deixa eu pedir a mulher. É, acho que é uns 10 mil reais. E, mas graças a Deus ela falou que apareceu uma parceira que vai fazer a cirurgia pra mim. E no caso que tem nele é o quê? Massa? É uma massa, né? É hormônio feminino, né? É um hormônio feminino, porque a buclina, ela estimula o crescimento dos seios. Da mama. Da mama. Ah, estudado. Pois é. E da bundinha, como eu faço muito agachamento nas ruas, aquele agachamento lá, acabou que deu bundinha. Por isso aí até é bom, né? Que... Mas foi por causa da buclina também. Do agachamento e da buclina. Acabou que o hormônio vai jogando pra onde tá, né? Bunda também dá bunda. Ou com a bundinha bem pinadinha, não foi? Mas bunda. Isso aí não foi assim, nenhum momento que você quis ser travesti, não? Não. Tu acha que sim, né? Não, gente, muita gente acha isso, não. Eu tomei porque por engordar mesmo, porque eu peso 44. Eu pesava 44 quilos, hoje eu tô pesando 47, olha. Vou tirar os peitos, vou voltar pros 44, velho. Então, às vezes fica... Talvez se ela conseguir tirar, eu aí outro canto, as pedinhas, né? Pois é, professor, se você tivesse tomado... Vai extrair, no caso. Se você tivesse tomado, no caso, biotônico fontona... Também tomei. Foi tudo. Tomou com ovo de pata? Foi um bocado de caixa, mano. Foi tudo. Foi caixa de ruma. Tomava que era pra ver se... Entendeu? Só que hoje a consequência pra mim, hoje eu vejo que... Ah, fosse naquele tempo. Bruno, se você não voltasse atrás, se não quisesse tomar a buclina, você tomaria? Não tomaria. Não vale a pena. Não vale a pena, porque dói. Dói, a gente que é homem, a galera chega mesmo. É melhor você procurar aí um nutrólogo, né? Pois é, ou até fazer mesmo. Eu acho que até quem bota, eu não sei quem bota silicone, acho que também é desse jeito, né? Se incomoda, com certeza, que é uma coisa que... Você tá louco. É um corpo estranho, né? Pois é, entendeu? Ô Lobão, sou o Coxinha Divulgações da Rádio Princesa FM de Viçosa, Alagoas. Ah, manda um abraço pro Bruno, sou fã demais desse cara. Ah, mano, que massa. Ele foi pro programa do Siqueira Júnior, manda ele contar como foi participar com o Siqueira. Você tá louco, gente. Obrigado, Siqueira, gente. Um abraço pra você. O véio é pressão, viu? Eu sigo ele no YouTube. O véio é escroto, viu? Não, tem um coração, é outro cara humilde. Outro cara que eu a gente também dele, teve a oportunidade de conhecer ele fora dos bastidores, né? Por coincidência. Mas ele é um homem de coração grande, gente boa demais. Eu fui no programa dele, pra você ter ideia, era só uma propaganda. Eu fui contratado por uma empresa pra passar no programa dele, pra fazer um mechan de 20 segundos, no máximo. Era, amor, 20 segundos, era? Era pequeno, menos de um minuto, vamos dizer assim, pra ser exato. E aí, mano, ele viu que foi tão bom que eu acabei ficando 20 minutos no programa. Entendeu? Fiz a propaganda, fiz tudo e fiquei 20 minutos lá. Se arrastou, dançou no show, tá se arrastou. Louco. Aí na outra vez que eu fui, eu falei, olha, eu tô por aqui, ele vem te embora. Você tá louco, foi muito bom. É, pai, ele é doido daquele jeito ele mesmo. É, cara, jeito ele não mesmo. Tem preço, é daquele jeito. Estão perguntando qual foi o digital influencer que estava na casa da Barra, que estava falando mal de você, que não foi legal, que você ficou meio chateado. Teve, amor? Teve, falou no Instagram. Me lembra aí que foi. Você falou no Instagram. É porque eu tenho um déficit de atenção e foge da minha mente as coisas quando... Fala. Que você falando. Começou a falar no Instagram, que é um fã seu. Disse, olha, ele começou a falar no Instagram sobre isso, que tava um pouco desgostoso e tal. Sobre esse cara que tava falando, uma pessoa que tava falando mal dele na casa da Barra. Teve ninguém na casa da Barra não, foi? Foi na casa da Barra não, acho que o pessoal tá confundindo. No dia que a gente tava viajando pra lá... Falou no Instagram, tá vendo? Foi, falei no Instagram. No dia que a gente tava viajando pro Galinho... Eu tinha falado antes de uma pessoa que tinha contratado a gente, né? Uma empresa. E tava no aeroporto. Foi. Mas não foi da Barra, não. Foi antes da gente ir pra Barra. Foi um evento que a gente fez. Teve um rapaz lá que tava soltando uma piada. Nem entendi como fosse uma piada. Minha produção passou pra mim que ele tava dizendo que o meu show era 50 centavos, né? Foi um contratante. Não foi um contratante, não. Foi outro pessoal que trabalha com o nosso... Do mesmo ramo da gente. Divulgações, mechan. Explica melhor, amor. Foi, não foi? Outra pessoa que trabalhava nesse mesmo meio, aí tipo, soltou uma piada, mas porque quis vender o show do Bruno antes e eu não aceitei. Como eu não Só que a gente entendeu o que foi. Só que ele disse que não foi piada, disse que ia falar com ele pra ele não fazer mais isso e tal, mas que não foi piada. Mas a gente entendeu. E aí, como a minha produção escutou e geralmente me fala quando eu tô dentro do carro, eu digo, não quer saber da coisa, eu vou falar logo aqui, pra quando for o próximo evento, pra que eles entendam que a gente também é sério, né? Foi. Foi gente boa. Não, foi não.
O cara que tá falando aqui foi o cremosinho. Ah, então é polêmico, hein? Eu tô mentindo. Ele não falou que tá perguntando se foi o cremosinho, né? Não. É isso? Foi não. Tá vendo? Não foi. Então o povo pensar que eu não tô enviando. Foi, foi uma empresa, gente, que trabalava no mesmo ramo da gente. Foi uma empresa. Eu não trabalho. A empresa me contratou o Bruno Luiz. E contratou também essa outra equipe pra fazer também a divulgação. Então, um dos pessoal dessa equipe falou isso aí, tá vendo? E a minha equipe escutou e passou pra mim. E aí eu já tinha escutado de outras vezes que queria vender o show e a minha mulher não aceitou. Por conta também de saber, né, que isso é passado da gente e tal. E não cabia eles fechar, né? A gente também não aceita terceiros fechando evento da gente. Até porque a gente não conhece ninguém, sabe? Sim. Tem gente de outra cidade que quer fechar. Às vezes tem um golpe que tá por aí, o pessoal fecha o evento. E como o dinheiro some, então a gente não pode confiar. Tem que ser, as coisas encaminham quando é direto com você. Porque aí se você fizer merda, o pessoal vai saber, ó. Realmente não dá certo fazer com ele não, porque ele já fez isso. E quando é direto com você, dá certo, né? A pessoa sabe da sua índole, sabe do que você é capaz, né? Manda um abraço para Gil Roberto, que é o assessor do presidente Lula. Gil Roberto, cheiro no coração, Gil, tamo junto, hein? Quero ração, filho de uma égua. É picanha? Ai, ai, ai. Ah, é ração. Quer é sério, né? Tá lá em Brasília. Quer picanha de gato? Tem, hein? Ah, não, gente, antes de... Cadê a picanha, Gil Roberto? Mande a picanha, meu filho, a gente tá carente aqui, viu? Mande pra gente fazer o vídeo. Rapaz, o homem é o zoológico ambulante, viu? Ai, ai, ai. Agora tá com burro. Mas esse barulho, homem não existe, não. É. Barulho feito, fala. Não, eu sei, amanhã eu vou ser expulso. É mesmo? É sério, na faculdade? Tem a faculdade, mas terminou já. 23 horas. Amém, graças a Deus, sim. Lobão, vamos subir a serra, Lobão? Vamos subir a serra rapidão. Vamos subir a serra rapidão. Olha aí, o Caba Bom é assim, olha. 150 inscritos você deu aqui hoje. Da onde? Aqui, depois que você chegou aqui. 150 inscritos no canal? 155 inscritos novos. Conta, né? Não, não é legal. Não, mas tá bom. Que coisa tá boa. Maravilhoso. Obrigado, gente. Nossos obrigado, inscritos gente. Do obrigado, canal. Viu? Muito obrigado. Isso é bom. Vocês estão honrando a mim, estão honrando ao Bruno, que é o cara que vocês gostam, né? Depois você diz aí pro pessoal qual é a ideia do seu canal, o que, é que você quer mostrar pra eles, viu? Pra galera. Bruno, duvido você imitar uma hiena. Como é que é uma hiena? Não sei, hiena, o Gabriel Biel disse que você imita a hiena. É aquelas risadas, é. Daiane da Granja Portugal, é sua fã. Deixa eu ver barulho de hiena. Daiane. Bota do lado aqui, o por favor, Paulinha. Daiane da Granja Portugal. Pronto aí, o pessoal, manda caro acústico, alô pro Thiago 12. Beijo no coração. Goiânia tá na... Ó, é Everardo de Goiânia, ó. Goiânia é bom demais, hein? Alô, paixão. Quem é Everardo, hein? Everardo Vieira Gomes, alô pra Josiele. Josiele conhece. Júnior Viana tá aí também, mano. Mentira. Tá aí o Júnior Viana. Tuts. Esse é ele mesmo. Tuts. Vai pegar no meu cavalo. Ai, o vaqueiro é bom. É um Júnior Viana, mas não é um Júnior Viana, não. Tem um inscrito, deve ser um Júnior Viana. Couve. Que é outro Júnior Viana. E se for o Couve, tamo junto. Quem mais aqui que tá com a gente? Quando aparece assim, eles veem também? É mime? Ah, isso estimula mais. Vou ter que pegar esse programa. Quando vê aí estimula a galera a ver os comentários. Ele veio meu nome ali, ai, sou louca. Exatamente, é isso aí, Júlio. Manda um Bruno, manda um abraço pra Elma, Elma Maria, beijo no coração. Bruno mandou pra galera da Índia. Índia de o quê, mano? Tu que sabe ler esse nome em inglês? Ó? Bruno. Jarlan Bipa. Aí dentro. Jarlan, mano. Bruno alô pra galera da Índia. Pra Índia, olha. Jarlan Bipal. Ai! Já falou pra ele da Indiracema, né? Jarlan Bipipá, Bipipá. É alguma tua pornô? Ai, ai. Eu não sei. Sou fã do Bruno, vaqueiro testador. Dani Almeida, minha esposa, está mandando um cheiro no olho do Bruno. Obrigado, Bruno. Gente. Cheiro. Júlio César, da Barra do Corda, Maranhão. Barra do Corda, já fui lá. Alina Esteves, oi amigão Bruno. Oi Alina, Alina amor, oi amor, tu ia lá. Amanhã mulher. Tem Van Sova, beijo, amanhã Alina. Altas revelações do forró com Van Sova ao amanhã. Vive a cor e só aqui no podcast do Lobão. Bruno Luz, é Luz, Fábio Oliveira. Obrigado Fábio. Ai, não, calma, agora tá decidindo. Vai dizer isso agora não, que ela não, eu não quero escutar isso agora não, não. É, não. A Alina faz um milagre, gente, ela faz uma obra lá, o estúdio dela é bacana. A gente aqui não vai, mas
Não, muito show. Não, porque eu tô esperando realmente o produto menino chegar pra fazer. Mas quando ele chegar, vamos estar direto lá enfiado. Você tem lá uma promessa com Deus sobre esse cabelo? Tenho, não cortá-lo? Tenho. Não cortá-lo de jeito nenhum, não, só pra parar? Não cortar, não cortar. Não corta de jeito não nenhum? Não cortar. Porque... E promessa pode falar? Até... Pode. Se um dia for realizar. Não, é, a parada que então não pode. Conta, não cortar conta, ele não todo, né? Né? Não conta. Mas na, é... Hã? Careca? Eu penso em fazer com a cara uma vez, eu raspar tudo, careca, sobrancelha, pra dar engajamento, né? Pra ver o que seria, né? Eu já não sou bonito com cabelo, mas a gente sem. Neemias Santana, Pernambuco te espera, Bruno. Ah, isso é daí, gente. Saudade, viu? Camaragibe. Thiago Rodrigues, Bruno, manda um alôzão pro meu primo Max Turbano. Ai, que delícia! Como é o nome do primo, hein? Max Turbano. Ai, falou Max Turbano. Aí é o pegadinho do malandro. Pegou viu, o cara e ele desligou, hein? É o Tomás, né? O melhor Tomás. Que eu Max assim. Turbano. É o Tomás. Ai, pegadinho. Ei, eu gosto quando é do coreano. Do coreano é muito massa. Como mas é do coreano? Eu esqueci agora, mas surreal. Se não é do coreano, aí escreve aí. Vai pegar ele também. É muito massa, cara. Vai, Bruno, imita a Iena. Deixa eu botar um sondinho aqui, como é que é, meu Deus? Lobão, pede pro Bruno. Eu tô em Manaus, manda um abraço pro meu amigo de Manicoré, o índio. Chupa. Ei, macho, aí é pesado. Como é o nome do? Eu não tô vendo, não. Fala, pau. Rapaziada. Ei, galera, vocês são. Ei, galera, tá. Tá bacalhando o negócio, é, viu? Como é o som da Iena aqui? Como é o som? Deixa esse café roncando, né? Abraço, meu amigo Lobão. Tô ligado no programa. Abraço, forró com força de Imperatriz Maranhão. Assim, incorporou, viu, Lobão? Edson Lopes. Bruno Luz é espontâneo. Tô endoidando aqui, como é? Tá baixo. Pede pra ele cantar a música da cachorrada. Fica legal. Tem um playbackzão aí, tem? Tem no próprio YouTube também, vai. É tudo mais fácil pra ficar barato. É, não, aí vão estracar, gente. Vai estracar, né? Vamos gongar, viu, galera. Lobão. Mas eu vou fazer, vou terminar. Viu? Eu vou fazer a dancinha aqui pra vocês. Não a se dancinha. Preocupem. Será que a dancinha tá fazendo ali? Dá bom. Creme de alho. Como é? Rapaz, ele tem cuidado com as câmeras aqui, que são as ele câmeras é normal, de milhões, viu? É, tem hora que ele surta assim, né? Se afaste das drogas. Eu tinha que estar na cara de cigarro, né? Já pensou na cara de um cigarro? Não fume, hein? Tu é doido, é? Tu bebe, Bruno? Hoje é assim, só duas, três. Mas eu fico muito doido, já não posso beber muito, não. Bebe. Assim, né, amor? Né? Hoje, graças a Deus, eu bebo formalmente. Graças a Deus. Hoje eu sou outra pessoa, né? Hoje eu tomo duas, pra ficar de boa mesmo, sabe? Há quanto tempo você parou, Geraldo? Já faz quanto tempo? Faz tempo já. 10 anos? Há 10 anos comigo. 8 anos que faz. 8 anos. Tá bom de conta, hein, macho? Tu é de cola particular? Perfilador. Perfilador. O que é isso? O cara que perfila, olha assim. Ah, entendi. Sim, Obama. E esse gemitou de Lobão. É pressão. Mas é isso aí, meu amigo. Graças a Deus, a gente tá chegando, né? Eu percebi que feio e acho que dá mais engajamento. Bruno Luz, mande um alô pro meu amigo Sérgio do Forte Doces Atacarejo. Sérgio! Alô, Sérgio. Sérgio do Forte Doces. Atacarejo. Atacarejos. Nunca chega um doce aqui desse cara. É mesmo, é. Nunca. Ei, é só, tira. É só o nome da... Não chega um docinho pra nós. É só o nome da distribuidora. Faz o reverso aí. Você, meu amigo, que é comerciante aí do Maciço do Maturité, Pacuti, Mulungu, Guaramiranga, você que quer comprar os seus produtos, na Forte Doces tem produtos para sorveteria, tem produtos descartáveis, produtos para lanchonete, produtos para pizzaria, tudo em bomboniere, bebidas em geral, para abastecer o seu comércio. Vai lá no centro de Palmácia, em frente à estátua de São Francisco. É a loja 2, lá na Palmácia, tá certo? Acesse o Instagram, Forte Doces Atacarejo, lá a entrega é rápida. Para você que tem mercadinho, tem bodega, tem quitanda, quer comprar produtos de qualidade no preço, é só lá no meu amigo Sergião e na minha amiga Gervani, do Forte Doces Atacarejo, o barateiro da Palmácia. Vai lá, Lobão! Opa! Obrigado aí pelos 327 likes aí, que isso é muito tá importante vendo? Pra gente, né? É importante, viu? É, se inscreve no canal, deixa o like. Estamos com 500 pessoas aí, tá? Olha, onde, já pelo like aí, já foi um quarto do tanque do carro dele. Qual é o teu carro? Hã? É um Compass? Não, então... É um Chevette. Conversa dele, ó. Já foi um quarto... O teu é gasolina ou é diesel?
Gasolina. Gasolina, é, galera. Dá, tem que dar mais, velho. Que a gasolina tá mais cara do que o diesel. Não, mas é o Chevetinho. É Chevetinho? Tá mais caro o diesel? Tá mais caro, a gasolina moto, tá R$4,99. Mas deixa o like aí, gente, pra dar essa força. Ele vai sentir, não, realmente, eu gostei do Bruno aqui, vale a pena. Vamos trazer ele de novo. Aí... Ah, o programa aqui é seu, pô. A gente faz voltar. O foco, realmente, do você que vocês querem saber. Você que é difícil saber. De vir. É nada, cara. Sua depois mulher, que a gente casa, a gente não consegue frequentar, coisa, diga. Uma coisa. Tua mulher dificulta pra caralho. É mesmo, acho. Eu também já cara, percebi, ela quer me atrasar. Caramba, tem coisa que ela me atrasa. Ligando pra ela. Cobrando cachê. É, ela cobrou, foi. E disse pra mim que aqui era de graça, mano. Não, aí, ó. Que de graça. Falou o cara, disse que mil tu... reais. Ela falou, pediu. Não, ele faz a barba não, porque... Não, faz não. Isso é mil conto e tal. Foi pra ficar não, uma mas... hora. Ele disse, dona Sheila, a senhora pode se assim, negociar, sabe? Isso é duas horas, mil reais. Passar duas horas, tá a cada hora que assim. Passar é 650. Aí, disse, oxe, é mesmo, é. Aí eu consegui um patrocinador, o Soares da Odontoprátice. Pra pagar. Tu acredita? Foi mesmo. É. Ixi. E aí o pessoal do Portão Preto deu outra metade. Oh, que benção, galera. Vamos dar uma passada aí. Faça as contas agora, ó. Mil meu com mil seu, com mil do Lobão, 3.000 contas. Olha aí, que bom, olha que bom. Não, eu tem escolher um lugar pra fazer uma visita pra esse povo. Portão Preto, estamos devendo uma visita. Você quer ir lá, orar? Ô, cara, eu queria só pra ver mesmo. Só pra só matar essa curiosidade. É porque eu cheguei na porta. Olha, eu vou levar você lá na Barra do Ceará, lá pro forró da Azuleide. É mesmo, é? Lá no Jardim Guanabara. É melhor. Não, mas tem que ter a menina tem que ter o mesmo dente, mas. Tem lá tem uma gatinha de cinema lá só, né? Hã? Lá tem umas gatinhas de cinema lá só. Você anda com Corega Tabis. Depois disso, né, gente? Ai, se não certo. Tiver, a gente pega ali uma Dura Fox, uma cola maluca e dá certo. Lobão, pede pra ele... A melhor imitação dele é uma cobra cascavel. Uma cobra cascavel? Mano. Só se for parece... É mesmo? Não, você disse só se foi. Pô, o povo tá muito doido. Não, acho que o pessoal tá. Não, tá variando, tem alguém alucinado na live aí, mas. Tem, mas não tem sentido. Ele tá confundindo isso aqui com o canal do Richard, mas. Não é dar uma coisa de animal, não, mas. É mesmo? Rapaz do céu, é mesmo? Lobão, desde o começo que tô rindo, macho, realmente, eu pensei, o Bruno tem razão, tu é do Deus da Guerra, que diabo Deus da Guerra é esse? Tu não viu, não? Kratos. Não. Kratos fez parte da vida da galera. Kratos. Né? Kratos e... Kratos? É. Mano, Deus da Guerra, você tem Crei. Que ver. É. Kratos. Kratos. É Kratos. É o seu Crazor, né? O seu Crazor. Mano, você tem que ver, velho. Mano, é muito... É um, do Cacete é um jogo, Planeta, é isso? É revolucionário, é um jogo que... Carrega gerações. Desde o PlayStation 1, né, Pedro? Dois. Tendo dois? Tendo não? É o God of War. God of War. Tu é doido. É. Desde que sai um filme daquele, o melhor jogo que eu gosto é... Aí tem um cara lá que... É isso aí, pronto. Não, pelo amor de Deus. É, mano. Que dele! Quando tem um corte na cara, pelo amor de Deus. É esse mesmo. Ai. É uma tatu. Se você fizer, vem um dia, fala pelos seus fãs. Merece ou não, gente? Suba de like aí, viu? Ele vem só com esse negócio aqui na cara. Né? Por mais que ele remova, né? Pronto, ele vem todo de branco. Vai ver, o teu engajamento, tu é doido, é. Aí, tu vai ser chamado pra fazer a... Vou fazer um com um gamer. Qual é o melhor gamer que tem aqui? Os caras que jogam game aqui em Fortaleza. Quem é, Pedro? Conhece não, né? Tinha Daniel, mas Daniel tá... Daniel é meu sobrinho. Tem não, né? Não é muito. Não, mas é galera. Thiago Rodrigues, Bruno, você é meu e o Boi no Lampo, você sabe. Tamo junto, gente. Pela imitação que ele faz, Lobão, o cachorro virado. Cachorro virado é esse aí, né? Não, virado aí. Aí aprende o cara. É o som do meu cachorro lá do Benny, mas puta. É mesmo, é? Tu tem um peixe também? Não, é o Luluzinho. Oh, rapaz. Rapaz, é um. Neguinho redestão, um neguinho danado. É mesmo. Fazedor de menino. Fabricante. Não tem igual, não. É Made in China. Ele é quem é o... E é bonito, nego. Né? O nego bonito. Ô, oh, rapaz. É isso aí mesmo. Cadê o... Onde é que eu tô aqui? É. Esse tá vivo aqui. Ô, oh, negão bonito. Massa, viu? O bicho tem as patas amarelas, o peito branco. E o bicho aqui é danado, viu, Benny? Viu? É mesmo. Tu é doido, é um xodózinho, né? É, gente, é isso aí, vamos dar uma foto. Aí tem também aqui, o cachorro mais velho que eu tenho. Ô, oh, cara, é mesmo? É. Tá a cara dele mesmo, tu. Ai, ai, ai. É sério mesmo, acho que tu é o couve do homem. É o couve. Ai. É o couve, é? É, tu é o couve. É o couve? É, já pensou em...
É o couve. Tô dizendo, tu. Ai, ai, ai. Ai, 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 é mesmo. É isso aí, velho. Agora, diz um negócio. Esse teu tom, né? Esse teu bigode, é tom próprio? Você é ruivo? É, como é que é? Esse tom da sua barba é próprio? Você deu luzes? É assim mesmo? Deu luzes? Sim. Porque eu não tô vendo. É, luzes na barba. É, vai, tudo é não, possível. Não, Bruno, é porque ele passa um produto chamado Blandor. Ah. Qual o outro? É o Blandor, ele fica com essa coloração loira. Não, acho que ele quer chamas do bigode. Chamas do. Lobão, ele quer pegar a dica pra passar no cabelo dele. Pois é. É, né? Porque quanto mais eu boto pra ficar preto, fica mais branco e amarelo. É mesmo, é. Você quer ver a raiz, puxar a raiz? Eu tô confuso. Venha ver dele perto. Não, eu não sei se eu posso, não. Ah, ele tem recaída. Não, eu tenho recaída, é. Eu acho que eu posso posso me jogar. Tu pode se afeminar. Nossa, Jesus. Lobo, eu adorei esse look dele, assim, essa blusa. Eu venho de boa, essa língua mortal, viu? Essa língua mortal esse aí. Esse estilo de tigresa, essa aqui aí eu sofre, dei valor, viu? Essa aqui sofre na minha mão. Essa aqui, uma vez eu deixei ela de cadeira de roda. Meu Deus. É doido, é. Eu faço isso, eu sou feio, mas eu tenho meu talento, pô. Entendeu? É porque aí o pessoal não bota fé, velho. O pessoal acha que assim, o que essa mulher tá fazendo com ele e tal? Mas assim, graças a Deus, eu sei que ela me ama mesmo, porque eu tenho um talento, entendeu? Você é bom de língua. Eu sou bom de língua, bom de cama, sabe? Eu faço estrago, sabe? É porque você às vezes. Bagaça. Às vezes eu perturbo tanto que ela não quer. Ela, né, amor? Já pensou em fazer um stand-up? Estão perguntando. Cara, já pensei. Inclusive, a gente veio conversando hoje, quando a gente veio lá de Beberibe. Tem um parceiro nosso que é de Manaus. Eu tô querendo que ele venha aqui até a gente, pra gente fazer esse uma semana, né? Pagar ele pra. Quem é o. Tem uma aula. Como é o nome dele, amor? De Manaus, sabe? Tu lembra agora, não, né? Do menino que disse que ia mencionar stand-up? Tem que ter um estudo, gente, pra gente não fazer de qualquer jeito, de qualquer maneira, sabe? Ah, sim. O cara quer ensinar. Quer me ensinar, ele disse, né? Que eu tenho um jeito de fazer. O pessoal realmente diz. Tem, sim. Entendeu? E eu acho legal, eu gosto muito do público. O stand-up é humor de cara limpa, né? De cara limpa, é. E tem que estar preparado. E às vezes eu aprendo muito nas ruas. A gente aprende muito, né? A gente, na rua que você tá sujeito a tudo, atropelamento, uma bala perdida, dependendo do lugar, né? Às vezes a galera gosta muito do trabalho da gente, então a gente acaba absorvendo essa parte. Qual foi o fato mais inusitado que você viveu na rua, fazendo. Show na rua, na porta de loja, em eventos. Porque você não tem limite, você sobe em moto, pule mãe, caminhão do lixo, cara. Já quero, eu queria que alguém me gravasse dentro, mas nunca acontece, nunca cheguei nessa parte, não. Mas o que vai acontecer com patins, quando eu não tiver freio e cair lá dentro de vez. De patins. É de patins. O que foi que aconteceu no estado, acho que foi de uma pessoa, rapaz, um rapaz, bichinho, acho que ele era morador de rua. Eu fui brincar com ele, mano, ele me apertou de um jeito. Ele veio me dar um abraço, mas ele ficou me apertou, ele segurou na mão e deu uma chave de braço, pronto. Eu achei que ele ia quebrar minha coluna. E os peitos? Não, graças a Deus, tava acima. A preocupação dele é com. Você falou a preocupação dele é com os peitos. Você falou com os peitos do Rio, filho, você tá louco, velho. Eu tinha mano na produção e a produção nem aí. Outro também. Eu já vi que tua mulher deixa tu sofrer. Não, grita deixa que ela acha que tudo tá show de bola, que ela tá me gravando aí. Isso aqui vai dar dinheiro. E eu lá morrendo, velho, me lascando. Entendeu? Aí depois do policial puxando a barra da calça do policial. Aí, produção, mano, não, chama não. Não, isso aqui é uma vez a mulher também que me deu uma montada, um chá bem dado. A mulher, como é? Me pegou. Quase que eu ia caindo de cara. A mulher já tava aqui com o celular pronto, ó. Isso aqui vai dar dinheiro. É, pô. E eu lá, com medo de cair de cara. Mano, mas é assim mesmo. Ela já tá aprendendo as coisas que dá engajamento, né, amor? Sabe mais que eu aí. Aí é visionária. O seu vídeo no YouTube funciona quando? Seu canal funciona de quando em quando? Cara, é direto, né, amor? Tem quase todo dia você faz. Sempre que tem, sempre que tem frente de loja. Vocês gravam e jogam pra lá. Grava e joga. Tanto frente de loja, shorts, parte boa do Instagram, sabe? Porque aí a gente não gosta de perder nada. Então. Cara, cria um dia especial pro Paçoca, porque eu vou estar lá. É mesmo? Tu é doido, eu vou enviado do mal. É muito engraçado ele brigando com o Paçoca. Paçoca e Satã, qual a semelhança? Tá certo. Aquele vídeo tem um vídeo que você fez pra um pet shop com Paçoca, cara. Não existe. Qual foi, amor? Pet shop? É, leve isso para o seu. Ah, sim, pet sim, shop. Mano. Aí aquele ali, velho. É doido, aquele ali. Aquilo estourou, cara. Louco, macho. Aquele ali do pessoal que contratou a gente ficou muito feliz. O pessoal gostou demais. E era pra só coisa simples. Já fez entrevista ao vivo em programa de TV ao vivo com ele, de alisar ele me morder daquele jeito. Sempre que eu faço cocô com ele, estoura. Paçoca é uma benção. É, estoura e o problema é pra mim. É muito doido. Morde mesmo. Ele morde tá mesmo. Doido, morde. Se eu vacilar, tá doido. Ele tem ciúme da Sheila, né? Ele gosta muito dela. É engraçado que ele sabe que... De vez em quando se estressa também. Ele não dá muito tempo, não. Eu acho que... Daqui a pouco
É, ele é doido, acho que ele é doido. Cara, deve ser muito bom, muito ele... massa criar um cachorro louco assim, né? Mano, não, não é nada, tu é doido. É. Porque às vezes você tá lá de boa em casa, né? Não, aí porque ele... eu com um cachorro desse eu não me estressava. Eu ia morrer de rir dele. É mesmo, ia é nada, tu é doido. Empurrar ele pra lá e morrer de rir. Oxe, não, pô, do nada ele tá de bem. Aí você vai lá e passa a mão nele e tal, aí você vai comer um negocinho, você esquece, passa a mão nele. Já tá com o diabo nos coelhos, ele já morde você, então é... Macho, ele surta, ele não é normal. O surto dele é do nada, é. Morde, morde, morde mesmo. Tem que botar a luva, como diz, a luva de pedreiro, pra poder ele morder e amaciar. Mas mesmo assim arranca o pedaço. Mesmo assim ele consegue... Hã? Todo mundo ele morde. Todo mundo, velho. Aí a gente comprou mais dois que é pra poder vender as crias, né? Mas eu já tô... Morde os cachorros. E eu tô deixando os cachorros doidos pra ficar doido igual a ele, pra continuar a semente, né? Eu acho que quem prejudicou o comportamento desse cachorro foi você. Foi eu mesmo, fui eu. Fui eu porque acostumei ele assim, com essa doideira, né? De perturbar ele. Não, perturbava ele mesmo. E ela comeu, ia lá na ração, sabe? Até minha cachorra linda deixa doido, né, amor? Todo cachorro. Eu não posso ter cachorro pitbull, eu não posso ter cachorro de raça grande por isso, porque eles me matam, velho. Você faz isso com um porte grande? Faço não, eu tenho medo. Porque não eu sei tem que. Coragem, né? Que é doido. Se tem um porte grande, ele não chega nem perto. Não. É, meu filho. O seu dele não chega perto. Ah, o pai, né? É, a bocada ali é grande. Tem que ser bocada que dê pra pegar, né, um quarto do meu osso, né? Meus ossos. Nada a ver esse cara comigo, do Gorgeiro. Olha aí a conversa dele. Tem, macho. Tem. Se bote um pauzinho branco e bote um negócio aqui que você vai ver. Você já tem um porte físico. Meu irmão. Bote. Eu tô velho mesmo. Tá, cara. Ele é o quê? Um vilão? Não, ele é foda, velho. Ele é tudo. Ele tá destruindo tudo. Eu vou jogar esse troço, amor. Você vai jogar, você vai ficar viciado. Bote alguém no seu lugar. Bote alguém no seu lugar, porque você não vai querer vir trabalhar mais, não, velho. É viciante. Ah. Deus me livre de não trabalhar pra você sentar um menino. Tô dizendo, tô te falando. Você vai querer jogar. Porque tu não tem de filho, eu tenho triplicado. É, não, velho. É sério mesmo. É até bom, né? É bom. O que eu tenho, já estão ficando com as coisas. Tu pensa que as casas que eu tenho é minha? É dele, ó, dela. E já tem casa pra neta, pra ficar minha neta aqui, né? Nem foi o que fiz. Tem que trabalhar dobrado. Bora pro nosso chapéu? Bora. Aqui é o ápice do nosso programa, o chapéu. Sabe como é que funciona o chapéu? Não. Ninguém te ensinou, não? Não. Nem te falaram? Acho que é só botar. Ó, chapéu preto, chapéu branco, tá aqui, né? Maria. Pronto. Deixa pra deixar assim, Paulinho. Até melhor pra deixar. Tá meio doido, né? Ixi, Jesus, né? Eu tô maior do que tu ou porque eu sou maior? Sempre foi, mesmo? Você sempre foi, Kratos. Tá bom assim, Paulo. Seu tá Kratos. Bom, eu vou deixar assim. Tá bom, Kratos. Tá bom, Medusa. Ah, eita, tá igualzinho mesmo. Ó, o chapéu branco significa que você aprova o que vai sair aqui, ó, nesse monitor. Vale, meu senhor. Aparece a foto da pessoa ali, eu pergunto, e aí, Bruno? Você dá chapéu branco? Aí você bota chapéu branco, legal, a pessoa tá... Não, chapéu preto, não, a reprova. Se não, você pode ter mais duas opções, que é a descarga, quando a coisa for muito ruim mesmo. Você não. Polêmica, hein? Não quiser, né? Ah, Lobão, eu gosto da pessoa, mas o comportamento dessa pessoa não é legal, eu acho que merece uma descarga. Aí eu dou a descarga quando você. Ah, pessoa vai ver que merda. Ó, a descarga tá meio coisada, porque a internet tá meio doida, né? Ou então você dá uma gongada. Descarga digital. Ó, uma gongada. Tá bom? Entendi. Gongo é que você não quer comentar, passa. Eu quero um gongo. Show. Você tem 3 créditos de gongo. Você já entendeu como é que funciona? Gongo, descarga, aprova ou não aprova? Vamos fazer o juramento. Estenda sua mão aí. Qual das? Qualquer uma. Show. Essa aqui que eu sou vegano. Você é vegano? Não. O que, que tem a ver com isso aí com você? É, nada a ver, né? Vai, vai. O que, que tem a ver, meu Deus? Sequelas das drogas. Sequela das drogas mesmo. Nunca usei drogas, galera. Estenda a mão aí, você... A bicha tá louca. Estenda a mão. Aí, estende essa mão aqui, que eu sou vegano. E a outra? Não, eu sou vegetariano. Vegano, você jura dizer a verdade? Somente a verdade, nada mais do que a verdade? Absolutamente a verdade? Sobre minha mulher, juro. Sobre minha mulher? O que teve tua mulher? Hoje tem, hein? Meu Deus, tudo é a mulher. Ah, tem que estar lá no meio, né? Rapaz, matou, foi a mulher. Não. Vamos lá, nesse telão, né? Vai matar o Guilherme de Padua, morreu, né, rapaz? Quem? Do nada ele solta uma dessa, macho. É, foi mesmo? Tu não viu, não? Não, que é um... Ah, sim. Opa. E aí as pessoas não entenderam que o pastor Márcio, que era o pastor dele, fala sorrindo direto, né? Ele morreu hoje. Morreu, ele caiu agorinha, ele morreu. Foi mesmo, cara. É porque ele fala sorrindo mesmo, velhinho, pô. Gente boa demais. Ainda bem... A internet é terrível, né?
Acho que ele tá querendo queimar, cara. Vai! Primeiro na tela, Bruno Luiz. Oh, cara. Não, Paulo, é nele. É nele. É nele! É nele! Eita, nossa, eu nunca queimei uma câmera ao vivo, velho. Ah! Aí, aí! Vai. Não! Eu acho que. Ah, não, é porque a gente tem que trocar. Ah, é. Verdade. Programaram pra cá. Que reverso, velho. Que mundo reverso, programaram pra cá. Eu volto. Ou você troca ou não? Mas tem que fazer uma montagem. Bota uma peruca nele, tem peruca aí? É. É porque a sua câmera é aquela e tá lá alinhada. Quer trocar de novo? Ou então, é se virar pra cá, não? É, não, aí você fica lá no quadradinho. O que, que é? Você acha mais fácil? Vem pra cá mesmo, né? É, pra aí mesmo, é o jeito. Fica legal assim. Vai, trocando com o Bruno. Oi, ritmo de festa. Ritmo de festa, rodando. Oi. Devagar. Bom, filho, a casa torna. Cuidado com os microfones. E voltamos às... safadão. Voltamos às trevas. Você tá muito... se parecendo... tá muito ele preto, tá, ele tá crazy. Segue nas quedas, aí. Thriller. Meu Jesus, já acabou. E a galera tá achando que é alguma coisa de terror mesmo. A galera tá achando que é por isso que é irmão. Bruno, ei, Bruno, lá... quanto é que tu cobra assim pra espantar uma casa? Ei, tá doido aqui. Quanto é que você cobra pra espantar uns 5 meninos? Tem casa que é de graça. Tem casa que é... Olha, a menina tá fazendo sinal assim com o celular, acho que... Vai. Não. Vai, Bruno, responde ou baixa? Amigo. Esse aqui, mano, tu é doido, safadão. Branco? Ih, é chapéu branco, velho, chapéu branco. Bota o chapéuzinho na sua cabecinha. Tá doido, você tá doido, eu te amo, velho, safadão. Contrário. Oi, La Fogueira, ia. Sou teu fã. Te amo, pô. Eu acho que eu não devia passar... Cremosinho, mas feio. Deixa que... Olha, até a blusa é igual, que tu é feio, cremosinho. Ah, é tá certo. Não, aqui eu deixo, cara. Deixa também. Cremosinho pra mim é um cara de gente boa. Tem um cara enorme por ele. Vou botar a luz branca em cima de você. Ei, deixa aí. Não dá não, não vai não, ó. Eu acho que foi esse pó que eu botei. É. Cremosinho é branco também? É. Mas... você vai morrer. Tá a cara do Nivaldo Marques. Ah. É, do Nivaldo. Alceu Valença das trevas. Tem cabaré essa noite. Alceu Valença do mal. Ai. Matheus Mondim. Lobo, esse não pode soltar esse homem dentro de uma creche, não. Pelo... Ai. É verdade. Ei, mas eu tô rindo aqui, eu tô sentindo a energia pesada. Mas eu acho que tua mulher casou contigo pra não ter tristeza, mano. Eu nunca vou largar esse homem, Jesus. Porque será, mano? Eu não faço. De tristeza agora, de medo, né? Que a bicha passa e ela tem pesadelo. Ela já acordou assim uma vez de madrugada com um gangue que teve medo, não? Não, ela tem pesadelo, só que quando ela tem, eu não sei se eu acordo ou se eu deixo. Porque se eu acordar é pior, que ela se espanta comigo, tá entendendo? E se eu deixar. É real demais, você tá louco, mano. Aí. Ai, égua. E aqui tá meio. Stefano Oliver. Mano, tá louco, é Stefano ou Stefano? Tá doido, aí. Conheci a minha esposa com esse cabo aí. Ele é de Fortaleza? Tu conhece ele, não? Não, ainda não. Quem foi que botou ainda ele? Ainda não. Mano, ela tu, que tá eu sou louco por esse cara. Quando eu conheci... É o ídolo dela. Eu conheci ele através dela. Então, eu me apaixonei pela voz dele. E ele tem casado hoje. Então, assim, estou aberto pra vocês, Stefano. Tá aberto? O Fábio botou aqui. Lobão, por favor, antes de terminar o programa, bota uma manga na boca dele. Falta só uma manga. Eu vou virar um personagem, hein? Ah, tu tá bala. Siqueira. Ei, não, porque é doido, isso aqui vai ficar, velho. Tá doido, é isso. 100%, Siqueira. O homem da televisão. Acho que sumiu o rosto do homem. Enviado. Com conversa. Papo de hoje, conversando com a entidade. Lobão, eu vou levar ele lá pro Colégio Salomé Baixo, acho que eu fico menino lá, viu? Leve lá pro CAPS, que é melhor. Ei, CAPS. Ei! É verdade. Oi, então pra Universal, a galera vai fazer um milagre em mim, hein? Matheus Fernandes. Deixa, porque o Matheus foi um cabo aqui também me apoiou no começo da carreira, em questão do... Ele me chamou da música, me chamou pro Austin, você lembra, amor? No vídeo lá, foi um cabo gente boa. Matheus Fernandes, tamo junto. Tá doido, deixa, velho. Tá doido, eu vou tirar isso aqui, não, velho. A Eliana me deu a oportunidade. Fui duas vezes pra lá, velho. Duas vezes, você tem ideia disso?
Quantas pessoas não queriam estar lá e eu consegui duas vezes pra latir, velho. Ela é simpática. Aí ela me chamou a terceira, eu falei, me chama mesmo pra passar pano, porque... Ela é simpática? É, mesmo. Tem um coração grande, gostou muito da minha esposa. Maravilhosíssima, né? A galera, ela até inclusive achou que eu era gay. E daí, vamos... Todo mundo achou ela. E se fosse? Besteira. Nada, se fosse, tamo junto. A minha frase é dano que se recebe, olha a posição. Foca nele. Passa o Pix. Tá doido, mano. Aí nesse tempo aí ele tava. Nesse tempo aí, nem essa foto aí com esse caroço de manga aí, tá doido. Ei, sou fã dele, velho. É, tá doido, eu amo demais, cara. Sou muito fã. Caroço de manga, apelido dele, né? Ali o tamanho do homem, o tamanho do doido. Caroço de manga. Doido, é esse. A gente sempre deixa o braço que favorece mais. O Whindersson tenta ser bonito, né, cara? Não, ele tá com tá chidão, ele consegue, ele tá foda. Ele é estiloso, né? Ele tá chegando Paulinha no patamar. Eu não, sei se vai, eu não sei se vai acontecer comigo isso. Porque o pessoal diz que quando a pessoa tá começando a ter dinheiro, a pessoa fica realmente mudando, entende, né? E eu não vi isso aí. Eu tô pensando em fazer umas tatuagens assim no rosto também, do lado dos olhos dele. Eu também pensei, mas eu fico com medo das coisas não der certo e eu tentar arrumar emprego e não consegui. Não, mas não pode impedir o cara de ganhar, de ter um emprego, não. Por conta da estatuto e a dificuldade. Não, dá. Lembre-se dá, que nós estamos dizendo... em um novo governo. Mas dá, mas tem, não tem. Independente do governo, a pessoa não quer, gente. Não trabalha por conta da tatuagem. Tem, mudou, né, amor? Mas tem. Mudou, mudou demais. Eu vi duas policiais federais nesse negócio dos bloqueios aí, que eu pensei que fosse gente do meio lá. Toda tatuadona, dreadzona, uma loura muito louca, meu irmão. Tu tem cara de policial federal? Hã? Tu tem cara. Já foi. Já foi? Fui exonerado. Foi mesmo? Fui Papa Charlie. Foi mesmo? Fui Papa Charlie. Entendi não o que eu disse, não. Então procura saber depois. Anota aí. Rodrigo Faro. Rodrigo Faro, em breve, em nome de Jesus, ele vai ver um vídeo meio estourado. Espero que não seja atropelado no meio da rua. Mas ele vai me levar pro programa dele, é. Porque vem um Patins aí, né? É, sim. Vem um Patins aí, deixa o chapéu demais. É um cara que a gente. Quem não é fã do Rodrigo, né? Quem não lavou o prato assistindo o Rodrigo Faro, né? Quem não lavou cresceu... prato? É, porque minha infância foi essa. Quem não assistiu o Rodrigo Faro, assim, em um momento da vida, né? É um programa que todo mundo quer estar. Ainda mais no tempo de agora, digital influência, que a galera sonha ir pra lá. E até como cantor, né? Vai que em dia. Lobão, cadê os olhos desse entrevistado? Não. Acho que eu vou fazer tá assim. Tá imitando o macaco agora, é isso? É, fica. Fica assim, vai, assim, melhor, melhor. Não, melhor. Vai. É melhor, pronto. Vai, pronto. A estranha, aquela. É estranho, velho. Sarah Morgan, né? Sarah Morgan, acho que é. Marília Mendonça. Oxi. Ele tá parecido a Chumiara, aquele prefeito da Chumiara. A Chumiara, é. Pronto. Deixa eu tirar aqui pra gente ver o pessoal. Não, deixa assim mesmo, você tem que ficar fica lindo. Fica cara, a Marília pra mim é. Pronto. Pra mim, pra muita gente é tudo, né, mano? A Chumiara, oi. Ah, a gente ama a Marília, quem não ama a Marília, né? O cara botou aqui, Lobão, tu tá entrevistando o Zé Pilintra. Quem? Você aqui, Lobão? Tu tá entrevistando o Zé Pilintra. Zé Pilintra, é. Sangue de Jesus. Meu Deus do céu. Rapaz. Anabelle, agora ele tá interpretando a boneca na Felipão. Pele. Felipão. Tetude, vagabundo. Ele é meu padrinho, mano. Aí é meu padrinho, vou até tirar aqui pra ele ver minha cara, olha. Ei, Felipão, eu te amo, velho. Não dá pra ver, não. Te amo. Impossível. Tem que ver como é que tá isso aqui no YouTube. Como entrevistar uma pessoa que passou por outro plano. Está... Ai, Carlinhos Maia. Ah, demais, velho. Só gente que eu deixo chapéu. Mano, eu acho que eu vou embora com esse chapéu aqui. Vai, pode levar. Botando os capulão, agora ficou melhor, o cara ficou show. Ele não. O cara tá muito, muito, muito bom, muito bom. Luciano Huck. Deixo também, como grande apresentador. O homem da venta grande. É um caba. É hoje ou chove muito ou venta grande, viu? Tu teve perto dele. Eu tô rindo, mas o cara dele, eu não sei, não tô rindo. Eu não, isso aqui é ao vivo sem querer, ao vivo tem como aí a gente. Aí tem venta, menino. Aí é o Jag, é o Jag do Tucano. Trocar ele no 3x3 dentro do banho. Ixi, menino. Eita, pesa. Ah, Helder Melo. Helder Melo, um abraço, Helder. Deixa o chapéu aqui pra você. Eu boto minha sogra que eu quero tirar. Tirar o quê? Meu chapéu, eu quero trocar. Bota minha sogra sempre pra ela, hein? Bota a sogra. Minha sogra. Não, cara. Quero jogar o chapéu longe. Um abração pra Maceió, Alagoas, Jailson Silva. Vamos, Helder Melo. Obrigado, Helder, por tudo, viu? Deus te abençoe.
Sheila Pessoa, aí quem eu... é essa gatinha? Ai, cara, essa aí tá bem diferente daqui da realidade, mas é minha esposa, né? É. Nada a ver. Não, tá. Normal, nada pô. A ver com essa dele, né? Aí é minha mulher, cara. Aí é minha vida. Aí é tudo pra mim, mano. Essa mulher teve doente esses dias aí. Quase que eu morro do coração. Quase que eu choro, né? Mas essa mulher te deixar de estar lascado. E trabalhar sem ela também. Tô lascado. Porque o que tem de dívida que ela deixou e eu tenho que... eu não sei pra onde é que vai. Mas assim, sem ela não funciona, entendeu? Sem ela nada pra mim dá certo. Eu sou o que eu sou hoje por ela. Por causa amém. Dela. Amém. Eu dei descarga na sua mãe. Mãe, sua mãe. Alô, é porque tia ele Celeste. Tia Celeste, oi. Responde ou passa. Aí, cara, aí é pra chorar, né, mano? Aí você bateu um print aí que... Aí minha tia, né? Minha tia me criou. A tia pra mim foi tudo pra mim. A tia, mãe, tia tá mãe, viva né? ainda? Tá. Eu quero até ver ela de novo. Tem que até ligar pra ela. Me ajudou demais. Assim, é uma pessoa boa, sabe? Me deu boas... Como é que eu posso dizer? Referências, né? Hoje eu tenho um chique meu de casa, tudo dela. O pessoal fala de negócio de apagar luz, tudo coisa boa, de economia, sabe? Tudo bem ajeitadinho, tudo por conta dela. Obrigado, viu, tia? É uma senhora, viu? É isso. Paçoca! Paçoca, oi! Olha essa miséria! Esse aí! Essa foto aí ele tem, ele tá um amor, viu? Você devia voltar na documentação. Tá bem comportadinho essa foto aí. Eu não, essa foto aí eu passo o chapéu. Mas se fosse outra dele querendo morder, não, deixava, né? Então aí o cara que me ajudou a na vida, né? Uma inspiração, né? Ai, Jesus. Agora com essa foto aí, tu vai falar merda de mim? Se tu falar, tu vai morrer. E ele é zoiudo, né? É nada. É porque ela deve ter feito o Photoshop aí, que tem uma foto dele que tá com o xenon, que dá o reflexo do... Ele tem um xenonzão. Tu é doido, meu filho. Ele tem. Opa, esse cachorro tem 5 anos mesmo, tem? 5 anos. E que duro, viu, meu filho? Que duro. Você tá louco, é? Volta, meditar. Baixou o miarão aí. Paçoca branco? Hã? Branco, paçoca? Branco. Aí é 100%. Ela só pegou gente boa. Já foi! Ah! Que peninha! Acabou. Que delícia, hein? Vou ajeitar essas câmeras, esse obturador, macho. Que negócio de obturador chato danado. E o do meio também, viu? Bota no meio pra me ver aí, ó. No meio tá. Né? Voltei. Acho que é melhor botar a cara mesmo, né? Tá o cabelo na frente, né? Não, mas amanhã a gente vai ajeitar aqui. O Jorginho já tá vendo aqui, o Jorginho já sabe o que é. Já? Viu? Já. Mas deixar assim, abertão. Ficou melhor, né? Mas tem que ter que dar uma crivada nele. A dancinha não sai, né, cara? Não tem. Mano, eu tô com medo do... Mas a gente também. Vai preparar, a gente vai preparar pra vocês. Não vou deixar passar, não. Eu sei que ele vai me chamar de novo. Com certeza. Porque também tem muitos assuntos pra abordar. Uhum. E eu também tenho umas perguntas pra fazer pra ele também. Então Sim. A gente faz um bate-bola. E aí eu vou ver uma busca com direito autoral liberado, né? Pra gente poder soltar aqui. Até porque, gente, a gente quer que a live vá atingir mais público, né? Pelo amor de Deus. E que não caia por conta de direitos autorais de música da gente, né? Gravado, né? E acontece mesmo. Por mais que tenha tudo dentro da lei direitinho, né? O robozinho vai lá e diz, não, tá errado, né? Acontece. Mas... Deixa eu mandar um abraço pro Meiota, assim, eu cortei você, me perdoa. Nada, é só você, eu sei o que você fazia. É não, né? É não, gente. Seu flash tá ligado ainda aí, viu? Eu só... Ah, vou estar Javel Preto? Javel Preto! Ah. Ai, chapéuzinho preto. Gostei, viu? Aí. Muito show, viu? Caiu aqui. Mas nem tá doido. Bota o branco aí pra gente terminar. Bota o branco aí. Eu gosto de chapéu porque eu não tenho cabelo, aí eu faço rabissaca, ó. É legal. O Meiota, o diplomado, direto de Arapiraca, Alagoas, tá curtindo a gente também. Né? Então o quê? Tá mesmo, não sei já. Volta aí. Pra dar o close, ai, pra ficar melhor. Esse cara é massa demais, Lobão Antônio, Patrício. Foi muito bom o programa. Tô rindo aqui, cara. Que terapia esse cara, realmente. Bruno é essa mistura de alegria, de simpatia, de realidade, né? Bruno é surreal, na verdade, né? E quem convive com ele, as pessoas que convivem com ele, que falam que, assim, o dia todo ele é essa alegria, não muda essa temperatura nunca, né? E é porque não bebe. Não usa drogas. Só sequelas. Não usa mais. Não. Eu usava demais. De jeito nenhum. Era de manhã tarde. Tá doido, cara. Sim, pois não. Então, assim... Foi, né? Gostei de lembrar. Não é não.
Irmão, eu tô baqueado, mãe, a gente fez essa aqui, mano. A galera ainda acha que eu tô na ativa, pô. A galera ainda acha que eu tô usando até o fim dos tempos. Não tem nem visto estar com o cara drogado, mas... Vou falar a verdade, tá com cara drogado demais. Bruno, faz uma cara de craque, craqueada, tá de craqueada. Tá com cara de cracudo, mano, pelo amor de Deus. O que é isso, mano? Ave Maria. Nossa. Ele tá tendo um ataque, é normal, meu. Mas... Ele tem um tique, tem um tique, Lobão. Ele tem algum toque, ele tem algum toque. Esse homem não é normal, não. Mas esse cara não é normal, não, Lobão. Passou. Acabou o programa, já saiu do ar, Eu ia sair daqui assim, se ele falasse. Bom, já saiu do ar. Você gosta dessa blusa de panterinha, não gosta? É bom dar uma mudada, né? Eu gosto de um estilo bem... Por que você pegou nos peitos? Hã? Porque eu pego assim, eu aprendi a pegar assim, ó. Não pego assim, né? Dá o efeito do negócio da buclina? A buclina é buclina, é. Só não mostra aqui, senão lá de ficou cara, assim com as pitucas, assim, bem bonitinho, cai não. Mostra ou não mostra? Veja nos comentários. Nunca mostrou. Não, já sim, mas é porque tem gente que não viu, né? Então pronto, mostra, vai mostrar. Até não vai a cores. Bruno é. Luiz. Foi? Então não baca não. Nem um biquinho? É porque confundiu, achando que é... Achando que é outra coisa, né? Achando que é mulher. Eita, já vem esse diabo derrubar isso aí, mas não é homem, não. É não, sabe por quê? Porque você tem um cabelo grande, seu rosto é afilado, né? E quando ele não tá fazendo marmotagem, ele tem um rosto afilado, parece mulher mesmo. É mesmo? Claro. A moreninha é bem gostosinha. Calcinha preta. Olha, a morena, olha aí. Parece os cantores de forró. Aí tá uma foto só pesado, menino. Tem nada. Né? Muito bem, achei ele entende dos algoritmos, é mesmo. Entende. Nem no Olifão me aceitaram. Foi? Tu tem uma alifância? Eu tinha tentei fazer a conta, que eu via ganhando maior dinheiro, né? Eu disse, não, vou tentar ganhar de tudo que é canto, menino. Eu mandei a foto só do rosto, ó. Tu é doido, é? Pintou o cabelão, botou o cabelão, jogou o cabelão. Não aceitamos animais, né? Doido, né? Ai. Isso aqui, eu pagava, eu pego essa aí. Quem é? Vou chegar no comentário aqui e pagar pra ver o olifante do cachorrão. Gente, um grande abraço. Muito obrigado, Bruno Luiz, mais uma vez. Abraço. Obrigado. Amanhã tem Vansova, viu? Vansova. Né? Vansova. Grande cantor do forró das antigas. Tá voltando. Teve na Mulher com Sem Vergonha. Teve com Edson, no Limão com Mel também. Teve uma trajetória em tantas bandas aí que conhece a história do forró e vai fazer grandes revelações amanhã e tá voltando. Vai ser uma honra receber o Vansova. Ou Vansova aqui comigo, que é um dos mais expressivos cantores de forró que nós temos. Tá voltando às atividades, né? José Anderson disse: se o Bruno fosse uma mulher, Lobão, pensa numa mulher feia da peste, Marco. Mas eu comia. Cheia de quebrante. Ixi, aqui é completo. Olha, chumiarei de novo, hein? Chumiarei, comprou aí. Vamos terminando aqui o programa com Chumiara. Isso. Eu sei que não conhecia. Né? Chumiara, obrigado, Bruno. Meu filho. Fala com os teus fãs aí, agradeço. Ah, galera, obrigado, Sheilinha, viu? Obrigado, Perdão, obrigado. É porque eu botei uma maquiagem. Custou, mas você veio, né? Desde o ano passado que a gente veio atrás de vocês, né? É sério mesmo? É mesmo? É. Você tava em Manaus, pô. A Sheila foi honesta comigo. Globo voltou pra Manaus. É, não, mas ela faz computador, não me diz, não. É pra isso que o empresário serve, pra botar perturbação na cabeça do artista. Ela respondeu. Isso vai dar certo, foi. Mas você não tinha agenda. Você tinha ido pra Manaus, passar uma temporada em Manaus. Aí depois eu procurei, você tava com uma agenda forte, pesada também. A data parece que tinha, eu não tinha aqui, tava fechada. Aí esperou a Paulinha, bateu com ela. Gente, que bom, viu? Que bom, amém. Obrigado. Né? Aproveitei porque você vai viajar de novo. Que bom, a porta tava aberta ainda, né? Tá sempre aberta. Obrigado, desculpe a demora, me perdoe. O programa aqui é seu, irmão. E galera que acompanha sempre a gente. Sempre seu, viu? Obrigado pelo carinho, vocês que entraram na live, que acompanharam, que assistiram, participaram. Ainda tem 468 pessoas. Rapaz, tá segurar essa galera, vou te contar, viu? Ainda vamos ver se eu faço uma muganga aqui. Tivemos quase 400 likes até agora. Foi mesmo? Foi bom. Ainda tem mais quando ficar o post, né? Porque muito não fica o teu post ainda. Não, fica depois. Não, depois tu me manda o link que eu vou jogar também lá, viu? Aí tu me manda. Tu pede pra ela cortar e mandar ele pra mim inteiro direitinho, pra poder também fazer direitinho. Ei, pede ela que é de graça aqui. Ela tem um aparelho aqui que faz melhor. O menino lá faz no aparelho lá do Edal LX. É. Lá é melhor conhecer as manhas. É mesmo? Paulinha cobra por fora. R$100. Fica na benção ainda. É, meu filho, é isso aí. Mais um vai pra rua, hein? Mais um que é pra rua. Tu viu? Eu pedi um refrigerante a ela, 2,50, ela disse que foi 4. Foi mesmo, é porque ela tá descida.
R$8 R$8 é meme. Quer levar ela pra tu? Depende. Olha, voltando aqui. É só doido, não. Quer nem morrer, não. Não, não. Oh, yeah. Mas você é boa no que faz, viu? Tirando aquela parte lá do filme. Não. Galera, voltando aqui pra agradecer a vocês. Desculpa estar aqui escurinho pra mim. É porque eu também passei um pó. Não, não é culpa de vocês, não. Não, gente. Não. É porque às vezes nem a câmera tá acostumada com o que vai ver. Vocês já viram um negócio desse? A câmera não se adaptar ao ser humano é um negócio diferente, tá entendendo? Você quer terminar o programa aqui do meu lado? Não, tá ótimo assim. É porque foi o pó que eu botei mesmo. Porque isso aqui. Vem pra cá, vem. Não, foi o pó que eu tô vendo aqui. O contraste é outro. Foi o pó que eu botei mesmo. Ah, não foi o pó pra hoje também. Tem isso, né? Não, é a câmera. Que tá com obturador. Não, mas tá bom aqui. Olha, obrigado pra vocês que falaram com a gente aí. Beijo no coração, tá? Não esquece de deixar o like, tá bom? Se inscrever também, se inscrevam também, que é importante. Não é só deixar o like, né? Ninguém vive só de like, né? Nem só de like, dizia um filósofo. Nem só de like. Spend your place with your lies. Nem só de like viverá o homem. Essa aqui é a outra, né? Teu dedo tá quebrado. Eu quebrou o dedo, ele sabe, né? Tá quebrado uma lente. Como é a música? Quem foi que ele falou? Da minha, né? Highlight and Hoover. Tá quebrada a lente de cá. Tanto quebrante que tu botou, mano. Oxi. Quebrou a lente, eu fiquei aqui escuro. Não, não sou botar minha banana na boca e frescura. Muita informação. José Anderson se inscreveu, muito obrigado a todos que se inscreveram também. Aparece aí quando se inscreve? Ele falou aqui agora. Ah, tá bom. E se ele falou em se inscrever? Ele disse, eu me inscrevi logo. Ah, entendi. Então, Foi. Bicha mentirosa. Tu se inscreve em canal de ninguém. Se inscreveu mesmo? Média. Pois olha, galera, gratidão. E antes de você encerrar, você diga, dê um espaço aí pra gente fazer uma parte, fazer a dancinha, nós dois. Eu não sei dançar, não. Você vai dar um você jeito agora. Você e o Silvio, olha lá. Bora, não, bora também, não. É ele. Não, não venha, não. Não, eu tenho 50 anos. Que conversa é essa? Agora tu vem dizer que é testemunho. Vai os três. Eu não sei dançar. Só, não, então, gente. Precisa... Eu vou ficar aqui só no bate. Não, nada, negócio de bater aqui, não. Nada. Negócio de bater, não. Do nada, eu apareço. Bora. Olha, o corredor vem, ó. Vem. Bora. Bora fazer, a galera merece. Vem, a galera deu like. Boiola, a galera deu like, a galera fez. Entendeu? Ritmo de festa, Silvio Boiola. Venha. Lindo, mano. Vem. Deixa eu ver como é que vai ser aí o processo. Gostei. Vou mostrar o abdômen pro povo. Mostra o abdômen. Ainda tem isso, é? Vixe. You and I. Look is my cry. Tá doido, mano. Engraçado que ele só tem os dois de cima, os bíceps. E aqui tá começando, é. Ele tá em processo de amadurecimento, hein? Ele tá... Só vê os começos. Até começou agora, já consigo, né? Um, dois. Aí semana que vem é mais... Com certeza não sou melhor do que os seus, né? Que são vários. Ei, não, aqui na casa aqui vai ter um. Não pode. Aqui é definido, pô. Ah, sim, aí é verdade. Essa parte aqui é de homem. É. New in my sea. É só amarrar aqui. To new in my sea. Agora daqui pra cima pode jogar fora. Não. Vai não? Daqui um dia vai estar bom assim. Vai. Vai, já foi. Galera, obrigado. Isso aí, pra mim, vai fazer dança. Bora fazer junto? Eu não sei. Depois você cante aí que eu danço. Eu canto, vai, pronto. É o ragatanga, Cuidado com os microfones. Não, pra trás, pra trás. Aqui? Lá, em qualquer lugar, tá bom. Tá bom? Tá. Aqui tá bom? Tá. Quem é o que tá rindo? A tela. Aí, nossa senhora, quantos colegas, hein? 80. É, não, vai ser. Olha, vai ser dele. É 80. É 80. 80 polegadas, mano. Bicho, é, sim. Oxe, nunca mais. É de 80, mano. É de 80, com certeza. É? É. Certeza. E agora, sem mais delongas, vem pra cá em ritmo dançante, Bruno Luiz. Oi! Cuidado pra não quebrar a cadeira do YouTube, cadeira do Guilherme. Tá rico, dá outra, aí. Aqui. Deixa eu me achar pra ele. Deixa a TV aí, meu Deus, vai. Vai. Ai, se eu vou quebrar alguma coisa, porra. Do nada aparece na rolada. Canta aí, vai. De nada apareço na rolada. Sozinho. De nada apareço na rolada. Quebra! Meu. Joga! Galera, se joga, joga assim. Bundinho. Aí ele fez a chuva, Fez a chuva. Meu Deus! Ela vem, Tchau, gente. Tchau. Oi, tchau.
Sei lá.